Eu levo meu sonho no pé, eu chego aonde eu quiser. O moleque só quer jogar bola. Olha pra mim, eu sou jogador. Sempre com fé na vitória. Ninguém vai poder duvidar do que a gente sonhou. Olha pra mim, eu sou jogador. Volto pra minha memória. E pode avisar lá em casa, a copinha chegou. A Copinha na Cazé TV é um oferecimento. Tá falando da Elite. Na Estrela Bet, o brilho não para. Agora com um site novo. Estrela Bet, jogou, brilhou. E aí, você sabia que a Estrela Bet foi eleita a melhor do Brasil? E aqui, mano, o brilho não para. Agora com um site novo. Muito mais fácil de usar, né? Seus esportes favoritos, os melhores jogos e muito mais emoção. As odds, mano, estão incríveis. E o atendimento aqui funciona de verdade. E detalhe, tá? O site aqui não trava, não. O saque aqui é rapidão, pai, sem enrolação. Na Estrela Bet, o brilho não para. Estrela Bet, jogou, brilhou. Fala, meus consagrados, bem-vindos à Cazé TV. Imagens aí do Estádio Municipal Prefeito José Liberati, em Osasco, região metropolitana de São Paulo. Daqui a pouquinho tem esse jogão aí, hein? Flamengo e Aster Itaquá. O Aster aí, caçulinha da Copinha Sicredi 2024. O Flamengo, 4 vezes campeão. Uma das duas equipes avança para as semifinais da competição. A outra, óbvio, vai dar adeus. Flamengo até aqui com 100% de aproveitamento na Copinha. Do outro lado, um Aster também, que está invicto na competição e eliminou o atual bicampeão, eliminou o Palmeiras aí nesse mata-mata da Copinha. Expectativa de um grande jogo, por isso que a gente conta com a sua parceria para compartilhar o nosso link de transmissão aqui e deixar aquele like maroto também. É sempre bom te receber na Cazé TV. Venho muito bem acompanhado. Deixa eu apresentar primeiro o Luiz Fernando. Primeira vez que eu estou aqui com o Luiz Fernando nessa bancada bonita da Cazé TV. Tudo bem, Luiz Fernando? Como é que está a tua expectativa para esse Flamengo e Aster? O Flamengo tenta aí o seu 5º título. E o Aster é uma das grandes sensações da atual temporada da Copinha, né? Primeiramente, muito boa noite, né? Todos os colegas, produção, todo mundo que aqui faz acontecer, né? A Cazé TV e as transmissões. Estamos falando do único carioca na Copinha, né? Então, assim, o Flamengo já pode se agarrar pelo menos disso. Não sei se o Flamengo e o Rio de Janeiro é muito forte, né? Porque tem muita rivalidade do Rio de Janeiro. Mas é um jogo que nós estamos falando de uma das grandes bases do futebol brasileiro. A gente vai falar durante a transmissão que mudou, né? Tá com um time diferente nas últimas rodadas, nas últimas fases, na verdade, da Copinha. Mas hoje, com certeza, vai ser mais aquele jogo para a nação flamenguista ficar de olho nos jovens que podem ir estourar ou não nesse ano no Flamengo, né? Torcedor rubro-negro já tá de olho aqui. E o Aster é uma equipe jovem. É de um projeto que começou em 2018, né? Mas o Aster Itaquá está com menos de um ano aí, desde a sua fundação. Marcos Carvalho, Marquinhos de Urucânia, como é conhecido também. Tudo bem, Marquinhos? Pô, prazer estar aqui contigo de novo. Terceira nossa aqui na Copinha, né? Como é que tá a tua expectativa para esse jogo de daqui a pouco? Cara, então, primeiro, boa tarde aí. Mamute, Luiz, toda a galera. É tarde ou noite? Eu fico perdido com o negócio de 18 horas. É tarde ou noite? Quando eu cheguei aqui, bota aí no chat também, que eu fico bem perdido. Exatamente. Cheguei aqui, era dia ainda. É boa tarde ou noite. Para quem estiver vendo de tarde, boa tarde. Quem estiver vendo de noite, boa noite. Prazer estar com vocês aqui. E assim, o que eu espero desse confronto hoje é que ele faça jus ao lema da cidade de Osasco, da sede, que é a cidade de trabalho. Quem quiser ganhar hoje vai ter que trabalhar e vai ter que trabalhar firme. Né? A gente tem o Aster Itaquá, que talvez muitos dos nossos espectadores estejam falando assim, pô, mas quem é Aster Itaquá? Que time é esse? Simplesmente o time que vem derrubando todo mundo pela Copinha, foi líder num grupo onde tinha o Sport, né? Despachou o Palmeiras, atual bicampeão da Copinha, um dos melhores times dessa Copinha, a nível assim, de rendimento, né? Da gente ver o jogo jogado. Palmeiras joga muito bem, tem um time muito bom. O Aster foi lá e despachou. E é um time que também está pronto para viver emoções até o final. E a gente tem esse Flamengo, que está criando uma casca, está criando um caráter muito, muito legal, né? É um time que já entendeu a filosofia, a mentalidade vencedora que reina na base do Flamengo, né? O Flamengo tem uma base muito vencedora, 40 e tantos títulos no ano passado, vai buscar esse ano de novo, tem condições para isso, porque já tem um trabalho de base
de longa data. Então, o que eu espero é isso. Quem quiser ganhar hoje vai ter que trabalhar bastante. Ó, eu tô contando com vocês participando aí também no nosso chat. Galera já fazendo trabalho de aquecimento ali. Já lembro dos meus tempos áureos também. A gente está acompanhando, tô olhando ali nossa TV de monitoração. Ó, deixa eu fazer aquele convite maroto, né? O canal do Cazé, aqui da Cazé TV, já passa de 500 mil de pessoas no WhatsApp. Então, para você ficar por dentro de tudo que acontece na Cazé TV, é só apontar a sua câmera pro QR Code que tá aí na tela. Vai ficar por dentro de todas as novidades, conteúdos exclusivos, né? Em tempo real. Então, tu não vai dar bobeira, não vai ficar de bigode aí. Então, vem fazer parte do canal da Cazé TV no WhatsApp. Se tá acompanhando pelo telefone, obviamente, não dá para mirar pro QR Code, né? Mas tu vai lá, procura o canal no WhatsApp, tu vai achar facinho. E aí, cara, todas as novidades, tudo que envolve a Cazé TV, você vai ficar sabendo em primeira mão. Inclusive, né, a gente sabe que está chegando aí as Olimpíadas de Inverno da Juventude. Verdade. 8 modalidades, 17 brasileiros aí nos representando. E a galera vai conferir tudo aqui na Cazé TV também. Yara, rapaz, que saudade da Yara. Tudo bem, Yara? Boa noite, boa tarde, não sei. Rapaz, a Yara tá com a pipa ali nas mãos. Aprendendo a soltar pipa. Boa tarde, boa noite aí pra vocês, porque a Copinha é aquele futebol raiz. Então, na hora que eu cheguei aqui, já fui presenteada com uma pipa. Confesso que eu tô meio enrolada aqui, até o final eles falaram, depois da partida a gente ensina como que solta essa pipa. Então, o estádio tá ficando cheio. Não iam liberar um setor aqui, já tô vendo a movimentação que vai ser liberado. Então, ó, tá rolando o aquecimento, as equipes ali em campo. E aí eu vou virar pra mostrar a torcida que a gente tem que dar moral pro torcedor raiz que tá aqui, ó. Aqui, ó, a galera que veio acompanhar, porque 15 ônibus saíram de Itaquá, mais um trem para essa torcida chegar até aqui e fazer a torcida do Aster. Olha esse personagem. Vem aqui, meu amigo. Que peruca é essa? Que peruca é essa? Casimiro, manda um abraço pro Casimiro. Fala que eu assisti ele ontem. Ele é muito da hora. Eu sou o jogador mais caro do Aster, viu? Eu sou o jogador mais caro do Aster. Eu tô aqui para torcer e vamos levar aqui dentro de 2-1. Vamos ganhar esse título. Qual que é seu salário? Hã? Seu salário no Aster? Quanto você recebe por mês? Eu sou o torcedor mais animado que tem o jogador mais caro do Aster. Mas jogador, quanto que custa seu salário? Como é que é? Meu salário tá mais de 1 milhão de reais por mês. Um milhão? Mais que Cristiano Ronaldo, Messi? Cristiano, isso é o mais caro do Aster. Essa coroa é tudo ouro mesmo aí? Ouro, tudo ouro, tudo ouro. Fala, mostra pra gente esse ouro aí. Aqui, ó, é verdadeiro, é verdadeiro. Aqui, ó, não tem nada falsificado, aqui é tudo verdadeiro. Nada? E essa bola aí, você trouxe? Você vai jogar também? Aqui, ó, essa bola é a estrela que nós carregamos, é o nosso símbolo de Itaquá. A Aster tá representando o que nós não tinha no esporte, agora a estrela vai representar aqui. Aster, vamos junto! Deixa eu ver esse óculos aí, deixa eu ver se vai ser qual óculos tá bonito. Me empresta seu óculos aí, deixa eu ver se tá bonito. Deixa eu ver esse óculos aí, me empresta o óculos. Deixa eu ver o óculos, deixa eu ver. Ô, gente, eu tô achando que não dá pra enxergar nada. Não dá pra enxergar nada com isso aqui. Ó, você não vai conseguir ver o jogo assim, não. Vou deixar a torcida mandar o recado, vai, vai. Volta aí com vocês. Torcida do Aster animadíssima ali no José Liberati, hein? Ah, pau, amigo, você viu que ele falou que é o torcedor e jogador mais caro do Aster de Itaquá. Mas o que eu achei mais legal, ele falar que agora a cidade tem um time pra torcer, né? E vamos meter o Raul Gil aqui. Fala o nome da cidade pra gente, Marquinhos. Itaquaquecetuba. Itaquaquecetuba. Pô, deu certo, hein? Luiz Fernando. Itaquaquecetuba. Ó, então deu certo. Vamos trazer os resultados aqui, até aqui do Aster na Copinha, porque o Aster, ele está invicto na competição. Só empatou com o Sport, depois venceu todo mundo. Ó, a gente está vendo ali, venceu o Santo André por 1-0. O Cruzeiro, que é o de Alagoas, né, goleou por 4-0. O Mbappé da Shopee. Ó, é mesmo? Exatamente, é o Mbappé da Shopee, que é o jogador do Cruzeiro de Alagoas. Olha só, rapaz. Ó, e teve um empate com o Sport, foi o único jogo, né, que o Aster não venceu, depois bateu o Palmeiras, bateu o Atlético de Guaratinguetá também. É, mais um ali, o Oeste, né? Eu tinha esquecido o Oeste, venceu o Oeste por 1-0. É uma equipe que marca muito bem esse Aster, cara. Sim. É, o Flamengo vai ter um trabalhozinho hoje, porque é uma equipe enjoada. Segunda melhor defesa, se a gente colocar aí na competição, né? Curitiba e Cruzeiro estão empatados. É um time que se defende muito bem, né? Tomou 2 gols na competição. Marca poucos, né? Mas, enfim, tem uma artilharia mais dividida. Depois a gente pode falar um pouquinho mais disso. Mas, assim, realmente, a parte defensiva do Aster é um destaque muito grande. Pode ser uma dificuldade para o Flamengo, né? O Flamengo, por exemplo, não está sendo um daqueles times que tem ganhado de goleadas na Copinha. Não tem sido assim.
né? E vai encontrar uma defesa muito difícil de furar hoje também. Aí o Washington também não tem ganhado de goleada. Vimos ali 1-0, 2-1 também. Então, né? um jogo promete hoje. Isso aí. Bora trazer a campanha do Flamengo até aqui. O Flamengo venceu todos os jogos na Copinha, ó. Você tá vendo ali, o Flamengo venceu o São José, venceu o São Bento, o Audax, o Náutico, aí já na fase de mata-mata, né? O Flamengo venceu, depois São José de novo, se enfrentaram. E nas oitavas de final fizemos esse jogo, né, Marquinhos? Bateu o Botafogo de Ribeirão Preto fazendo um gol lá no apagar das luzes, quase aos 52 minutos, né, do segundo tempo, com o Felipe Lima fazendo o gol da classificação do Flamengo. Agora, Luiz Fernando, é um Flamengo que vem com 100% de aproveitamento, uma equipe que tem 4 títulos na competição, perdeu, né, uma parte dos seus jogadores para a equipe profissional, que vai disputar o Carioca, mas é sempre uma base muito forte, né? Exatamente, né? E aí, assim, acho que essa campanha híbrida, digamos assim, dos dois elencos, né? 3 elencos, na verdade, já, se a gente for contar a copinha que o Flamengo começou e a copinha que o Flamengo vai terminar, independente de quando termine com o título ou não, demonstra a capacidade, nos últimos anos, do Flamengo conseguir formar bons atletas, né? Em alto nível, porque durante a transmissão a gente vai falar, alguns jogadores, por exemplo, começaram a competição, como o Lohan, por exemplo, um desses craques da base do Flamengo, né, que já foram integrados agora ao profissional, para o Carioca, mas, por outro lado, é a chance de outros atletas, né, da mesma geração ali, ganharem a chance na Copinha em fase mata-mata. E o que a gente tem visto é que a qualidade, assim, e a competitividade não tem caído, né, o que mostra que tem um projeto, porque quando troca basicamente quase todo um elenco no meio de uma competição e a competitividade permanece e a qualidade permanece, é porque tem um projeto e quem cuida ali do futebol do Flamengo sabia muito bem que esses garotos tinham a capacidade de lidar com essa pressão, porque tem qualidade. Então, assim, o Flamengo é o mundo, né? Já diria a nação flamenguista. Então, assim, hoje é até ver algumas histórias bem interessantes, inclusive do artilheiro do Flamengo, depois a gente vai contar, que tem uma novela já começando também, que é o artilheiro da Copinha também. Então, tem algumas novelas já nesse novo elenco do Flamengo durante a Copinha e dessas histórias que vão surgindo. Ó, vamos fazer o seguinte, fazer aquele convite pra galera, porque no final de semana o Campeonato Paulista, o Paulistão, vai desembarcar na Cazé TV, já começando amanhã, Botafogo de Ribeirão e Santos, às 5 da tarde, narração da fera braba Luiz Felipe Freitas, você vai conferir aqui com a gente na Cazé TV, e domingo tem mais, hein, dobradinha do Paulistão no final de semana, ó, Novo Horizontino, semifinalista da Copinha, né, vai pegar o Corinthians, mas vai pegar o Palmeiras aí no Paulistão, às 3 da tarde começa a transmissão aqui na Cazé TV, então Paulistão, você já sabe, é aqui na Cazé TV, amanhã com o Botafogo de Ribeirão e Santos, 5 da tarde, e domingo teremos aí Novo Horizontino e Palmeiras, você confere aqui com a gente também na Cazé TV. Vamos fazer o seguinte, ir para um intervalo rapidinho e daqui a pouquinho a gente volta com muito mais na Copinha Sicredi 2024 para você, hein? Segura aí que a gente já volta. A Copinha na Cazé TV é um oferecimento. Tá falando da elite. Na Estrela Bet, o brilho não para. Agora com um site novo. Estrela Bet, jogou, brilhou. E aí, você sabia que a Estrela Bet foi eleita a melhor do Brasil? E aqui, mano, o brilho não para. Agora com um site novo. Muito mais fácil de usar, né? Seus esportes favoritos, os melhores jogos e muito mais emoção. As odds, mano, estão incríveis. E o atendimento aqui funciona de verdade. E detalhe, tá? O site aqui não trava, não. O saque aqui é rapidão, pai, sem enrolação. Na Estrela Bet, o brilho não para. Estrela Bet, jogou, brilhou. Estamos de volta por aqui para continuar falando de Copinha, continuar falando de Aster e Flamengo. O Aster, que eliminou o atual bicampeão da competição. A gente pode falar que é a maior zebra até aqui da Copinha, né, Marcos? Eu concordo, assim. A gente colocava aqui, a gente transmitia um dos jogos do Palmeiras aqui, e a gente colocava o Palmeiras como favorito para ganhar o título, para ser o primeiro tricampeão da Copinha, né? Muitos foram bicampeões, mas ninguém nunca conseguiu ser tri, assim, né, seguido. E a gente entendia que o Palmeiras tinha essa condição de fazer isso. Ah, o Aster saiu na frente, o Sport tinha saído na frente também na fase anterior, o Palmeiras tinha condição de virar e tal, mas não, o Aster segurou a onda. E é assim, eu acho que a gente não pode já entrar, o Flamengo entra como favorito hoje por toda a sua história, o Flamengo,
Né? A gente não está falando de qualquer time, é o Flamengo. E dentro da competição também, né? O Flamengo é tetracampeão nessa competição. Agora, no jogo jogado, é bom a gente ficar de olho. Né? O Flamengo é favorito por todo o seu histórico e tal, mas o Aster já provou que não dá para menosprezar, não dá para achar que vai ser fácil passar pelo time. Óbvio, futebol é futebol. Pode acontecer o Flamengo meter 4-0, mas assim, a expectativa, né, de quem está acompanhando aí a Copinha não é que o Aster vai fazer um jogo fácil hoje. Né? Acho que vai ser um jogo muito disputado, muito pegado. E essa eliminação, né, que o Aster impôs ao Palmeiras prova isso. Inclusive, daqui a pouquinho vou trazer odds aqui desse jogo, né? O Flamengo nas odds ele é muito favorito, sim, né? Com o Aster passando de 5 nas odds e o Flamengo com 1,46, se eu não me engano. É bem por aí, perto do que o Marquinhos falou, você acha que esse favoritismo do Flamengo diminui para esse jogo de hoje ou você vai com as odds, né? Com o Flamengo muito favorito para esse jogo? Olha, eu acho que o Flamengo não é muito favorito, o Flamengo é favorito, eu acho que até respeitando a última vitória do Aster, né? Venceu um Palmeiras que não estava 19 vitórias seguidas, 22 jogos invictos sem perder na base, né? Essa geração da Copinha venceu, né? Gol no finalzinho e etc. É um time muito consistente. Claro, o Flamengo tem uma responsabilidade de vencer pela tradição na base, enfim, por uma boa campanha, mas se a gente for olhar, como o Marcos falou, assim, a campanha dos dois elencos, tende a ser um jogo bastante parelho, né? Ainda mais que o Flamengo, por mais que tenha mudado aí o elenco, né, dos jogadores que foram pro Carioca e tal, a gente tem aí, ó, essa imagem é perfeita, porque mostra a cidade abraçando o clube. E isso vai ser importante pro jogo de hoje. Aí um grande show da torcida do Aster Itaquá, né? Quem tem uma camisa azul, algum detalhe azul lá no guarda-roupa, vestiu e foi fazer parte das arquibancadas ali para torcer para essa nova equipe com menos de um ano, né? O Aster Itaquá representando Itaquaquecetuba. E agora há pouco vimos ali os torcedores do Flamengo também. Torcedor do Flamengo vai chegando. A gente vai voltar lá no gramado com a Yara Fantoni. Tudo bem, Yara? Tudo bem, a torcida de Itaquá, né, de Itaquaquecetuba, aprendi a falar, tá vendo? Eu tô boa, fiquei escutando tudo que vocês estavam falando aqui. Tá chegando pro lado de lá, e aí liberaram esse setor aqui, atrás do banco de reservas também, porque a torcida foi maior do que o esperado. Então, ó, vou pedir pra girar aqui, ó, a torcida de Itaquá chegou ali fazendo bonito. Então, onde tem um pontinho azul, é essa galera que quer fazer festa aqui hoje. Do outro lado do estádio ali, ó, é a torcida do Flamengo, setor do time carioca. Então, ó, a torcida tá chegando ali, tá mais quietinha, sentadinha e tudo mais. E ali atrás do gol também tem mais espaço pra torcida do Flamengo. Inclusive no jogo, né, crianças da escola do Flamengo estão acompanhando os jogadores na entrada. O Felipe Bryan, que vai retornar à lateral na partida de hoje, não estava no último confronto. E pelo lado do Aster tem o Capiva e o Emanuel de volta. E o treinador falou: o nosso diferencial hoje é estar com força máxima. Eu ainda brinquei e falei: olha aqui, vocês ficaram conhecidos como o clube que eliminou o Palmeiras. Vai ficar conhecido como aquele que eliminou o Flamengo? Ele falou: calma aí, respira, que tá muito cedo. Então, pra gente começar a entrar, já entramos, né, no clima dessa partida, vamos escutar os treinadores de Flamengo e de Aster, porque, ó, jogadores estão chegando por aqui, o clima tá esquentando. Roda aí. É, boa noite. É cara de Flamengo, né? No finalzinho, no sufoco, sabendo que hoje a gente tem um confronto dificílimo, né, contra essa forte equipe. A gente sabe que estudou bastante, sabe que é uma equipe que gosta de propor o jogo, gera muita dificuldade, principalmente ali no último terço. A gente acredita fazer um jogo mais equilibrado do que foi o anterior, ter que ser muito cirúrgico na hora de atacar, muito equilibrado ali na defesa, para que a gente consiga fazer mais um jogo bom, fazer classificar, para a gente buscar essa semifinal. E hoje tem torcida adversária contra pesada ali, 15 ônibus saíram de Itaquá. Você gosta desse clima? É, clima é gostoso, né? É bom, né? Essa foi uma coisa que a gente pontuou para os meninos, o sonho é jogar no Maracanã, 70, 80 mil. Então, assim, é bom que já vão acostumando, já vai calejando isso para os próximos desafios. Então, isso é natural, coisa do futebol, assim que é bom. O que muda é que nós estamos completos hoje, né?
Infelizmente, na partida contra o Palmeiras a gente tinha desfalques, contra o Guaratinguetá também. Hoje eu vou com a minha equipe completa, então a gente está muito feliz pela recuperação dos meninos que tiveram lesão. E é um jogo que vai brigar de igual para igual as duas equipes. Viemos para propor um modelo de jogo que a gente vem atuando, né? Eu creio que quem compareceu aqui vai ver uma bela partida de futebol. Uma bela partida de futebol, é tudo que a gente quer ver. Eu falo que não é mata-mata, é só mata, porque só tem um jogo. Banco de reservas aqui das duas equipes, jogadores já apostos aqui à espera desse duelo. Torcida já na emoção total. E eu toco a bola aí pra vocês, porque ó, é daí que vocês vão narrar e eu vou aqui, ó, sempre chamando quando tiver coisa aqui no campo. Ó, tamo junto e misturado, hein? Yara Fontoura, nossa 10 e faixa, ele, rapaz, que saudade que me dá desse tempo aí, que eu ia pro gramado, não jogava, mas ia pro gramado. Bom, equipes vindo ali pro gramado, né, Flamengo e Aster, daqui a pouquinho a gente vai trazer imagens, mas, ó, chegou aquele momento especial aqui na nossa transmissão, a estrelinha vai pintar na tela aí pra você, olha a estrelinha aí, é o Aposte Já pra você, Estrela Bet. Para você aproveitar esse momento e fazer a sua aposta aqui. Ó, o odd do Flamengo tá 1,46. QR Code está aqui em cima, ó. Olha o QR Code ali. Aproveite esse QR Code, mira a sua câmera e venha fazer parte aqui desse Aposte Já da Estrela Bet. Flamengo 1,46, o Aster com 5,33, hein? Tá com a odd altíssima o Aster. Então aproveita esse momento e vem brilhar muito com a Estrela Bet. Bom, o Flamengo já está aparecendo ali na tela, a gente vai trazer daqui a pouquinho e o QR Code vai ficar aqui para você aproveitar e mirar a sua câmera e direto na Estrela Bet para fazer a sua aposta. Bom, o Flamengo com uma novidade, eu já vi aqui olhando a escalação, já a gente vai trazer aí os 11 iniciais, mas com o Felipe Bryan voltando para a lateral direito, o Lucian fica no banco de reservas, hoje foi o titular contra o Botafogo de Ribeirão Preto. No outro lado, o Aster aí, como trouxe para a gente já o Walter Santos, né? Uma equipe completinha para enfrentar o Flamengo hoje. Você vem com a gente na Cazé TV para viver as emoções da Copinha Sicredi 2024. Faltando pouquinho ali, você está vendo, né? Na nossa regressiva da Estrela Bet, faltando 8 minutos e meio para começar o jogo, para a bola rolar, valendo vaga na semifinal. Uma semifinal já está definida. Corinthians e Novo Horizontino. Flamengo ou Aster avançam para pegar o vencedor de Cruzeiro e Coritiba, que também é um outro grande duelo valendo vaga nas semifinais. Você fica com a gente a partir de agora, conectado aqui, ligado nas emoções de Flamengo e Aster Itaquá. A gente vai trazendo aí esse passeio, né? Trazendo esse perfilamento no gramado. Jogadores do Flamengo, repito, né? Muitos jogadores tendo uma grande oportunidade agora, né? Porque metade do elenco acabou migrando para o Rio de Janeiro, ficando à disposição para servir aqui profissional do Flamengo. Bom, o Aster aqui, o Luiz Fernando, a gente lembra que é uma equipe também que, apesar da pouca idade, vem de um projeto desde 2018, um projeto muito sério. E um time que fez frente, não é à toa que vem com essa invencibilidade na competição. São até aqui apenas um empate, né? Não teve nenhuma derrota, colecionando vitórias aí. Quando você vai vendo agora o cumprimento dos jogadores do Flamengo com a equipe de arbitragem e também no Aster. Bom, vamos trazer aí a equipe de arbitragem para você conferir com a gente. O Murilo Tarrega Vitor tem só 29 anos, é aspirante na CBF, vai ser o árbitro para esse jogo. Bruno Silva Jesus, o primeiro assistente. O Denis Matheus Afonso, o segundo assistente, e o Rafael Gomes da Silva aí, o quarto árbitro para esse jogo. E a gente vai trazer também as escalações, né, das duas equipes para vocês conferirem com a gente, que vai trazer a primeira escalação do Flamengo para colocar na tela e você conferir os 11 iniciais do Rafael Bahia. Tem o Lucas Furtado com a número 20, Felipe Bryan tem a número 2, Iago tem a 14, capitão do Flamengo, né? O João Vitor Cunha tem a 56, Jean Carlos 18, Caio Garcia tem a número 8, Daniel Rogério 25, o Alacian 34, Rodriguinho 26, Vitor Silva 47 e o Wellington com a número 44. A única diferença do Flamengo em relação ao último jogo é na lateral direita, o Lucian saiu e o retorno do Felipe Bryan. Trazer agora a equipe do técnico Walter Santos, tá? Trazer aí o Aster Itaquá para você conferir na tela com a gente.
como começa na equipe de Itaquaquecetuba. Quando você vai vendo o Flamengo posando para foto aí, pode ser a foto da equipe que vai carimbar a classificação para as semifinais. A mesma foto daqui a pouquinho para o Aster também. Bom, o Vinícius Chacon no gol com a número 12, Emmanuel tem a número 4, Vitor Almeida tem a número 13, Pedro tem a 2, Jean Tadeu 16, Gabriel tem a 7, Dieguinho número 10, o Capiva tem a número 5, JV 8, Patrick número 9, o Gustavinho aí com a número 11, o capitão é o Emmanuel, o Walter Santos é o treinador do Aster Itaquá, que vai tentar fazer história, eliminar mais um multicampeão da Copinha e chegar nas semifinais da competição, Luiz Fernando. Essa é aquela história, né, de mais uma Copinha com uma das grandes revelações, surpresas aí dessa Copinha. Uma Copinha sendo demarcada muito, inclusive, por projetos assim, né, de que formam apenas jogadores, não necessariamente estão representados numa Série D, numa Série C, mas que são responsáveis por formar esses atletas e depois, enfim, depois da Copinha, cada um vai vendo o seu destino, pode ficar, inclusive, no Aster. Ó, e o destaque do Flamengo na tela, o Iago, capitão do Flamengo. Exatamente, inclusive, muito seguro. Né? Esse time do Flamengo tem uma mentalidade muito interessante. Como a gente falava antes do jogo, um clube que um elenco começou de uma forma, né? Teve a questão da integração dos outros atletas para o Campeonato Carioca e a mentalidade continua a mesma, independente da situação e do elenco. Então, o destaque do Flamengo, capitão Iago, né? 18 anos de idade, comanda aí essa defesa do Flamengo. E o destaque do Aster, o Marcos Carvalho, a gente vai colocar na tela pra galera, outro zagueiro, né? O Jean, que fez gol e deu assistência na vitória contra o Atlético Guaratinguetá. Exatamente, né? E justamente uma defesa que tá tão destacada na competição, é justo a gente ter como destaque do jogo de hoje também o Jean Tadeu. Participou muito bem das últimas classificações do Aster, né, na Copinha, inclusive fez o gol, classificou o Aster contra o Palmeiras. Vem jogo difícil por aí pro Flamengo, vem jogo difícil por aí pro Aster. Vem um grande jogo pela frente, exatamente, né? Exatamente, expectativa lá no alto. Acho que assim, vamos ter um duelo muito interessante nessa noite, né? Já ia falar tarde de novo, mas tarde, noite, você escolhe. É, o tempo já passou, meu amigo. Já estamos terminando aqui o dia 19, mas não sem antes definirmos aí quem se classifica entre Flamengo e Aster. Aí o Wallace Ian, grande jogador, né? Falei muito bem dele no último jogo do Flamengo. Me agrada muito o estilo de jogo do Wallace Ian. É mais uma joia da base do Flamengo que a galera vai ver performar aqui na Cazé TV. O Wellington tá ali posicionado para colocar essa bola em jogo. Jogador que veio da base do Juventude, né? Uma grande aposta do Flamengo. Jovem talento, nascido em 2005. E aí você vai vendo o Vinícius Chicon, que é titular, né? Pela segunda vez seguida desse time aí. Titular, foi titular diante do Atlético Guaratinguetá, sendo titular hoje diante do Flamengo também. A gente vai esperando ali o Murilo Tárrega autorizar a saída de bola para você conferir com a gente aqui na Cazé TV as emoções da Copinha Sicredi 2024. Autoriza Murilo Vitor. Bola rolando na Copinha Sicredi 2024 para você conferir aqui na Cazé TV. Já dá aquela moral, né? Compartilha o link de transmissão. Deixa o like aí pra gente também. Larga o dedo no like. Participe da nossa transmissão, sempre um prazer. A gente vai trazer aqui a participação de vocês. Vê o lançamento, já a primeira tentativa do Flamengo de ligação lá com o setor ofensivo. Ela vai acabar ficando por ali pro domínio do Samuel. O Flamengo tem a bola com o Wallace Ian. Ele faz a abertura, consegue a ligação pelo lado direito. Aí a primeira participação do Rodriguinho. Conseguiu acelerar, tentou o drible. E acabou sendo desarmado ali o JV, né? Titular hoje aí. É o torcedor conferindo na Cazé TV o jogo, né? Tá curtindo nas arquibancadas e tá conferindo ali também com a nossa narração e comentário, hein? Um abraço aí pro amigo que tá acompanhando a gente diretamente de Osasco. Na audiência muito qualificada sempre, né? Aqui na Cazé TV. E aí saiu mal agora o Iago, né? Tocou mal na bola, acabou dando de graça. Vamos ver essa chegada por aqui do Aster. Consegue ali pedalar, leva no fundo, tentou passar, mas acabou ficando pelo meio do caminho. Mesmo assim insistiu, será que pinta cruzamento? O bravo ali demais, né? O Dieguinho e o torcedor que tá lá no fundo. Olha o paredão azul do Aster Itaquaba, fazendo barulho com esse um minuto percorrido até aqui. Dividindo o estádio com a torcida do Flamengo, né? Impressionante a força da torcida aí do Aster, galera de Itaquá que veio prestigiar o time da cidade.
E o primeiro escanteio do jogo é do Aster. A gente vai esperando ali a cobrança, a movimentação dentro da grande área. O Murilo Vitor autoriza agora. E vem cobrança de escanteio. Bola lá no primeiro poste, subiu mais alta, a defesa do Flamengo tirou. Olha a sobra do Aster, bateu ali um pouco, muito sem direção. A bola acabou ficando ainda para o Aster no campo de defesa. É na sequência, acaba saindo pela linha lateral. O Flamengo tem a posse de bola agora. Um detalhe para você, aparecendo novamente o Vinícius Chicon, um jogador nascido em 2003. E aí o Rafael Bahia, né, assumiu o comando nessa equipe sub-20 do Flamengo. Depois do Mário Jorge voltar para o Rio de Janeiro para comandar o Flamengo no início do Campeonato Carioca. Mais uma vez o Rodriguinho participando, tá pedindo por dentro o Caio Garcia. Boa bola na frente do Rodriguinho, caiu ali o Felipe Brian. Veio por trás, mas na bola o Aster consegue a recuperação. Aí o JV tentou passar da marcação. O Murilo Vitor já está pedindo calma nesse início. Marca a primeira falta com 2 minutos e meio, caminhando para 3 minutos. É o iníciozinho de jogo que você confere com a gente, ó. Aí o Patrick Kister, né, que tentou passar e foi parado com falta. Vai esperando ali a cobrança que vai ser feita pelo Aster. Torcedor do Flamengo começa a cantar alto também no José Liberati. Posicionado para levantar essa bola lá na área. Mais uma tentativa do Aster aos 3 minutos do primeiro tempo. Se ligado com a gente na Copinha Sicredi 2024, duas equipes invictas até aqui na Copinha. Vamos ver esse levantamento, bola lá no miolo, subiu mais alto a defesa do Flamengo. Sobra do Aster, a batida para o gol do Pedro. Ele acabou mandando para fora. Primeira chegada do Aster no jogo. É impressionante, cara, como a torcida ali tá apoiando o clube. O jogo realmente, sim, com um clima de decisão, né? Muito importante, como a gente tem a torcida do Aster, a gente tem a torcida do Flamengo do outro lado também. E um clima, assim, de pressão, mas uma pressão positiva, né? Que acaba colocando os jogadores ali bem empolgados para fazer esse jogo contra o Flamengo. E tem um detalhe contra o Flamengo, em relação ao Flamengo, né? Porque no Sub-20, o Flamengo está a 14 jogos invictos desde a classificação ali para a semifinal do Brasileiro Sub-20, lá em junho de 2023. Então, é uma geração realmente muito interessante do Flamengo. E agora há pouco vimos ali os jogadores à disposição, né, do Rafael Bahia no banco do Flamengo. Só 5 jogadores à disposição do Bahia aí para esse jogo. Uma diferença considerável em relação ao Aster. Olha o Flamengo, tentou invadir a área. Murilo Vitor está paralisando ali, marcando uma falta perigosa paralela à linha da grande área. Olha a diferença aí. Os jogadores na reserva do Aster, né? Tem muito mais peças à disposição. O Walter Santos, Marcos. Exatamente, né? O Flamengo com um elenco bem curtinho. Você falou 5 jogadores à disposição, fizer as 5 substituições, já era, queimou todo mundo do banco, não tem essa, né? Já o Aster realmente tem mais opções, pode dificultar para o Flamengo ele pensar justamente em mudanças, né? Ele tem opções realmente mais limitadas. A gente vai ver uma jogada aérea do Flamengo agora, o Mamute. O Aster é muito forte na jogada aérea, já mostrou isso no campo ofensivo. E já ofensivo. Vai mostrando isso no início do jogo. Exatamente, também, exatamente, né? Já mostrou no campo ofensivo, vamos ver agora no campo defensivo. Mas o Flamengo também vai ter uma boa oportunidade aí, para uma falta perigosa. Chance do Flamengo, a gente vai vendo que o Iago está ali na área, o Wellington também é um bom cabeceador. É a chance da equipe rubro-negra com 5 minutos do primeiro tempo. Se ligado com a gente, acompanhando a Copinha aqui na Cazé TV. Esperando a autorização do Murilo Vitor. Abrindo os braços ali o Daniel Rogério. Fez gol no último jogo do Flamengo. Olha a cobrança direto para o gol. Colocou por cima. Acabou cedendo o tiro de meta para o Aster. Vai cobrar por lá o Vinícius Chicon. O Flamengo acabou desperdiçando essa cobrança de falta. O que me impressiona, inclusive, nessa equipe do Flamengo, né, nessa segunda geração da equipe do Flamengo, digamos assim, na Copinha, é que é uma equipe bastante objetiva, né? Chega com muito... Ó, lá vem o Aster. Olha o Aster na descida agora com o Gabriel. Tem a posse de bola pelo lado direito. Rolou para dentro da área, Dieguinho. Chega no fundo, fez o corte, tentou passar. Trouxe para a perna esquerda, bateu para o gol. E ela vai para fora, chegou com muito perigo. Agora o Gustavinho, na verdade, ali, né? Trouxe para a canhota, que era boa. Ele corta para trás, ó. Pedala, ajeita. E aí, mais um corte. E aí vai tentar buscar o ângulo direito do goleiro Lucas Furtado, acaba colocando para fora, mas novamente chega com muito perigo o Aster, hein? Se
podia restar aquela dúvida de cruzou ou bateu. Não, ele bateu, pô. Ele olhou bateu ali. Conscientemente. Escolheu tentou, o canto que ia bater tentou ainda. Tentou tirar do goleiro ali pra marcar o que seria um golaço. O Aster vai mostrando suas credenciais, vai colocando as garras pra fora. O Aster que é um time bastante solidário, né? Muitos jogadores, dos 10 gols que o Aster marcou, 9 jogadores marcaram. Né? Então, é bem dividida essa artilharia, digamos assim, no time do Aster. Olha o Vitor Silva, a bola chega para ele pelo lado esquerdo. Uma lança na frente da marcação do Gustavinho. Aí o toque atrás, o Flamengo vai tentando recomeçar. Ali era o Jean Carlos, a bola vai chegando nos pés do goleiro Lucas. E aí no detalhe para você, o Walter Santos. Ali na beira do gramado, bem participativo daqui a pouquinho. Inclusive a Yara Fantoni, né? Vai trazer esse panorama inicial para a gente dos dois treinadores. Tanto o Walter Santos como o Rafael Bahia. Para trazer quem está mais agitado. Quem está mais agitado aí, Yara? Os dois estão bem aqui na beira, falando, gesticulando. Sempre que tem uma pausa aqui, vem um jogador encosta, passa uma informação. Mas o Rafael, ele é muito energético e expressivo. Então, ele grita. Ele tá agora, vem, faz até aquela voz mais grossa por aqui. Então, o detalhe da Yara, que tá pertinho lá dos dois treinadores. E é um jogo importante para os dois, né? Rafael Bahia. Treinador que veio do Santos, né? Já vinha comandando a equipe sub-17 do Flamengo. Tem essa grande oportunidade na maior competição de futebol de base da América Latina agora. E do outro lado, o Walter Santos, que vai fazendo esse duelo ao meio da Davi Golias, né? Quando a gente observa o peso das duas camisas aí no futebol brasileiro. É, exatamente. Só que a tiradeira do Aster está preparada com as suas pedras ali. Eles não vão dar bobeira, não, né? Assim, o Aster tá realmente se provando um matador de gigante nessa copinha, né? E vem mostrando que quer fazer isso novamente. Os dois técnicos bastante atentos nesse jogo que começa aberto, né? O Aster vai lá, o Flamengo já tentou responder. Tá bacana, né? Começou mais fluido, por exemplo, do que Flamengo e Botafogo, né? O último jogo do Flamengo que a gente transmitiu aqui na Casa TV. Aí o Jean Carlos coloca essa bola um pouquinho mais à frente. O Flamengo tenta chegar à ligação. Não foi bem feita. Até se aproximava também o Vitor Silva, né? Para poder ajudar o Wallace Yan. Acabou não dando tempo. O corte foi feito pela defesa do Aster, mas a posse de bola ainda é do Flamengo. Aí já cobrou o Jean Carlos. Escorou para ele o Wallace Yan. Jean Carlos é marcado de perto pelo Gustavinho. Lançou essa bola na entrada da área. O Flamengo insistiu por ali, mas teve a recuperação agora e a disparada do Aster, que vai tentar puxar o contragolpe. Tentou ali o Júlio César. Antes dele, a marcação do Flamengo funcionou. Caio Garcia, que é um ótimo segundo volante do Flamengo, Caio Garcia. Aí mais uma vez o Vitor Silva pedalou, colocou na frente. Dispara o Flamengo, vem o Vitor. Mais um corte lindo, o lance do Vitor. Tentou colocar por entre as pernas ali, né? Quebrar mais uma linha, se desfazer dessa marcação. Mas foi bem em cima dele a marcação do Rodrigo Capiva. E a bola saiu pela linha de lado. Boa chegada do Flamengo pelo lado esquerdo. Tá aí no detalhe, o Vitor Silva, jogador aí nascido em 2004. Aí esperando a cobrança, o arremesso lateral do Jean. Ali posicionado o Jean Carlos. Vamos chegando a 10 minutos do primeiro tempo. Um chute para frente, conseguiu tirar a defesa do Aster Itaquá. A bola agora vai ficando ali nas mãos do Vinícius Chicon. Bom, a gente vai colocar na tela o nosso QR Code para você ir direto para o canal da Cazé TV no WhatsApp para ficar por dentro de todas as novidades em tempo real, hein? Todas as novidades da Cazé TV estão lá no nosso canal com mais de 500 mil pessoas já participando do nosso canal. Eu meio tô milhão. Lá. É. Eu também, tô ligadaço lá no canal, então você não vai perder tempo. Mira a sua câmera pro QR Code que tá na tela ou vai lá e busca, né, o canal da Cazé TV para você não perder nenhum detalhe. Não pode ficar de bobeira, né? É, Mamute, que, né, meio milhão no canal do WhatsApp. Lembrar também que somos o maior canal de esportes, né, do YouTube. Verdade. No Brasil. Não custa nada lembrar, né? Mais de 10 milhões e meio aí de inscritos no canal da Cazé TV. Aí tentou sair jogando, quase se embolou o Emanuel. Flamengo recupera, chega pelo fundo de campo, tentou o cruzamento. Bola bate na marcação, mas volta. Flamengo insiste, alça na área. O momento é bom, o Wallace Yan toca nela. A sobra é do Vitor Silva, voltou para o Wallace Yan. Tenta na perna direita, foi passando, mas antes o corte sendo feito ali pela defesa do Aster. E na sequência, ó, tá pedindo
a bola por último tocando no jogador do Aster, mas a arbitragem viu o último toque do Iago, capitão do Flamengo. O arremesso fica então para a equipe de Itaquaquecetuba. Chegando aqui na casa dos 11 minutos e meio, se ligado com a gente nessa edição, edição de número 54, né, da Copinha, que começou lá em 1969. O Vitor Silva passou. Tentativa de ligação do Wallace Ian acabou não funcionando. Aí ficou de costas para a marcação. O Flamengo vem com Daniel Rogério. Na perna direita ele tenta o drible e acaba sendo soterrado pela marcação do Emanuel. Aí jogando o Aster. Aí tem espaço pelo lado esquerdo, só o Caio Garcia chegando. Trançou por dentro, buscou o Gabriel e conseguiu. Chegou muito bem o Caio Garcia no pé de ferro ali. Levou a melhor e agora consegue fazer esse passe até o Vitor Silva. Vitor Silva é caçado, chega em cima dele o Gustavinho, no bate e rebate, bola sobra ali para a última linha do Flamengo, que dispara, despacha essa bola para frente. Você vai ouvindo o torcedor que não para de cantar, o José Liberati. Agora, quem está cantando mais aí, hein, Ara? Torcida do Acer ou a torcida do Flamengo? A do Aster tá fazendo mais barulho, mas o Flamengo responde, mas é porque a do Aster tá mais provocativa, já mandou aquele cheirinho, aí o outro responde daquele jeito, com aquelas palavras que a gente não pode falar aqui, então é aquele clima gostoso de rivalidade, de copinha, e que o Rafael falou que gosta, e muito o treinador do Fla. Mas é o Flamengo quem vem pro ataque ali pra tentar o seu primeiro gol, levou no fundo, e aí? Paralisou, não, pro Murilo Vitor, não foi falta, não foi nada por ali, hein? É, e dá pra gente perceber agora como o Flamengo vai apostar muito em jogada de fundo, né? Principalmente através do Rodriguinho, né? Camisa 26 e o Vitor Silva, 47. Assim, o Flamengo, ele tem se caracterizado nos últimos jogos por ser uma equipe bastante direta mesmo. Gosta de utilizar o jogo ofensivo com o Wellington, mas vai ser, eu acho que ali, pelo Rodriguinho ou pelo Vitor Silva no 1 contra 1 é que o Flamengo vai conseguir as melhores jogadas de fundo. A bola vai saindo pela linha de lado. Daqui a pouquinho vou pedir pro Marcos Carvalho passar pela galera que está acompanhando aí no nosso chat. Grande Rafael Tavares está ligado com a gente. Um abraço pro Rafa, tá lá com o Joaquim, o Joca, né? Torcendo pro Flamengo e acompanhando aqui na Cazé TV. Abraço, hein, Rafa? Aí o Alacian foi travado por baixo. Tentou a recuperação Gustavinho. No bate-rebate melhor ali pro Dieguinho. Vai descendo o Aster. Tentativa de abertura melhor pro Jean Carlos. Ele vem por dentro tentando progredir. Ganhou ali nessa disputa pela posse de bola. Tentou a ligação com o Vitor Silva. É a recuperação sendo feita pelo Aster. Ó, aqui tem espaço naquele miolo. Não tinha ninguém na marcação. Aí o Aster consegue agora do outro lado. Essa bola pela direita com o Gustavinho, que joga para o centro. Aí o toque foi feito por ali pelo JV. E aí, na tentativa de passar por dentro de dois marcadores, o Gustavinho acabou desarmado. Mas no meio do caminho, o Flamengo não consegue completar essa ligação de passe. Já tem paralisação do Murilo Vitor mais uma vez. E aí, mais uma pipa. Foi encontrado. Espero que não seja a pipa da Yara Fantoni. Era sua ou Yara? Aí não pode. Olha, na hora eu olhei para ver a estampa ali, para ver a imagem, se era que eu tava brincando ali. Mas não era a minha, era mais roxinha e tudo mais. Mas tá cheio de pipa, tem muito torcedor com pipa. E o vento tá bom para soltar pipa, viu? Não queria falar, não. Yara era pipeira, é isso mesmo? Oi? Yara é pipeira? Soltava pipa? Ah, é. Sabe em BH, Praça do Papa? Já teve por lá? Praça do Papa, lá em cima, em BH? Lá era bom. Rapaz. Pô, a Praça do Papa que teve um baita show do Jota Quest, né? É muito bom. Lá é uma praça de eventos, né? Muito legal, tem várias coisas. Agora o Aster tentando sair do seu campo de defesa. Essa bola muito longa, acabou não dando pro Gabriel. A torcida do Flamengo agora vai fazendo barulho, Daniel Rogério tocou, JV ficou com a sobra, fez. Agora só conexão pelo lado esquerdo. Olha o Patrick, limpou o lance, perna direita, tentou a batida e acabou mandando para fora o Patrick. Tava muito distante ali para ele, né? Confiou na perna direita, mas acabou colocando para fora. Aquele convite novamente, hein? Amanhã tem Botafogo de Ribeirão e Santos. Tem Paulistão aqui na Cazé TV a partir das 5 da tarde. E domingo tem mais, hein? Domingo tem Novo Horizontino e Palmeiras. Dois grandes jogos do Paulistão que você acompanha com a gente aqui na Cazé TV. Já tem paralisação ali, ficou caído, sentindo bastante. O Felipe Bryan tá com a mão no tornozelo direito.
Ó, você vai rever a entrada do Patrick. Chega atrasado, né? Depois acabou caindo no gramado o jogador do Flamengo. Foi ali com a mão no tornozelo esquerdo. Mas tá tudo certo. Tá colocando essa bola em jogo. Tá tudo bem. Tá tudo certo, né? Aí o Lucas Furtado, que fez uma grande partida no jogo contra o Botafogo. Uma defesaça absurda no chute do Botafogo. Foi fundamental para a classificação do Flamengo. Aí o Flamengo tenta passar, mas acaba sendo desarmado pelo lado de campo. E aí, na sequência, a falta em cima do jogador do Aster. Reclama ali o Rodriguinho, mas realmente chegou de maneira faltosa. Você vai revendo, né? Como ele estica ali aquele braço esquerdo, acaba colocando para o chão o JV e a falta foi bem marcada pelo Murilo Vitor. Mamute, tem uma questão importante, né? Porque a gente está vendo aí o pessoal apoiando muito essa equipe, né? E o pessoal que está aqui assistindo, tem o pessoal que assiste pelo caos também, né? Vem aqui para ver entretenimento, dá uma olhadinha, o que está acontecendo. Deve perguntar quem é esse Aster. Esse Aster, na verdade, é uma filial do Aster mais famoso, que é o Aster lá do futebol capixaba, do Espírito Santo, né? E assim, não tem nem um ano de criação, a gente falava isso, né? E já tá chegando tão longe, batendo o Palmeiras e agora jogando contra o Flamengo. E para essa região e para a cidade é muito importante ter um time, né? Quem sabe daqui a uns anos esteja disputando uma Série D, uma Série C, por exemplo. Que não é difícil, né? Pelo belo trabalho que vem desempenhando em pouco tempo. Aí o Jean Carlos posicionado ali para cobrar o arremesso lateral. Coloca no fundo o Vitor Silva, tenta o domínio, chegou a marcação em cima dele. Explorou bem ali o Vitor Silva. A bola acabou tocando por último no jogador do Flamengo e saindo pela linha de lado. E no detalhe para você, o capitão Iago, né? Nascido em 2005, tem só 18 anos o Iago, que chegou em 2021 no Flamengo. Aí no detalhe, mais uma vez, a torcida do Aster de Itaquá, que uma parte veio de ônibus, né? E teve uma parte que veio de trem, né? Vocês viram esse detalhe, né? É isso aí. A galera chegou junto. É, Itaquá, né? Que está a 41 quilômetros. Perto, né? Da cidade de São Paulo. Perto. 40 quilômetros é perto. Por aqui caminhando para 19 minutos, a galera acompanhando a transmissão na Cazé TV. Grande Gilson Guilarduz, direto de Bertioga, Minas Gerais. Ó. Acompanhando aqui mais um torcedor do Flamengo, espalhado pelo Brasil e curtindo a Cazé TV. Ó, minha madrinha de casamento está em Medellín, acompanhando a gente. Gabi Melo, beijo. Beijo para você. Está acompanhando a gente aqui na Cazé TV. Vamos ver essa cobrança de arremesso lateral, tentativa do Pedro. A sobra ficou para a zaga do Flamengo, o Iago. Chama participação pelo lado direito. Tentativa do Daniel Rogério. Olha o Rodriguinho. Aí o Rodriguinho acabou caindo por ali. O Aster. Olha o chute de fora da área. Saiu à direita aí do gol do Lucas Furtado. Mais uma tentativa de longa distância do Aster, né? É, o Aster vem tentando esse chute mais de média distância, vem tentando testar ali a defesa do Flamengo, vai vendo o termômetro aí da defesa do Flamengo, mas por enquanto um jogo muito parelho, né? O Aster, assim, não tá pensando em camiseta, se é o Flamengo, se é o Palmeiras, né? Como a gente falou, eliminou já um clube que já estava há 22 jogos invictos, que era o Palmeiras, e agora enfrenta de igual para igual o Flamengo. Então, assim, nessa fase da Copinha já não tem mais complexo de inferioridade, né? O Aster vai disputar com qualquer clube que apareça. Olha mais uma vez o Aster chegando, Gabriel, perna esquerda, batida! Gol! Do Aster! Gabriel! De fora da área com a perna esquerda, coloca o Aster de Itaquá na frente, abre o placar aos 20 minutos do primeiro tempo. Para a festa da torcida de Itaquaquecetuba no José Liberati. Na repetição para você, o Gabriel recebe, ajeita de perna direita, trouxe para a canhota, bateu no canto do Lucas. Para colocar o Aster na frente, inaugurar o placar em Osasco. Por aqui, Aster 1, Flamengo 0, Luiz Fernando. Olha, é a copinha das surpresas. E a gente falava há cerca de 10 segundos atrás, antes desse arremate, que
o Aster estava tentando, estava vendo o termômetro para chutar da média distância. Conseguiu acertar um passe magistral. E agora, meu amigo, a gente tem um jogo. E agora o Flamengo vai ter que correr atrás, porque o Aster vai continuando a sua saga de ser a grande surpresa dessa Copinha. Um pro Aster, zero pro Flamengo, Marcos. Agora a montanha que o Flamengo tem que subir ficou complicado, porque o Aster tem uma defesa muito boa. O Flamengo vai lidar com uma defesa muito boa pela frente. E aí o Gabriel, né, muita qualidade, é um jogador que na Copa Ouro da APF, foi o primeiro torneio que o Aster disputou, fez 10 gols em 11 jogos, né? Enfim, que inclusive o Aster foi campeão. O Aster é um time que está invicto. Nunca perdeu na sua história. É um time recente, mas nunca perdeu na sua história. Vai buscar manter esse retrospecto. Aster 1-0. Temos um jogo para pegar fogo, meu amigo. Bom, a temperatura vai cair na Cazé TV. Os Jogos Olímpicos de Inverno da Juventude vão invadir a nossa tela hoje, nesta sexta-feira. Então, assim que acabar o jogo do Mengão e Aster, teremos aí um programa com os melhores momentos do dia. E vamos conhecer um pouquinho mais, né, dos atletas brasileiros na competição. São 17, hein, espalhados em 8 modalidades. Então, ó, nosso encontro está marcado todos os dias no final da nossa programação ao vivo aqui na Cazé TV, com o programa estreando hoje. A gente conta com você para conferir tudo que está rolando nas Olimpíadas de Inverno da Juventude. Tá chegando aqui na casa dos 23 minutos, Yara. É festa em Itaguá, é festa. E o Gabriel tomou cartão amarelo por subir no alambrado. Vou deixar o sobe som para vocês, ó. Torcedor aí do Aster fazendo festa. O Gabriel foi comemorar com a galera, acabou sendo amarelado depois, né, pelo Murilo Vitor, mas faz muito barulho o torcedor do Aster. Torcedor do Flamengo já fica um pouquinho preocupado. O Flamengo sai atrás, é o Aster que eliminou o Palmeiras. E tem a posse de bola novamente. Aí segura o Samuel, tem o Dieguinho. Vai buscando a passagem por ali, vai tentando avançar agora o Júlio César. O Flamengo consegue aí retomar. Iago chama por dentro o Alacian. Preocupação do Alacian, tá voltando lá na linha defensiva para ajudar esse Flamengo a chegar no ataque. Tem essa dificuldade até aqui o Flamengo, né, em fazer essa ligação com o seu setor ofensivo. Exatamente, precisa de repente de um passe do Alacian, que é um garoto que tem um passe diferenciado, uma visão diferenciada. No gol, primeiro gol do Flamengo contra o Botafogo, e olha essa festa aí da torcida, hein? No primeiro gol do Flamengo contra o Botafogo de Ribeirão, né, foi um lançamento dele, assim, providencial, passando por trás da defesa, que acha o Daniel Rogério, vai precisar ativar bastante esse menino, e vem o Aster. Olha o Aster, Gustavinho invadiu a área, encara a marcação, segura, tentou o cruzamento, chegou ali, fechando o cerco, Iago, toque. Por último foi no capitão do Flamengo. Bola sai pela linha de fundo, é escanteio para a equipe de Itaquá. Torcedor agora ali acendeu a lanterna, vai fazendo a festa na arquibancada. Ajeitando ali para cobrança o próprio Gustavinho. A câmera dentro do gol do Lucas Furtado. Toma distância o Gustavinho, está autorizado pelo Murilo Vitor. Vamos ver esse levantamento na canhota. Bola rasteira, bola baixa, voltou para o Gustavinho, pegou de primo, olha a bomba, sobrou. Tem o chute mais uma vez que carimba na marcação. Flamengo tenta sair jogando, tenta puxar esse contragolpe. Ih, rapaz, em cima ali do Murilo Vitor. Não é falta para cartão, não, Marcos Carvalho? Já tá com ele na mão, né? Tá na mão, tem que dar o cartão, né? Ele foi tentando a todo custo parar a jogada do Flamengo e conseguiu, né? Eu até tava aqui, falei, caramba, rapaz, esse menino tá atropelando todo mundo, o desespero dele para não deixar o Flamengo progredir. Pra tomar o cartão amarelo, né? Merecido. Mas impressionante o ímpeto do Aster para não deixar o Flamengo fazer a jogada, não deixar o Flamengo oferecer perigo. Aí o cartão amarelo aplicado, né, pro Emanuel, capitão do Aster. Quando você vai rever, o Emanuel já veio ali. Olha também. Aí, já veio dando burdoada desde lá da meia-lua da grande área do Flamengo, né? Mamute, você que entende de luta. Olha isso, né? Foi para tentar ali um mata-leão, né? Acabou não conseguindo pegar. Eu vi essa jogada aí num evento desse. Aí depois jogou pro chão, lembrou o nosso grande Vitor Penalbe. Aí a bola acaba saindo pela linha de lado, arremesso lateral é do Aster. Esse é o primeiro tempo de jogo, 26 minutos, você vai acompanhando com a gente.
O Flamengo tá atrás no placar, tem uma bomba para desarmar agora o Rafael Bahia, né? Porque tem que mudar esse panorama para ajudar o Flamengo a buscar um empate, a tentar buscar uma virada com poucas peças no seu banco de reservas. Olha a bola para o Wallace Yan, deixou passar. Vitor Silva, olha o Flamengo, perna esquerda para fora. Que chance agora do Flamengo. Linda, ó, foi a inteligência do Wallace Yan, né? Mostra que ele é um jogador diferenciado. Olha o que ele faz, corta a luz, deixa para o Vitor Silva. O Vitor ajeitou para a perna esquerda, mas acabou pegando mal e colocando para fora. A gente falava, né, dele aparecer no jogo. Ele não apareceu com um toque, mas ele apareceu com a inteligência, a genialidade. Isso pode fazer a diferença diante de uma defesa tão fechada como a do Astra. Tá ligado com a gente também o Clodoaldo Caveira, direto de Remígio na Paraíba. Clodoaldo Caveira, rapaz. Olha aí. Um abraço pra ele. Tá ligado com a gente aqui acompanhando também. Olha a briga pelo alto, o Flamengo tenta chegar. Esse é o Caio Garcia, acabou adiantando demais, melhor para o Gustavinho. Ele tem espaço para tentar passar, veio por baixo, Jean Carlos. Mais uma vez aparecendo o Jean de chapa, colocou na frente. Era para acionar o Wellington, mas a bola foi muito forte. Caiu para fazer a defesa aí o Vinícius. E agora o Aster percebe, né, que para vencer o jogo, para dominar, ou pelo menos para ter o controle, tem que dominar o meio de campo ali do Flamengo. Olha como acontece a movimentação do Flamengo ali para marcar a bola. O Aster tá conseguindo ter uma intensidade, tá conseguindo manter, mas esse jogo é muito intenso, né? Então, assim, o Flamengo tá sempre atacando de uma forma bastante pelas laterais, usando os corredores, mas vai ser na individualidade ali dos seus atacantes, talvez pro jogo acontecer mesmo algum improviso. Ali o João Cunha tava sentindo alguma coisa. Olha a bola do Caio Garcia, aprofundou, chega na ponta esquerda, Vitor Silva, ele vai para cima da marcação, tentou passar da marcação do Vitor Almeida, e a bola acabou sendo tocada pela linha de fundo, é escanteio para o Flamengo. O Flamengo vai tentando crescer no jogo, vai tentando aparecer, mas buscando fazer amadurecer o seu primeiro gol, gol de empate. E tá aí no detalhe para você ali o João Cunha, o João Vitor Cunha, estava sentindo ali, pisando com dificuldade. E a imagem já dentro da área do outro goleiro, né? O goleiro Vinícius Chacon, né? O goleiro do Aster de Itaquá. Tá posicionado o Jean Carlos, levantou essa bola lá no primeiro poste, teve desvio para fora da área, batida pro gol. Ela acabou indo para fora, tentativa, né, do arremate do Rodriguinho, do jeito que veio, girou, batendo de canhota, mas acabou colocando essa bola para fora, quase 29 minutos, Luiz Fernando. Tô gostando muito do Rodriguinho, tá? Apesar do Flamengo estar perdendo, parece ser um jogador que tem tentado mais, tem conduzido a bola com melhor qualidade. Enfim, eu acho que o destaque desses primeiros 30 minutos do Flamengo é o Rodriguinho. É o jogador aí que tem conseguido ultrapassar melhor a defesa do Aster. Bom jogador. Ó, mais de 550, né? 1000 aparelhos conectados nesse momento, acompanhando a Cazé TV, acompanhando esse jogo que vale vaga para as semifinais. Isso aí, galera chegando junto. Você vai vendo como o Emanuel vai voltando ali para recompor no detalhe para você. Também agora pintando na tela o Almeida, o Vitor Almeida. Vamos ver esse levantamento de bola para dentro da área. O Flamengo tenta, chegou, tentou o domínio por ali o Rodriguinho. A bola acabou se adiantando demais, né? Deu tempo do Chacon chegar e chutar para fora. Mas o arremesso é do Flamengo que vai pressionando. Quase 30 minutos desse primeiro tempo, tá 1-0 pro Aster. Ali no detalhe o Daniel Rogério fez o primeiro gol contra o Botafogo de Ribeirão Preto. O jogo que você acompanhou também aqui na Cazé TV. O Alacian. Um tapinha mais profundo chamando o Rodriguinho. Tentou de calcanhar ali o Rodriguinho. Não foi muito feliz. Melhor para o Aster, que recupera e entrega para o Gabriel. É o autor do gol que vai dando a vitória para o Aster. Vou segurando o braço dele ali, o jogador do Flamengo. E a falta foi bem marcada pelo Murilo Vitor, que estava em cima, estava próximo, né? Enxergou a infração. Aí no detalhe para você o Gabriel. Tem passagem, conhece bem o José Liberati, porque tem uma passagem pelo Osasco Aldax, né, o Gabriel. Olha o levantamento, acionou o Gustavinho na ponta. É um jogador veloz, perigoso. Ele vai ali para cima da marcação do Iago. Estica a perna direita do Iago, Gustavinho fez uma graça. Vai passando da marcação, larga para o Gabriel, mais uma vez o Gustavinho. Boa troca de passe entre os dois. Almeida, esse é o Vitor Almeida, centraliza o jogo, chama a descida do Emanuel. Capitão do Aster vai levando essa bola e agora trabalha curto de primeira, o toque do JV na esquerda. O Aster tenta, se aproxima ali a marcação do Rodriguinho, o toque errado, o Flamengo retoma a posse de bola e tenta agora responder. Tenta ser reativo para cima do Aster. É na tentativa de passagem do Felipe Bryan, foi bem a marcação, chegou de carrinho, colocou pela linha de lado.
Torcedor vai fazendo barulho, torcedor continua cantando, uma grande festa, né? No José Liberati hoje. Tivemos mais de 4 mil pessoas no jogo entre Flamengo e Botafogo de Ribeirão Preto. Eu acho que bateremos o público do último jogo aí, que foi transmitido pela Cazé TV entre Flamengo e Botafogo de Ribeirão. Segundo tempo a gente vai saber com a Yara Fantoni. Olha o Vitor Silva. Boa troca de passe ali, mantém pelo lado esquerdo. Daniel Rogério levantou, essa bola vai encontrar o Rodriguinho. É ele quem domina, tem marcação para cima dele. Ele traz para a perna esquerda, pintou cruzamento, levantou de cabeça, cortou para fora, tirou dali o Capiva. Vamos ver essa chegada do Flamengo, trouxe para a entrada da área o Wallace! Tentou de canhota buscar o canto esquerdo do Chacon e por pouco não deixa tudo igual, hein, Marcos? Flamengo cresceu no jogo, né? Achou uma fórmula de chegar, de ameaçar o Aster, muito pouco, cara. Passou perto, o Flamengo poderia ter empatado. Empatar já no primeiro tempo já seria interessante para você acalmar os ânimos, inclusive da torcida do Aster, que tá muito forte aí, né? E você conseguir ter mais tranquilidade para buscar uma virada, né? No segundo tempo. Precisa reagir o Flamengo já já no jogo. Aí você que está acompanhando a Copinha Sicred com a gente aqui na Cazé TV, vou te lembrar que amanhã tem Paulistão, hein? Botafogo de Ribeirão e Santos, a partir das 5 da tarde, com a narração do Luiz Felipe Freitas. Você vai conferir esse jogo do Paulistão no sábado. E no domingo tem Novo Horizontino e Palmeiras, a partir das 3 da tarde. É o Paulistão desembarcando aqui na tela da Cazé TV. Aí o Gabriel aparecendo mais uma vez, foi para cima da marcação, cortou para trás, por baixo Felipe Bryan. Acabou dando um toque na bola, conseguiu recuperar para o Flamengo. Toca para trás, chama ali no bico da grande área. E olha só como vai tentando pressionar essa saída de bola o Aster. Caio Garcia. Aí pediu do outro lado o Vitor Silva. Ponta do Flamengo teve que voltar aqui no campo de defesa para tentar fazer essa bola chegar lá na frente. 33 minutos e meio aí, agora... Passe que acabou sendo errado do Jean Carlos. E aí o Wellington não ficou muito feliz, né? E é curioso nesse time do Flamengo agora, ainda mais com essa mudança de elenco, né? Como o Flamengo, ele tem vencido alguns jogos, mas parece que não tem conseguido criar de uma forma mais consistente, a não ser as jogadas individuais, pelos corredores. Eu sinto uma falta do Flamengo criando mais, de forma um pouco mais organizada. Talvez a questão do entrosamento seja algo relevante nesse momento da Copinha. Tá no detalhe para você o Rodrigo Capiva. Já passou pela Portuguesa, né? A Lusa, passou pelo Corinthians. Aí o Rodriguinho protege bem. Espera alguém. E é a dificuldade que o Flamengo tá tendo. Rodriguinho recebeu, protegeu. Ninguém apareceu para trabalhar essa bola com o Rodriguinho. Olha o Iago. João Cunha. Aí tenta acompanhar de perto o Gabriel, acabou não conseguindo. João Cunha aprofundou do lado direito, mas acabou mandando para fora. Por aqui vamos chegando na casa dos 35. Daqui a pouco, no intervalo, a Yara Fantoni, ela vai entrevistar os personagens aí desse primeiro tempo. Primeiro tempo movimentado. Primeiro tempo que o Aster vai conseguindo, pelo menos por enquanto, uma vitória também em outro multicampeão da Copinha. Ó, mais de 590 mil aparelhos conectados nesse momento na Cazé TV. Estamos quase batendo 600 mil simultâneos. Olha a chegada do Gustavinho, levou no fundo, fez o corte. Bom momento pro Aster. Chegou ali o Capita. Chegou o capitão Iago. Aí o Iago ficou bravo ali porque o último toque foi do jogador do Aster, segundo o Iago, né? E agora vai chamar a atenção ali do Gustavinho. Tem jogador caído também. 35 minutos. Banco do Flamengo revoltado. 35 minutos e meio, vamos rever o lance aqui. A bola toca por último no Gustavinho. E aí depois na sequência o Iago estica a perna ali, o Gabriel cai. E aí já tem confusão na fila da merenda, hein, Marquinhos? Aí entra um outro componente. O time do Aster é um time de média de idade alta, pensando na Copinha. Terceira maior média de idade. Aí entra a experiência, né? Tem uma galera já experiente, já carimbada, inclusive nesses momentos, né, onde o Flamengo vai se sentir pressionado, não está conseguindo articular bem o jogo, chega de um jeito meio desorganizado, mas consegue chegar. E aí tem a malandragem, tem a experiência de esfriar o adversário. Muito
mitos e obstáculos o Flamengo vai enfrentar ainda no jogo de hoje. É, meus consagrados, vocês estão acompanhando aqui a melhor competição de futebol de base da América Latina. E se tem campeonato de qualidade, tem Estrela Bet, né? Então, se você está afim de brilhar no placar, é só apontar a câmera aqui para o QR Code que está na tela e acessar o site da Estrela Bet e mandar bem no resultado. Lembrando que a gente tem o nosso cupom especial aqui também, Copinha 2024. Então, ó, não perca tempo, mire sua câmera para o QR Code que está aí na tela. Você pode ganhar até R$300 para apostar na Copa São Paulo com o nosso cupom Copinha 2024. Olha o Flamengo, tentativa de ligação lá dentro da área, veio por baixo para cortar, para afastar o perigo por ali, o Almeida. Jean Carlos, esse é o João Cunha. Gabriel de volta. Ah, o Gabriel já está de volta, informação da Yara Fantoni. O banco do Flamengo está muito agitado, Yara. O treinador fica aqui fazendo um alvoroço, podemos dizer assim, mas os jogadores estão sentadinhos ali. Olha só, mais uma vez disparou pelo lado de campo agora a equipe do Aster com o Patrick. Tentou cruzamento para dentro da área, ela vai sobrar ali para o Caio Garcia. Conseguiu tirar pelo menos momentaneamente o Flamengo dali. Gustavinho tentou passar, quase conseguiu, mas estava atento a defesa do Flamengo com o Jean Carlos. Agora é o Alaciane, dá um tapa na frente. Tentou o lançamento de canhota. Olha o Chacon onde está. Goleiro do Aster. Aproveitar para pegar essa bola e dar um pouquinho mais de tranquilidade, porque era boa a tentativa do Flamengo com o Alaciane. A entrega física do Aster é realmente impressionante, né? Parece que a equipe do Flamengo conseguiu pressionar até os 30 minutos, mas foi perdendo a resistência física. E o Aster está completo, muito bem fisicamente. Olha, o Gustavinho rolou no fundo, pode pintar cruzamento, colocou para dentro da área, apareceu o Caio Garcia para tirar. Fez a proteção, Gabriel. Foi ele quem fez o gol, né, do Aster. Vai dando a vitória para o Aster no primeiro tempo. Os jogadores do Flamengo não estão dando refresco ali para o jogador do Aster. O Rodriguinho está fazendo sinal do arremesso manual. Ó, o grande Valdênio Araújo está ligado com a gente, acompanhando direto de Campina Grande, na Paraíba. Um abraço para ele. Obrigado pela audiência. Todo mundo ligado aqui na Cazé TV. Já já o Marquinhos vai trazer mais participações da galera, que está difícil de ler, Marquinhos. Ah, cara, mas aí, o jogo não para. Olha aí, confusão, hein? Que vai esperando ali, essa bola acaba sobrando pro Gustavinho. Perna esquerda, batida pro gol! Teve desvio no meio do caminho, hein? Ou não? Mais uma vez o Gustavinho ali é um jogador perigoso. Acho que essa bola foi direto pra fora, né? Quando você vai revendo a briga ali, próxima do córner, né? Tentativa do Alaciane, que é um jogador polivalente desse time do Flamengo. E aí sobrou pro Gustavinho, ó. Colocou pro... Não, desviou não. Foi direto ali pra fora, só tiro de meta pro Flamengo. Você vai revendo agora. É um jogador que incomoda esse Gustavinho, né? Muito bom jogador. E dá pra perceber que grande parte ali das questões ofensivas do Aster é por esse lado direito e o lado esquerdo, né? No caso de defesa do Flamengo, né? Então o Flamengo vai ter que cuidar isso pro segundo tempo, porque ali é onde está sendo a mina de ouro do Aster. Aí tem a posse de bola novamente o Aster, né? O Flamengo, ele não consegue manter a posse de bola. Tem muita dificuldade. Vamos ver agora nessa tentativa de contra-ataque. Aprofundou pelo lado direito. A chance do Flamengo é boa com o Vitor Silva. Deu um tapa, levou no fundo. Tenta ali insistir, progredir dentro da área. Acabou caindo, mas o Murilo Vitor falou que não foi nada. O lance foi normal, né, Marcos? Não foi nada. Olhando aqui, né, do ângulo que a gente vê, vai ter o replay agora, mas me pareceu uma disputa completamente normal. E o árbitro já não me parece um cara muito disposto a marcar qualquer contato. Esse, então, que foi uma disputa normal de bola na área, acho que ele não marcaria também, né? E aí ganhou na imposição física o Emanuel. 40 minutos do primeiro tempo. Daqui a pouquinho, no nosso intervalo, você vai conferir gols da Copinha. Corinthians e América e Atlético e Novo Horizontino. Novo Horizontino que despachou o Atlético Paranaense. Você vai conferir daqui a pouquinho no nosso intervalo, além da análise da nossa equipe aqui desse primeiro tempo de jogo e as entrevistas da Yara Fantoni. Mamute. Fala, Yara. Jogadores aqui já do Aster perguntando. E é com você. Fala, pode ir por aqui, a bola saindo pela linha de fundo. Pode ir rapidinho aí, Yara. O pessoal do Aster já um pouquinho cansado aqui, perguntando quanto tempo ainda de jogo. E o treinador falando, ó, calma aí que já estamos nos 40. E logo na sequência você informou, 40 minutos. Aí a tentativa novamente do Aster na passagem. O Alaciane novamente na marcação. É escanteio pelo lado direito para o Aster, com 41 minutos do primeiro tempo.
ali dentro da área já é o Emanuel. Ajeitando essa bola para colocar lá no miolo, no meio da confusão, Gabriel. Vem o Gabriel no segundo poste, bola longa. Subiu alto para tentar tocar. Tentou uma bicicleta agora ali, uma puxeta, uma bicicleta, né? Foi o Emanuel que tentou essa graça, foi ele que meteu essa aí, Luiz Fernando. Zagueirão, né? Tá com a autoestima alta, né, cara? Tá ali. Ó, vamos ver. Ó, se marca, hein? Uma puxeta, né? Não foi uma bike, tá bom, não, tá né? Tá bom. Mas utilizou o recurso, né, velho? Utilizou o recurso. Olha a chuva! Ih, rapaz, ó. A chapinha já era. Que é isso? Não, não, mas daqui a pouquinho vai parar. Por aqui, 42 minutos. Primeiro tempo de jogo, 1-0 para o Aster. O Flamengo vai tentando se organizar, né? Para tentar buscar esse segundo empate. O Alacian agora acabou desperdiçando uma tentativa do Flamengo pelo lado esquerdo. Boa recuperação ali do Gustavinho. Veio por baixo o Alacian. Segundo arbitragem na bola, na boa. O Alacian agora tentando a inversão, chamado lado direito. O Vitor Silva que trocou de lado, né? Tá aberto pelo lado direito e aí tá sinalizando agora o Denis Matheus Afonso. E o cartão amarelo foi aplicado. Levantou mais um cartão amarelo agora o Murilo Vitor. Com quase 43, você vai revendo aí o Jean Tadeu, né, que entrou e só acertou as pernas do Vitor Silva, que vai tentando dar trabalho agora pelo lado direito. É um jogador que costumeiramente a gente vê jogando pelo lado esquerdo, nesse momento jogando pelo lado direito. Aí o detalhe para você da chuva que vai caindo na região metropolitana de São Paulo. É a confirmação do cartão amarelo ali para você. É, ó, nesse detalhe, ó, nosso diretor de imagem lá tirou onda, hein? Deu detalhe para você conferir como a água tá coitada da Yara, cara. Tá num sanhaço danado agora ali. Tem que procurar um abrigo, né? Pega uma capa pra mulher, gente. Quando você vai vendo o torcedor do Aster... Só olhando o cartão do Jean Tadeu aqui. Torcedor ali do Aster continua fazendo barulho. A parte da torcida ali migrando de lado pra sair da chuva. Quem não tá na coberta, meu irmão, fica nesse sanhaço ali. Mas no calor que tem feito no Brasil, né, nesse mês de janeiro... Uma chuvinha vai bem, aí eu né? fico ali tomando essa chuva no coco. Já diria a Vanessa da Mata, tomar um banho de chuva. Carlos e o Alacian para cobrança. É a chance do Flamengo, o Alacian levantou na área, olha o toque de cabeça! Ela tá viva ainda, dentro da grande área do Aster. Vamos ver quem fica com a sobra, Chico Garcia. É abertura pelo lado esquerdo. Ih, rapaz, é a carga nas costas ali, o Murilo Vitor vai marcar a falta em cima do capitão do Flamengo, a falta do Pedro. Quantos aparelhos conectados simultaneamente aí, Marquinhos? Olha Vou pra gente. Vou tentar pegar aqui. Quase 650 mil aparelhos, rapaz, conectados simultaneamente, hein? E a galera aqui no chat está agitada, 665. O número só vai subindo aqui na Cazé TV. São as emoções da Copinha valendo vaga nas semifinais da Copinha. Três minutos. E no intervalo você vai conferir os gols desse jogo, desses jogos que estão aí embaixo, ó. Vitória do Novo Horizontino, vitória do Corinthians, tudo isso no nosso intervalo. E Ara Fantoni já... trouxe pra gente a informação, mais 3 minutos ainda nesse primeiro tempo. Iremos até 48 minutos. E a chuva vai caindo. Vem cobrança do Jean Carlos. Aí o detalhe pra você. Olha o levantamento na área. Toque de cabeça, ela acabou indo pra fora. Teve a chance agora o Flamengo na bola parada, né? Você vai vendo o retorno do Patrick. Cobrança do Jean Carlos ali. Aí no detalhe pra você, o Wellington, né? Acabou colocando essa bola à direita do gol do Vinícius Chacon, que tá fazendo aniversário. Hoje tá completando 21 anos. Olha só. Aí, ó. Goleiro do Arce completando 21 anos. E adivinha o que ele deve ter pedido de presente pros companheiros, né? Imagina, né? Uma classificação que, por enquanto, tá vindo e merecida, né? Vamos Mas tem muito jogo ainda pela frente pra você conferir aqui na tela da Cazé TV. Lembrando a você que amanhã tem Paulistão aqui também. Sabadão, 5 da tarde, tem Botafogo de Ribeirão e Santos. No domingo, 3 da tarde, tem Novo Horizontino e Palmeiras. É o Paulistão na tela da Cazé TV. Tudo na faixa, hein? 0800. Olha o Alacian, centralizado, recebe, tentou o levantamento, conseguiu a ligação. Já passou do outro lado, esperava, né, esse passe. O Daniel Rogério acabou não chegando para ele. Vai apertar na marcação o Vitor Silva, que já volta para o lado esquerdo. Gustavinho tentou se aproximar, o Jean Carlos, Vitor Silva também, o Alacian. Mandou seguir a arbitragem, toque por dentro do Wellington para o Alacian. Ele vai para cima da marcação do Almeida. Cruzou lá no segundo poste, passou por toda a extensão da grande área.
E a sobra ainda é do Flamengo. Escorregou, mas deu certo. Daniel Rogério, perna direita, tentou alçar na área. A marcação se aproximou, ela saiu pela linha de lado. E arremesso, favorecendo o Flamengo. O jogador tá bravo ali porque queria a falta, favorecendo o Aster. No lance anterior. Mamute. Vamos lá com a Yara, já vamos ver essa descida do Flamengo. Caio Garcia, Daniel Rogério, agora vai voltar essa bola lá para a linha defensiva. A gente vai com a Yara Fantoni. Flamengo não tá ligando para a chuva não, tá no aquecimento mesmo na chuva, enquanto o Aster tá aqui quietinho no banco de reserva, se protegendo. Olha o Flamengo aparecendo novamente, o Wallace Ian, posição legal, tentou cruzamento. No bate e rebate vai sobrar para o Vitor Silva. Ele traz para a perna direita, tentou colocar na área novamente. Aí se esticou todinho para pegar essa bola o Vitor Almeida. Parece até que ficou sentindo um pouquinho ali. Bola recuada para o Lucas Furtado. Despachando lá para frente o Lucas Furtado. Tá vindo de posição de impedimento o Wallace Ian. Olha a disputa do Vitor Silva com o Chacon. É, o Chacon vai gastar todos os segundos possíveis, né? Para poder pegar essa bola depois. Estamos caminhando para 48 minutos para terminar aqui esse primeiro tempo. Um para o Aster, zero para o Flamengo. O Flamengo não vai conseguindo ser efetivo ali no 1 contra 1, né? Tanto é que a gente vê o Eric, por exemplo, muito pouco abastecido no jogo, né? Ele que é um dos destaques, aí, um dos artilheiros dessa copinha. O Flamengo tenta a jogada de profundidade, tenta a jogada pelos corredores, mas pouco efetivo no 1 contra 1. Fim do primeiro tempo para você no José Liberati. 1 para o Aster, 0 para o Flamengo. É o jogo que vale a vaga nas semifinais da Copinha Sicredi 2024. Gabriel fez até aqui o único gol do jogo, de uma copinha que atualmente tem a média de 3,04 gols por partida. Então, podemos ter, se for pela média, pelo menos mais 2 gols aí nesse segundo tempo. Torcedor do Aster vai fazendo barulho em Osasco, né? Vai gostando do resultado, vai gostando dessa grande festa e de ter uma equipe para torcer com relevância aí na copinha. Quando você vai vendo a saída ali do Emanuel, batendo um papo com seu companheiro ali, me parece o Gustavinho, que deu muito trabalho para a defesa do Flamengo nesse primeiro tempo. E Yara Fantoni, tendo qualquer personagem, prioridade é sua. Estou aqui com o Iago, falar um pouquinho sobre esse primeiro tempo, não era o resultado que vocês queriam, o que que espera, dá para concentrar no segundo, essa chuvinha aí no final? Boa noite, acho que a gente começou um pouco desligado, a gente está perdendo alguns duelos, alguns mal divididos que não pode, acabamos ali tomando gol, mas acho que é voltar para o segundo tempo mais ligado, escutar o que o professor Bahia tem para falar e garantir a classificação. O Bahia falou que gosta de chuva, que é bom para vocês a bola rápida. Sim, jogo rápido, a gente gosta bastante da posse. Acho que é circular a bola, bater fundo e pesar a área, a gente vai conseguir fazer algum golzinho. Isso, vai lá, vai descansar para tentar virar. E agora o homem do gol chegando por aqui, tomou cartão, subiu no alambrado ali. Como é que é? Sair com esse golzinho no primeiro tempo é bom, né? É, primeiramente agradecer a Deus. Só ele e minha família sabem quanto está pesando esse gol. Agradecer meus companheiros que correram junto comigo. E não está nada a ganhar ainda. Vamos voltar mais forte pro segundo tempo. Se Deus quiser, vai ser mais gols. 11 gols, muita gente fazendo gol aí, né? Vai disputar artilharia com o Vitão no time agora, né? É, o Vitão é zagueiro. A tendência é eu passar ele. Mas o que importa aqui é o resultado, a vitória, que todos ganham. Ampliar no segundo tempo? Se Deus quiser, vamos pra dentro. Deixa ele sair da chuva aí pra dar uma descansada. Eu volto com vocês. Tá, então, batendo papo com o Iago, né, o capitão do Flamengo, com o Gabriel, que fez o gol que vai dando a vitória até aqui para a equipe do Aster Itaquá. Um primeiro tempo movimentadíssimo, a gente espera que a chuva não castigue muito o gramado, né, que diminua aí para continuarmos com esse grande jogo, jogo movimentado no segundo tempo também, e fica a expectativa para saber como o Rafael Bahia vai orientar esse Flamengo para voltar do intervalo. Deixa eu fazer aquele convite para a galera novamente, aquele convite especial para você que está acompanhando aqui a Cazé TV, fazer parte do nosso canal no YouTube. O QR Code está aí na tela, né? Ó, tá aqui do lado do Marquinhos, tá aí próximo de você, Marquinhos. Aqui, ó. Ó, canal do YouTube, não, do WhatsApp, né? O YouTube a galera já está, inclusive, já somos o maior canal de streaming esportivo no Brasil. Mais de 10 milhões e 500 mil pessoas inscritas aí, ó. Também fazer parte do nosso canal do WhatsApp, né? Mira aí nesse QR Code que o Marquinhos tá apontando. E, é claro, fica por dentro de
todas as novidades aqui na Cazé TV. Inclusive, já sabe que tem novidade hoje, né? Tem os jogos de inverno aí que teremos da Juventude. Então você vai conferir mais tarde, depois desse nosso jogo aqui, também o que de melhor aconteceu nessa competição. Então, tudo isso você vai conferir com a gente no canal do WhatsApp da Cazé TV. Então, não dá bobeira. Bom, a gente vai fazer o seguinte, a gente vai para o intervalo rapidinho. Na volta do intervalo, a gente vai trazer gols, né? Classificação do Corinthians, classificação do Novo Horizontino. E nós vamos trazer também a análise desse primeiro tempo de jogo com essa dupla fera aqui. Então, ó, fica aí que é muito rápido. É só o tempo de eu comer umas três esfirras ali e já a gente está de volta por aqui na Cazé TV. A Copinha na Cazé TV é um oferecimento. Tá falando da Elite. Na Estrela Bet, o brilho não para. Agora com um site novo. Estrela Bet, jogou, brilhou. E aí, você sabia que a Estrela Bet foi eleita a melhor do Brasil? E aqui, mano, o brilho não para. Agora com um site novo. Muito mais fácil de usar, né? Seus esportes favoritos, os melhores jogos e muito mais emoção. As odds, mano, estão incríveis. E o atendimento aqui funciona de verdade. E detalhe, tá? O site aqui não trava, não. O saque aqui é rapidão, pai, sem enrolação. Na Estrela Bet, o brilho não para. Estrela Bet, jogou, brilhou. Estamos de volta por aqui nos estúdios da Cazé TV para a gente trazer agora gols da Copinha, né? Já vou separar aqui para trazer para você que está acompanhando com a gente. Tivemos classificação do Corinthians e classificação do Novo Horizontino, que eliminou o Atlético Paranaense, uma das bases fortíssimas aí do futebol brasileiro. Então vamos trazer os gols aí, a gente vai colocar na tela, primeiro com a classificação do Novo Horizontino, o gol do Cauê Canela. É o Novo Horizontino que tem o Canela e o Café, né? Isso aí, combinação maravilhosa. Bom, a gente vai conferir agora o gol do Lucas... Nossa senhora, hein? Que pedrada, meu irmão. Como é que a coruja dorme desse jeito? Nossa. Impossível. É o gol do Lucas Otávio. Golaço, né? Agora a gente vai conferir o gol do Lima, né? O Atlético Paranaense descontando. Um confusão na fila da merenda danada ali, meu irmão. Conseguiu balançar as redes. E para fechar aí a classificação, o gol do Enzo, né? Vai fazer o terceiro do Novo Horizontino. Quando você vai revendo, é o gol do Lima. Aí deu o jeito dele ali e utilizou o recurso. E agora o Enzo fazendo 3-1 pro Novo Horizontino e garantindo o Grêmio Novo Horizontino aí nas semifinais da Copinha. Vai pegar o Corinthians. Teremos Corinthians e Novo Horizontino se enfrentando em uma das semifinais aí da Copinha Sicred 2024. Bom, a gente já tá vendo agora Corinthians e América Mineiro. Que golaço do Breno Bidon, hein? Do meio da rua. Eu gosto desses gols assim, cara. Do meio da rua. E aí você vai conferir agora o gol do Léo Maná, que é o batedor de falta, de pênalti. É o homem das bolas paradas, né, do Corinthians. Capitão do Corinthians fazendo o segundo gol do Timão e também aí carimbando, né, a classificação do Timão para as semifinais da Copinha. O Corinthians já tem 10 títulos, é o maior detentor de títulos da Copinha e já está na semifinal, tá aí caminhando aí para tentar buscar esse 11º título também. Quer dizer, vamos fazer o seguinte, trazer uma curiosidade legal aqui para a galera, porque a gente fala da Copinha, né, tal, com os times brasileiros, mas já tivemos times estrangeiros jogando e seleções também. A China disputou a Copinha em 1997, lembra disso? Não lembro. Mas perdeu os 3 jogos quando disputou aqui. Aliás, não, perdeu 2 e venceu 1, né? Conseguiu vencer um jogo ainda, mas perdeu para o São Paulo, perdeu para a Lusa e ganhou do União São João de Araras aí. A China, mas participou da Copinha em 1997. Agora sabe que o Japão também participou, né? China e Japão também participaram. A gente vai colocar aqui a passagem do Japão pela Copinha, né? Também não conseguiu se classificar, também não conseguiu sair da fase de grupos, não. Ó, o Japão, ele conseguiu ganhar do Grêmio, 4-3, perdeu para o Guarani 3-1, e ali, aquele ali é o quê? O Capivariano? Capivariano venceu o Japão por 2-1, rapaz. Aí para você, então, detalhe da participação das duas seleções orientais aí na Copinha 2024. Sabia dessa aí, ô Luiz Fernando? Cara, não sabia. O Japão já tinha ouvido falar, mas eu não sabia que tinha jogado 3 jogos e vencido um gigante brasileiro como o Grêmio. O Grêmio, né? Pô,
outras equipes participaram, teve a equipe mexicana, o Boca Juniors já participou também, Bayern de Munique, enfim. É, vamos trazer o que agora, meu coordenador aqui? Melhores momentos agora desse primeiro tempo para a gente conferir. É isso, vamos colocar na tela os melhores momentos então aí para a galera junto com a gente aqui. Você no chat pode trazer a sua análise do primeiro tempo também. Bom, Luiz Fernando, quero que você comece falando desse primeiro tempo que terminou 1-0 para o Aster. O Flamengo até começou bem os primeiros 10 minutos, só que assim, o Flamengo ele teve um problema. O Flamengo ele começou a jogar muito pelos lados, né, onde está o seu diferencial, os jogadores de drible, só que o Aster foi muito bem defensivamente, assim, conseguiu bloquear as principais características ofensivas do Flamengo, e aí teve esse chute, né, esse chute aos 20 minutos, a gente falava... O Aster vem testando essa defesa do Flamengo. Claro, nesse caso ele não teve necessariamente a ver com o sistema defensivo do Flamengo, mas ele foi lá, chutou e foi muito feliz. E após esse gol, tudo muda. O Aster já vinha fazendo um bom jogo, já vinha no nível de intensidade interessante, batendo de frente com o Flamengo. E o Flamengo muito nessas jogadas com o Vitor Silva, né? Ele começa ali, os primeiros 30 minutos ele joga pro lado esquerdo, ali do ataque. Esse pivô foi genial, cara, esse corta-luz aí do Alassian foi sensacional. E aí a gente percebe aos poucos uma queda da intensidade do Flamengo, muito pela característica do jogo também, mas também pela resistência física muito boa do Aster, né? E aí já, aos 38, a gente já percebe, por exemplo, que o Gustavinho ele vai tomando conta do jogo, né? Pra mim, o cara desse primeiro tempo, o cara que já vem fazendo uma bela copinha. É um jogador muito perigoso, né? Um jogador que consegue quebrar linha, né? Exatamente. Então ele consegue fuçar ali e entrar na grande área do Flamengo. Agora, o Marquinhos, eu senti o Flamengo com muita dificuldade de fazer essa ligação com o seu setor ofensivo. Eu falei disso no primeiro tempo e ficou muito claro, né? O Flamengo ele tá tendo muita dificuldade de fazer esse elo. Tenta pelos flancos, mas também não está sendo muito feliz pelas pontas. É algo que a gente até reparou um pouquinho na partida contra o Botafogo, né, Mamute? Eu acho que a mudança na estrutura do time como um todo, essas mudanças acabam fazendo com que o time demore um pouquinho mais para se encontrar. Mesmo que já se tenha essa estrutura desde o sub-15, sim, sub-17, sim. Mas tem uma dificuldade muito clara ali. Você fazer uma mudança peças, muito né? brusca, assim, né? Você muda muitas peças no time, isso acaba dificultando para os jogadores se acharem, aquele entrosamento, né? Você tocar e saber onde o cara vai aparecer, nem sempre fica tão fácil assim. O Flamengo chega de uma forma um tanto quanto desorganizada, consegue chegar ainda, mas encara uma defesa muito bem postada que sabe muito bem o que tem que fazer. Então, realmente está tendo essa dificuldade no seu jogo, né, o Flamengo. Bom, vamos fazer o seguinte, vamos lá no gramado, né? Tô com saudade. Opa. Da Yara Fantoni e eu tô sabendo que ela tá no meio da galera ali. Fica à vontade, Yara. Tô no meio da galera aqui, mas só a informação que já deu pra ver aqui, ó. Vai ter mudança no Flamengo, Felipe Tereza no lugar do Rodriguinho. Então já fica de olho porque vai mudar aí o Bahia. E aqui eu tô na torcida do Aster Itaquá, que a galera tá com essa frase, ó. Ó, vamos Aster. Como é que é? Como é que é a música do Aster? Vamos lá. Só pra chatear os amigos? Você chateia seus amigos? Só pra chatear e amigos. Você chateia seus amigos? Tenho. Isso aqui é um time que tem 25 anos da cidade. Então tem outro time em Aster que você também tá representando aqui. Da cidade. Esse aqui é o Aster mesmo da cidade. O que você quer cantar? Vai. Você tá de férias ainda? Tirou nota boa na escola? Então canta, vai. Aster! Fala aí. Casei, eu sou palmeirense, Palmeiras foi eliminado, mas hoje eu sou Aster! Vamos mandar aqui pra todo mundo falar um pouquinho, ó. É nóis, mas vem lá de Itaquá pra invadir Osasco e nós vamos levar esse título. Vem de ônibus. Nós viemos de trem, de ônibus, nós viemos de todo lado. Os ônibus vão ter, nós invadimos tudo. Todo mundo ligado no Casé TV, lá em Itaquá que você tumba. Marengo, sou da Câmara, vai ganhar de 2-0. Quanto que vai ser hoje? 3-0. 2-0. E quem que vai fazer gol agora no segundo tempo? Gustavinho. Gustavinho abençoado. Vitão. Quem que vai fazer gol? Gustavinho faz mais dois hoje. Ai, pode apostar, mais dois. O Thiaguinho vai fazer hat-trick. Hat-trick hoje? Guardiã de Guadalupe Aster. 5-0, pra
gente terminar, quanto que vai ser? O Flamengo três, vai contar. 3-1, 3-1, eu acho que vai ser 3-1. 3-1, o Flamengo ainda faz um. Aster, é, o Flamengo faz umzinho, só pra... Só pra gente terminar, vai, torcida do Aster aí, pra gente terminar, como é que canta? Tá, quê? Como é que canta? Canta pra gente terminar. Aster! Eu volto aí com vocês, eu volto com vocês, nessa bagunça. Tu gosta de bagunça, Ciara, tu gosta que eu sei, pô. Torcida do Aster tá que tá, meu irmão. A galera ali tá no 220. Bom, acho que vai ter mudança no Flamengo pra esse segundo tempo. Esperar aí pra Yara daqui a pouquinho confirmar pra gente se teremos alguma mudança na equipe do Rafael Bahia. Felipe Tereza, né? Ele entrou já. Felipe Tereza no lugar do Rodriguinho. Ó, então tirou o Rodriguinho, Felipe Tereza, que já entrou no jogo contra o Botafogo, né, Marcos? Isso, isso. Felipe Tereza e também entrou o outro Felipe, né, que fez o Felipe gol. Felipe Lima também. Mas Felipe Tereza entrou, deu uma contribuição pro time do Flamengo. Né, vamos ver como essa mudança pode surtir efeito. Aqui o pessoal no chat, o Mamute, tá assim, ih, eles estão torcendo pro Flamengo, ih, estão torcendo contra o Flamengo. Ah, mas isso é normal, não, isso pessoal, é normal. O pessoal tem que até decidir, né? Mas assim, é um jogo muito parelho, né? E assim, a gente tem elogiado o Aster, o Flamengo tenta chegar, né? O Flamengo vai tentar reagir pra chegar à semifinal, o Aster vai tentar se segurar. Vamos ver o que vem pela frente aí, a galera tá vindo no aquecimento aí. Ah, nessa questão de, ah, tá torcendo pra um, tá torcendo pra outro. Maravilha. Tem uma passagem muito interessante, cara, de um dos maiores narradores desse país, que é o Jorge Igor. Se eu não me engano, o Jorge, ele tava fazendo o jogo entre Fortaleza e Guarani, se eu não me engano. Eu não lembro se era o Guarani, eu sei que um dos times era o Fortaleza. E, pô, uns falando que ele tava torcendo pro Fortaleza, outros falando que ele tava torcendo pro outro time. Eu lembro do Twitter do Jorge, que ele tweetou colocando, ó, vocês têm que se decidir. Aí colocou um print de cada torcedor. Pra que eu tô torcendo? Porque é normal, né? Isso acontecer. O torcedor, ele tá na emoção ali também, é, isso né? Aí. Tudo isso e acontecendo. Assim, a galera tá muito envolvida. O chat aqui é provocação de um lado, provocação de outro. A galera realmente tá muito envolvida com essa semifinal da Copinha. Tá mexendo com o torcedor. Pra quem ainda acha que a Copinha não mexe com o torcedor brasileiro, tá enganado, meu amigo. O chat aqui tá pegando fogo. Ó, 514 mil, mas a meta atingimos aí 700 mil pessoas acompanhando, aliás, 700 mil aparelhos conectados, vamos, simultaneamente aqui na Cazé TV. Que de pessoa mesmo, já invadimos geral. Por exemplo, o Jonathan Guilarduce está lá em Minas Gerais acompanhando lá, falou que a galera tá na choperia acompanhando. Ai. Imagina quantidade de gente na choperia lá na área VIP acompanhando esse jogo nesse momento. Um abraço é pra muita galera, gente, lá. Né? Um abraço aí, obrigado pela audiência também. Bom, vai ser liberada a saída de bola no segundo tempo. O Murilo Vitor já está ali posicionado, né? Quem dará a saída nesse segundo tempo é o Aster de Itaquá. Ó, já deu uma checada no relógio, o árbitro do jogo. Teremos pelo menos mais 45 minutos pela frente. Né? Ó, e era Fantoni trazendo aí o detalhe, o Aster sem mudança para esse segundo tempo. Autoriza Murilo Vitor, bola rolando no segundo tempo para você conferir a Copinha Sicredi 2024 aqui na tela da Cazé TV. Tentou sua primeira descida pro ataque agora o Patrick. Menos de 10 segundos, arremesso lateral fica pro Flamengo, 1-0 pro Aster, gol do Gabriel no primeiro tempo. Torcedor do Flamengo vai gritando, vamos virar Mengão. É o torcedor que vai acreditando agora na volta pro segundo tempo. Aí o Patrick mais uma vez no meio de dois. O Flamengo tenta a saída com o Felipe Bryan, caiu, mas já se levantou. Tem marcação em cima dele, espetou por ali. Por último, a bola tocou, né, no jogador do Aster. O arremesso lateral permanece para o Flamengo. Já cobrado pelo Felipe Bryan. Você vai vendo ali o João Vitor Cunha. Um toque lá na frente, o Wallace Andy, primeira, chama a participação do Felipe Tereza. Aprofundou pelo lado direito. O Wallace Andy já passou. Pintou cruzamento, colocou na área. O Flamengo tentava chegar do outro lado com o Vitor Silva, que se esforça e evita a saída. É o Flamengo ainda no seu setor ofensivo. Daniel Rogério pintou cruzamento, bola muito forte saindo pela linha de fundo. Aí é só tiro de meta para o Aster, desespero ali do Rafael Bahia na beira do gramado, né? E agora a gente já viu a primeira jogada do Felipe Tereza, né? Eu percebo que os torcedores do Flamengo no chat estavam pedindo no primeiro tempo Felipe Tereza, talvez no lugar do Rodriguinho.
Felipe Terez é um jogador um pouco mais de condução, de quebrar as linhas com passe. Jogador de drible também, mas menos que o Rodriguinho. Mas é um jogador com muita qualidade nos pés e consegue recompor também defensivamente, o que o Flamengo vai precisar bastante. Mais de 2 minutos do segundo tempo. Você ligado aqui em jogo que vale vaga nas semifinais. Já tem uma semifinal definida, Novo Horizontino e Corinthians. Flamengo ou Aster. Pega aí quem avançar de Cruzeiro e Coritiba. Aconteceu novamente, né? Olha ali a tentativa do Vitor Silva em chegar pelo lado esquerdo, mas a bola acabou se perdendo pela linha de fundo. Tá voltando ali o jogador do Flamengo para se posicionar e agora esperar, né? O goleiro Chacon colocar essa bola em jogo mais uma vez. Aí no detalhe ali o João Cunha, zagueiro do Flamengo, fazendo dupla com o Iago. O Flamengo perdeu 12 peças, né, em relação ao time que começou jogando a Copinha. É, acabou aí disputando a fase de grupos da Copinha. Mas depois os jogadores foram compor o elenco para o Campeonato Carioca. Aí o Flamengo mais uma vez, o Alacian, jogador mais lúcido nesse meio de campo do Flamengo. Ele invade a área, perna esquerda, tenta o cruzamento. Bate ali na marcação, sai pela linha de fundo. É mais um tiro de canto do Flamengo. Agora parece que o Alacian está chamando a responsabilidade do jogo, né? Tá. Tá chamando a responsabilidade. Na jogada anterior ele já tinha dado um lançamento que acabou não dando muito certo, mas o Vitor Silva salvou. Vai ser essencial se o Flamengo quiser ainda algo no jogo. É um menino talentoso, com uma boa visão de jogo, um passe refinado, açucarado, pode ser uma solução para o Flamengo. 3 minutos e tem escanteio para o Flamengo. Jean Carlos na bola, esperança rubro-negra, colocou na área, o toque! Gol! Flamengo! É dele! O Wellington! O Flamengo deixa tudo igual no segundo tempo. O Wellington com o faro de artilheiro foi no último andar para colocar a cabeça na bola e deixar o Flamengo em igualdade no placar. O Wellington de cabeça! Uma vez Flamengo, sempre Flamengo! Por aqui no José Liberati, 1-1, tudo igual, Aster 1, Flamengo também 1, Marcos Carvalho. Brilhou a estrela do destaque do Flamengo na Copinha, o Wellington, artilheiro, faz o seu quarto gol, chega aí subindo, ganhando de toda a zaga, colocando um cabeceio que, cara, não dava para o goleiro pegar, ficou muito difícil, cabeceio de manual. Consciente, Flamengo empata, volta para a partida, teremos emoção. Ó, tá checando algum detalhe ali o árbitro da partida, o Murilo Vitor. Flamengo empata no iniciozinho do segundo tempo. Não existe panorama melhor pro torcedor do Flamengo. É incêndio ali? Ó, é, sinalizador não pode, né? Você sabe que não pode, por isso que a PM tá chegando ali. Ó, tá tentando identificar ali, parece que já identificou o torcedor que acendeu o sinalizador, ele vai tentar se evadir dali, mas as imagens já pegaram ele, depois já a apagou, polícia militar já apagou, tá tudo certo ali. E aí, por isso que parece o árbitro não recomeçou ali, o jogo. Eles estão, né, apagando o segundo. Isso, tem um outro sinalizador ali que ainda está aceso, então a polícia está tentando identificar ali atrás e o jogo está paralisado por isso. E agora, alô de Djalminha, hein? O Wellington está chegando. Djalminha tem 8 gols na história da Copinha, o maior artilheiro do Flamengo. Ih, rapaz, tô olhando pelo retrovisor já o Djalma. Jogava o fino da bola o Djalminha. Mas o farol tá alto. Cara, vocês vão... Ó, é sério, eu tinha 13 anos, eu cheguei a jogar o finalzinho de uma pelada com o Djalminha lá no Parque Colômbia, que fica ali na Pavão, que foi onde eu cresci, né? Tinha um futebol no final do ano do Rogério, que foi um jogador do Flamengo. Ele fazia... Eu tive essa oportunidade de jogar um pouquinho, o Djalminha é muito humilde, cara. Tratava todo mundo na boa. Ó, mais de 620 mil aparelhos conectados nesse momento aqui. Na Cazé TV e a galera do chat. No chat aqui, o Câmera Brasil tá falando assim, ó, aqui tem 100 pessoas no bar. Ó, a proteção ali do João Cunha, caiu o jogador do Aster. E a enquete que a gente colocou aí é, o Flamengo vai conseguir virar o jogo? A gente tá esperando a sua votação. E já, já, a gente vai trazer o resultado. Colocamos antes do primeiro gol do Flamengo. O Flamengo foi lá, buscou um empate com 4 minutos do segundo tempo. E aí, ó, a falta agora do Felipe Braia, que gerou cartão amarelo, hein, Luiz Fernando? É o roteiro perfeito pro Flamengo, né? Conseguir empatar o jogo por cima, né? Que é uma característica que o Flamengo também tem conseguido explorar bastante durante a Copinha.
Aquela pressão toda do primeiro tempo contra o Flamengo, agora pode se virar a favor do Flamengo, né? Principalmente com o gol feito aí nos primeiros 5 minutos. Ó, 6 minutos e meio, preocupação ali do Walter Santos. Falta favorecendo agora a equipe do Aster. Vamos lá rapidinho com a Yara Fantoni. Felipe Braia tomou cartão, mas o Arlan Cian já tinha tomado também camisa 34 por comemorar ali na torcida adversária. Então aí dois jogadores do Flamengo amarelados, né? Boa fica... confirmação aí da Yara Fantoni. Fica suspenso o Felipe Braia, né, o Yara? Isso. Vamos ver essa cobrança de falta aqui, o Pedro tomando distância. É oportunidade agora para o Aster. Flamengo consegue um empate nesse início de segundo tempo, tá tudo igual. Vamos ver essa cobrança de falta, tentou de longe! Lucas! É um monstro nessa meta do Flamengo, com a ponta dos dedos novamente. Você vai revendo a defesa do capixaba Lucas. É um goleiraço esse menino do Flamengo. Só 18 anos de idade, hein? Que batida na bola e que defesa, né? Tudo muito bonito nesse lance. E vem escanteio para o Aster. 7 minutos e meio de um jogo movimentadíssimo. Está no seu segundo tempo. Olha a cobrança lá no miolo. Tem toque de cabeça, subiu mais alto todo mundo ali. Mas o zagueiro do Flamengo foi quem tocou por último. Evitou essa saída pelo lado, o Vitor Silva. Chegava em cima dele o Gustavinho. Boa ligação com o Alacian. É um jogador que traz muita movimentação e velocidade para esse time do Flamengo. Olha o passo por dentro, tentativa de ligação com o Wellington, mas teve carrinho no meio do caminho e colocou para fora o Vitor Almeida. É o Flamengo crescendo no segundo tempo e novamente tem oportunidade na bola parada. Tem a chance pelo lado esquerdo, que foi o lado da cobrança que gerou o gol do Flamengo de empate no início do segundo tempo. Torcedor do Flamengo agora canta alto. Torcedor do Flamengo começa a acreditar na virada no José Liberati. Torcedor do Aster também não fica atrás. É um grande jogo que você acompanha aqui na Cazé TV. Esperando ali o Murilo Vitor organizar a confusão dentro da grande área, né? Ali chamando a atenção dos jogadores, aquele agarra-agarra danado. Esperando ali que ele tá dando aquela chamada, né? Chamou os dois na chincha ali. Falou, ó, acabou, parou, e agora vai liberar a cobrança de escanteio. A gente vai esperando ali a cobrança de escanteio, agora sim o Murilo Vitor autorizou. Vem o Flamengo mais uma vez no seu setor ofensivo, levantou, tem a sobra, saiu pela linha de fundo. E agora é tiro de meta para o Vinícius Chacon cobrar 9 minutos do segundo tempo, Luiz Fernando. Diz aí, Luiz Fernando, o que você vai fazer? Já brincaram muito contigo assim? Eu vou comprar um inseticida para me defender, né? Tô brincando. Diz aí, Marcos Carvalho, o que você vai fazer? Ih, rapaz. Vai comentar esse momento aí, 9 minutos. Você vai fazer uma comentada. O Paulistão aqui na Cazé TV. Era exatamente. A gente combinou, Marquinhos. Rapaz. Diz aí, Marcos Carvalho, o que você vai fazer? Eu vou acompanhar o Paulistão na Cazé TV. Ah, moleque! Pô, que ó, isso, sábado cara. Tem, hein? 5 da tarde, vamos ver o Flamengo descendo mais uma vez. Cruzamento pra área, passou ali por trás do gol, teve desvio. É mais um escanteio. Ó, tem Palmeiras no domingo, 3 da tarde, contra o Novo Horizontino. Você viu antes ali que tem Botafogo de Ribeirão e Santos no sábado, às 5 da tarde. Então, os dois jogos para você acompanhar aqui na tela da Cazé TV. Por isso que eu dou aquele toque para tu entrar no canal do WhatsApp da Cazé TV, que aí tu fica sabendo, né? Toda novidade a gente, pum, manda para você, ó. QR Code aí na tela, na marotagem. Pô, tu que é brabo pra caramba, tu vai mirar essa câmera aí e vai entrar no nosso canal, né? Lá ele. É cobrança de escanteio. O levantamento para dentro da área. Tem o toque do Flamengo que chega ali, num bate-rebate danado. Afasta o perigo a defesa do Aster. Pô, o burro velho dando esses moles aqui. Deixa o Igor Rodrigues já isso. Mamute. Yara Fantoni. Só para confirmar, o Felipe Braia, ele retornou de suspensão, então ele não tá, tomou o primeiro amarelo aí. Pendurados antes desse jogo estava o Iago, o João Vitor Cunha, o Felipe Lima, o Jean Carlos e o Daniel Rogério, né? E aí a gente teve mais 2 cartões pro Wallace e Ian aí que a gente pôde acompanhar e pro Felipe Braia. Olha o Flamengo novamente, trouxe para a perna direita, tentou a batida, carimbou na marcação. Tentativa era do Vitor Silva. Aí já tem a recuperação ali, tenta retomar a posse de bola agora. Parece que o Aster, ele sentiu o golpe, né? Ele acusou o golpe, ele sentiu o gol do Flamengo. O Flamengo fez o gol e cresceu, foi pra cima. Ainda não tão organizado assim, mas consegue pensar melhor nas jogadas que vai fazer.
principalmente o Alaciano, né? É, colocar um passe, né, para o jogador que está passando mais velocidade. O Flamengo vai nessa energia. Se falta organização, tem que ir na força, tem que ir no ânimo, e o Flamengo tem isso. Olha o Vitor Silva, perna direita, tentou a batida, teve desvio, a bola vai para fora. É escanteio para o Flamengo. Tava desesperado ali o Felipe Tereza. Você vai ver, ó, a tentativa, e bateu no próprio jogador do Flamengo. A tentativa ali do Vitor Silva, e pegou na orelha ali do Felipe Tereza, me pareceu. Um escutador de novela, meu. E acabou indo para fora. Agora, o Aster, ele precisa também se concentrar. É um time que já passou por momentos difíceis nessa copinha e tem capacidade de superar mais um. Olha a falta aí. A paralisação ali, a falta favorecendo o Flamengo. Grande Áureo tá ligado com a gente. Um abraço pro Áureo, hein? Torcedor do Flamengo. Tá ligado aqui, acompanhando e torcendo pro Flamengo. Falou que achou muito bonito o gol do Wellington. Foi bonito, né? Rapaz. A rapaziada pegando no pé do Murilo Vitor aí. A torcida do Aster tá bem próxima ali do lance, né? Tá atrás do gol aí do Vinícius Chacon. Aí no detalhe pra você, o goleiro do Aster preocupado nesse momento. Vamos chegando aqui na casa dos 13 minutos. É uma boa oportunidade para o Flamengo. A gente viu ali o Jean Carlos, né, que é um bom cobrador de faltas para o Flamengo. Eu acho que o Alacian está por ali também. 740 mil aparelhos conectados nesse momento. Um milhão dá, hein? Cabe. Ah, quero ver. Cabe ou não cabe, mais? Ah, dá sim. 1-1, estamos indo para os pênaltis, hein? Quase 13 minutos. É a chance do Flamengo buscar o gol da virada. Torcedor do Aster apreensivo. O torcedor rubro-negro eufórico na expectativa. Em cobrança de falta do Wallace, a bola acabou sobrando por ali, tentou o chute. Ela bate na marcação, Daniel Rogério briga. No pé de ferro leva melhor, chega por trás dele o Patrick. Ih, rapaz, que é isso? Colocou pra galera essa bola o Wallace. Arremesso lateral pro Aster. Ih, jogo, que segundo tempo, hein? E jogadores do Flamengo jogando com todo o coração na ponta da chuteira. Sim. A gente lembra, o Flamengo só tem 5 peças no banco de reservas. Já utilizou uma, só tem mais 4. Na recuperação rubro-negro, toque atrás pro Lucas Furtado. O tiro do Lucas Furtado pra frente, vamos ver quem chega. Antes ali o Vitor Almeida. O Wellington esticou ali a mão, não sei nem se fez essa força toda ali. Foi inteligente, zagueirão, né? Foi inteligente, zagueirão. Vamos lá com a Yara Fontoni. Vai mexer o Aster, vai entrar o Caio Santos, camisa 17, vai sair o camisa 2, Pedro. Então daqui a pouquinho mais uma mudança aí. Pediu pra dar uma segurada aqui, vamos ver, por causa do atendimento. Primeira mudança no Aster, né? Não tivemos nenhuma mudança, só o Flamengo. Com uma mudança, ó, tá sentindo ali o Vinícius Chacon. O Vinícius Chacon que veio da Juazeirense, que é uma equipe baiana. E aí no detalhe pra vocês, tá vendo aí, pronto pra entrar o Caio Santos, que atualmente é um titular desse time do Walter Santos, mas que hoje fica com opção no banco de reservas. Ele é natural de Santos, é a primeira temporada dele aí no Aster de Itaquá. Jogador que veio do Independente de Limeira. Você vai vendo o Patrick tentando orientar, ajudar seus jogadores. Patrick que marcou na partida contra o Cruzeiro de Alagoas, né, na goleada do Aster para cima do Cruzeiro. Bom, quase 15 minutos aqui desse segundo tempo, hein, Luiz Fernando? Assim, 15 minutos só do Flamengo, né? Impressionante como todo o comportamento, enfim, e aí o gol também influenciou bastante nesse comportamento mais defensivo, mais recuado da equipe do Aster. Mas o Flamengo atacando lá em cima, assim, desde a defesa, jogando em linha alta. São 15 minutos que resumem um futebol melhor jogado do que todos os outros 45 do Flamengo no primeiro tempo. O Flamengo vai totalmente mexer. Diferente. Ó, tivemos uma mudança e mais uma confirmada, né, Yara? Isso, aí vai entrar o Bruno Moreira, camisa 14, no lugar do Jean Tadeu, camisa 16. E aí já tinha entrado o Caio Santos, camisa 17, no lugar do Pedro, camisa número 2. Então já está em campo também o Bruno Moreira, jogador nascido em 2004. 2004, foi ontem. É verdade. 2004, pô, tava aprontando bastante, mano. Parei! Mais uma. Mais uma mudança, hein? É, vai entrar o 19 Galo, já tá aqui na beira. E deve sair o 11 Gustavinho ali no chão. Acho que essa mudança mais por causa de lesão ali no campo.
Vai sair de marco o jogador do Aster. 16 minutos, que partida, hein? Que jogo. E a galera no chat aí, Marquinhos? Rapaz, fala o nome da rapaziada. Cuidado com a pegadinha. Cuidado. Aqui. Não, aí já... Vividão, pô, criado em Santa Cruz. O Gil Almeida tá dizendo que a final vai ser Aster e Corinthians. O Ronaldo Lima tá dizendo Cazé TV, show igual ao Aster e Itaquá. O Gabriel Alves tá falando aqui, vamos Fla. Enfim, a galera tá chegando junto aqui, ó. Everaldo Santana também falando vamos Mengo. O Wellington Muniz aí tá dizendo que o goleiro deu mole aqui, enfim. Galera tá de olho, tá chegando firme aqui na Cazé TV. Muitos flamenguistas, gente que tá torcendo contra o Flamengo também. Aquela loucura. É um show de transmissão aqui na Cazé TV pra você. Não dá mole, hein? Fica ligado, conectado com a gente. Fala, Luiz Fernando. Cara, agora Luiz saiu o Gustavinho, né? O grande... O cara que... Sim, foi o cara do primeiro tempo, né? Então ele sai lesionado, um desfalque importante para esse segundo tempo. Eu vou responder uma pergunta que tinham feito aqui no chat. Pô, de onde que surgiu esse Gustavinho? Ele jogou no Vasco Sub-17 em 2020, tá? Ex-jogador do Vasco da Gama. Vamos ver qual será o futuro dele depois dessa copinha. Aí o Felipe Bryan. Flamengo vai trocando passe no seu sistema defensivo. João Cunha. Chamando a participação do Iago Caio Garcia. Me agrada muito o número 8, Caio Garcia, né? Eu sempre falo isso, mas alguns jogadores aí pro torcedor observar bem de perto no Flamengo. E são jogadores que tem mais copinha pela frente, né? O que é mais interessante bastante. Ainda. Aí o Felipe Tereza, cruzamento dele para dentro da área de perna esquerda. A bola acabou sendo muito forte, né? Acabou indo para fora lá, mas tenta novamente o Flamengo. Um Flamengo que tem muito mais posse de bola, que tem muito mais controle do jogo nesse segundo tempo em relação à etapa inicial, onde foi dominado pelo Aster. Vamos lá com a Yara, já vou trazer aquele detalhe especial para vocês. Vai rolar ainda hoje, hein? Vai lá, Yara. Vou te pedir um chute. Qual que é o público presente aqui para a galera? Vai. Pode falar, Yara. 10.103 presentes aqui, dobramos a última partida. Eu falei. Rapaz. Agora, José Liberati, que tem capacidade para 17.430 pessoas, com 10 mil já dá um barulho danado, né? Boa ocupação no estádio hoje, hein? Muito legal. Parabéns às duas torcidas, né? Parabéns às duas torcidas. Pessoal de Itaquá, eu, assim, vou te falar. 15 ônibus, cara. Agora deixa eu aproveitar aqui a galera que tá com a audiência tá alta, né? Opa. E a galera sabe que vai nevar na Cazé TV hoje, temperatura nevou. Vai ficar lá embaixo porque teremos os Jogos Olímpicos de Inverno da Juventude invadindo a tela de você que, é claro, não perde nada aqui na Cazé TV. Então você vai conferir hoje, vamos só ver aqui essa tentativa, o Flamengo consegue recuperar. Depois do jogo entre Flamengo e Aster, depois que definimos aqui mais um classificado para as semifinais, você vai conferir um programa com os melhores momentos do dia e você vai conhecer um pouco mais dos atletas brasileiros dessa competição sub-17. São 17 atletas brasileiros divididos em 8 modalidades nas Olimpíadas de Inverno da Juventude. Então, você vai ficar ligado hoje na Cazé TV, no final da nossa programação ao vivo, todos os dias, hein? Enquanto estiver rolando as Olimpíadas de Inverno, você vai conferir esse programa especial, trazendo tudo de melhor nessas Olimpíadas, pra gente ver de perto, né, os novos talentos aí do esporte brasileiro. Então, já sabe, depois aqui de Flamengo e Aster, você continua na Cazé TV. Já somos 800 mil aparelhos, rapaz, conectados nesse momento, acompanhando a Cazé TV. Olha o levantamento para dentro da área, subiu ali alto para fazer a defesa o Chacon. Já fez a ligação pelo lado, esse é o Galo. Para a primeira parte, na verdade, Dieguinho ali, né? É quem costura por dentro, larga essa bola mais curta. Aí a tentativa um pouquinho mais à frente do Bruno Moreira. Flamengo recupera, costura ali a marcação. Caio Garcia mais uma vez. E a arbitragem em cima paralisa. Você vai acompanhando o jogo comigo aqui, Leandro Mamute, com o Marcos Carvalho, com o Luiz Fernando. Luiz Fernando é nome de galã de novela mexicana, né? Luiz Fernando. Chupadora. É café com aroma de mulher. E a Yara Fantoni também direto do gramado. Aí o Felipe Bryan.
Ele dá uma balançada na frente da marcação, pisa, leva no fundo. Olha o Flamengo chegando, pintou cruzamento para o meio da área. Apareceu cortando a defesa com o Vitor Almeida. É a chance do Flamengo novamente. 21 minutos, vamos nos aproximando aqui da metade do segundo tempo, pelo menos do tempo programado, né? Para esse segundo tempo, ó, tô esperando batermos aí 1 milhão de aparelhos conectados, hein? Será? Será que teremos, hein? Será que teremos 1 milhão de aparelhos conectados aí na Cazé TV? Eu acredito, hein? Eu acredito! Eu acredito! 1 milhão de aparelhos conectados, hein? Aí é recorde geral. E eu tenho certeza que o torcedor vai ajudar a gente a bater esse recorde. Até pra tirar onda com os adversários depois também, né? O recorde da Cazé TV é nosso. Pode tirar essa onda também, pô. Aí o Bruno Moreira. Tentativa lá na frente. Flamengo vem na marcação. Chegou por baixo ali, tocando. Ó, já tá falando ali que foi a segunda, tá reclamando bastante o JV. Felipe Tereza tá no meio do caminho, ele tá ali falando, reclamando. O João Cunha, aliás, o Daniel Rogério foi quem chegou, né? O que mais dura é a reclamação do JV, falou a segunda seguida aqui, pô. Gesticulando ali com o Murilo Vitor. O JV é aquele caso daquele menino que é de Itacoaquecetuba. E a torcida abraça justamente por isso, né? Sabe aquele teu vizinho que joga muita bola e aí ele passa a jogar futebol? É justamente isso, né? Ele já jogou em várzea e tudo mais, ele é de 2003, né? Um menino de 2003 e tá tendo esse destaque aí na Copinha. Itaquá, a torcida do Aster abraçou o JV. Aí, recuperação de bola agora do Aster na tentativa pelo lado direito. Aprofundou essa bola ali, a marcação do Jean Carlos. Fez o giro, tenta segurar. Ali largou, tentou largar um pouquinho mais curto o Caio Santos. Essa bola foi resvalada e saiu pela linha de lado. Já ultrapassamos o recorde de ontem, né? O recorde até aqui da Cazé TV. Temos nesse momento 840 mil aparelhos conectados. Mas a meta é quebrarmos ainda mais esse recorde. Chegarmos a 1 milhão de aparelhos conectados aqui na Cazé TV. Então a gente está contando com você. Compartilha aí, dá aquela moral. Compartilha tanta coisa, né? Pelo WhatsApp. Compartilha a transmissão, pô. Dá essa força aí. Vem pra cobrança de arremesso lateral, vai colocar essa bola lá dentro o Aster. Teve desvio, vai sair do gol Lucas Furtado. Antes dele, a defesa do Flamengo faz o corte, coloca pela linha de lado. Impressionante, né? Como o Flamengo, depois do gol, engoliu psicologicamente a equipe do Aster, né? E parece que o Flamengo tá ganhando o jogo, mas tá só empatado ainda. Tem muito jogo, tem muita competição ainda. Aí a tentativa agora do Rodrigo Capiva. Aí nesse bate e rebate ali o Galo acabou não conseguindo manter a posse de bola, melhor para o Flamengo, que vai tentar buscar agora o seu contra-ataque para quem sabe balançar as redes mais uma vez. Aí só acompanha de perto o bom zagueiro que é o Vitor Almeida, né? Não quis complicar, coloca essa bola pela linha lateral. Marininha, Marina está aqui com a gente, que é repórter da Fla TV, mas está na audiência da Cazé TV. Está ligada com a gente, obrigado Marina. Acompanhando por aqui, vibrando bastante, né, com esse gol do Flamengo no segundo tempo. Vai chegando para a cobrança do arremesso lateral, já colocou em jogo o Jean. É o Jean Carlos. Vai girando a bola, o Flamengo tentou o cruzamento, subiu alto ali o Chacon, fez a defesa. O Flamengo arrefeceu um pouquinho daquela pressão inicial, que é natural também, né, Marquinhos? Tem que, né, o físico também cobra em algum momento quando você Exatamente. Joga com bastante intensidade. E eu acho que isso também tem a ver com a queda também de intensidade do Aster, né? Foi muito físico, muito intenso no primeiro tempo, veio sem mudanças e aí agora parece estar recuperando o fôlego no jogo. Vai descendo mais uma vez o Aster, Bruno Moreira, próximo dele tem ali o JV, largadinha de bola, esse é o Patrick, a entrega por dentro. Mais uma vez tentou a devolução para o Patrick, acabou não conseguindo. Gabriel erra o passe. Olha o Flamengo no contragolpe. Era com o Wellington, antecipação do Emanuel. Isola, aperta a bola no controle e tira dali. Nossa, a bola acaba saindo pela linha de lado mais uma vez. O Jean Carlos vai se posicionar para a cobrança. Foi ele quem colocou em jogo para o capitão Iago. Mamute. À vontade, Luiz Sabe Fernando. Sabe quem está assistindo o jogo? Eu tenho certeza. É o Tite. Sabe por quê? Porque foi graças ao Tite que o Wellington, o cara que fez o gol,
permaneceu no Flamengo até agora, porque ele é um jogador do Juventude, tem a opção de compra do Flamengo ainda, e o Flamengo prorrogou o contrato dele, tem contrato até acho que junho de 2024, a pedido do Tite. E o Tite, segundo aí alguns relatos, está observando esse garoto na Copinha, está gostando dele. Alô, Tite! Tite está ajudando a gente a bater a meta de 1 milhão de aparelhos conectados aqui na Cazé TV, né? Obrigado, Tite, que deve estar com a galera firme lá acompanhando. O Wellington, que é natural de Soledade, no Rio Grande do Sul. Tite, que também é gaúcho, né? Pois não, Yara Fantoni? O homem vem aí que fez o gol decisivo na última partida do Fla. Felipe Lima vai entrar em campo no lugar do Vitor Silva. O predestinado. Felipe Lima, tá entrando aí, hein? Fez o gol quase aos 52, né? Faltando, o que foi? Faltando 10 segundos para terminar o jogo. Levantou a torcida do Flamengo. Por enquanto aqui a partida vai indo para os pênaltis. 26 minutos e meio. Caminhando para 27, um para o Flamengo, um para o Aster. Aí o Felipe Lima. Vamos ver quem vai sair, hein? 47, Vitor Silva. Então saindo o Vitor Silva com a número 47, vai botar o Felipe Lima. Bom, curiosamente, né, no jogo contra o Botafogo e Ribeirão, o Flamengo também atacava para o mesmo lado quando sai o gol do Felipe Lima. Eu sou esse tipo de torcedor supersticioso, tá? Deve ter muito flamenguista que é assim também, pensou que nem tu agora. Aí vem o Flamengo construindo, tenta esse passe agora por dentro, o Wallace se esforçou, conseguiu chegar antes da marcação e tocou de lado. Aí a abertura com o Felipe Tereza, chama o Wallace Ian mais uma vez. Tem o Daniel Rogério pelo lado direito, preferiu ali buscar a infiltração dentro da grande área. Veio por trás o Daniel Rogério, na bola, limpo. Abertura com o Wallace Ian, devolveu no fundo o Daniel Rogério, tomou a frente muito bem ali. Foi muito inteligente o Emanuel, conseguiu o tiro de meta para o Vinícius Chacon. 27 minutos e meio, segundo tempo de jogo. Flamengo 1, Aster 1, agora Yara Fantoni. É, agora o Walter Santos deve estar um pouquinho mais preocupado, né? É isso, vai ter mudança aqui também no Aster, já estou vendo aqui a movimentação. Basta saber se o Felipe Lima sentiu dessa vez que ele ia marcar, né? Porque da outra vez na entrevista ele falou, eu já sabia que eu ia entrar em campo e ia fazer o gol. Já tinha a bola de cristal, será que dessa vez é de novo? Será? Daqui a pouco você traz a informação pra gente. Olha o Flamengo, tentou pelo fundo. Primeira participação do Felipe Lima no jogo. Tentou insistir ali, aprofundar pelo lado esquerdo, acabou sendo desarmado. E agora o Aster tenta contra-golpear, tenta responder. Dieguinho. Ali tinha a marcação do Jean Carlos, que ainda acompanha, estica a perna direita. Toca na bola, sobra, fica ali pro Caio Garcia, o número 8 do Flamengo, que distribui pelo lado. Aí tentou acelerar o Felipe Lima, acabou não conseguindo, ó. O passe ainda vai chegar na entrada da grande área. Era pro Wellington, ficou sentindo ali. Tá sentindo a perna direita o Wellington. Vamos lá com o Yara Fantoni. Vai entrar o Júlio César, camisa número 15, e vai sair o 5, Capiva, na equipe do Aster. Então, o Rodrigo Capiva vai sair. Vai entrar o Júlio César, né? Com a número 15, jogador que veio do Atlético Tubarão, né? Primeira temporada dele no Aster de Itaquá. A gente vai vendo aí o Rodrigo Capiva saindo, né? O Rodrigo Capiva, que é natural de São Paulo também, passou pela Lusa, Corinthians. O jogador que está desde 2022 nesse projeto do Aster. Chegou a passar por empréstimo, né, para a Portuguesa Santista na temporada passada. Mas já em campo também ali o Júlio César, jogador nascido em 2004. Bom, você sabe que amanhã tem Paulistão, tem Bundesliga também, você está vendo aí embaixo, né, RB Leipzig e Bayer Leverkusen, isso 1h30 da tarde. E às 5 da tarde amanhã tem Botafogo de Ribeirão e Santos. É o Paulistão na Cazé TV, né? Já começando no final de semana. Grande jogo amanhã. E tem o Palmeiras no domingo. Os dois jogos aí com narração do Luiz Felipe Freitas. Para vocês conferirem. Tem Novo Horizontino e Palmeiras a partir das 3 da tarde no domingo. É, emenda lá aquela macarronada bolonhesa, né, meu irmão? Com aquele refri geladinho. Assistindo aqui o Novo Horizontino e Palmeiras. Uma grande transmissão, uma grande cobertura da Cazé TV. Jean Carlos tentou o lançamento, bola lá na frente para o Felipe Lima. É a marcação do Vitor Almeida, tenta proteger, Felipe Lima chegou ali por trás, acabou tocando de maneira faltosa em cima do lance, o Miguel paralisou. Bom, um para o Flamengo, um para o Aster. Por enquanto, Luiz Fernando, estamos indo para as penalidades aqui, hein?
Exatamente. E estamos falando de dois clubes que gostam de marcar gols no final de jogo, né? Os dois clubes já conseguiram classificação nas fases anteriores, marcando gols no final. E pro Aster, infelizmente, né? Perdeu o Gustavinho, vinha sendo o principal jogador ali no um contra um do drible. Perdeu essa capacidade e lá vem o Flamengo de novo. Ó, já temos 920 mil aparelhos conectados na Cazé TV. Olha só, ajeitou. Felipe Lima, chute! Que chance teve o Flamengo agora. Bola pro Alacian. O Felipe Lima ajeitou com azeite, meu irmão. Olha como ele ajeita, com muito carinho. E aí o Alacian, ele solta a bomba. Chegava a marcação, ele tinha que chutar, não tinha outro jeito. Ele dá uma olhadinha muito rápida, né? Porque o Júlio César vinha se aproximando, bateu pro gol, mas acabou colocando por cima, Marcos. Isso aí, Flamengo vai tentando aí. Eu tô achando interessante justamente, assim, a maior presença também do Daniel Rogério no jogo, participando das articulações. Algumas jogadas atrás ali a gente viu, né, uma tabelinha dele com o Alacian também. Então, assim, esse meio do Flamengo estando mais presente no jogo consegue oferecer mais perigo. É jogo que vale vaga na semifinal da Copinha. Flamengo ou Aster, vão pegar o vencedor de Cruzeiro ou Curitiba. Duas equipes que se enfrentam também por vaga nas semifinais. Vamos ver essa tentativa, essa descida. Olha o Galo aparecendo, tocou na frente pro Patrick. Ele dá uma balançada na frente da marcação, cortou para trás. E aí a falta foi marcada pelo Murilo Vitor. É falta perigosa, paralela à linha da grande área pro Aster de Itaquá. Aos 32 minutos. E conseguiu a classificação assim contra o Guaratinguetá no lance de bola parada. Foi um pouco mais pro final do jogo, 50 minutos. Mas tem uma bola parada ali muito forte o Aster. Precisa ficar atento à zaga do Flamengo. Você viu ali a falta do capitão Iago. Dois jogadores conversando para cobrar essa falta. Posicionado por ali o Dieguinho com a número 10. E também me parece o Gabriel, né, com a número 7. São os dois jogadores posicionados por ali. O Gabriel já vai para a área, vai deixar então para o Dieguinho cobrar. Bom, ali o Lucas Furtado está preocupado. Vamos ver quantos homens da barreira. Dois homens da barreira. 32 minutos, quase 33. É uma chance para o Aster. Flamengo muito melhor no segundo tempo. Flamengo consegue ter maior domínio do jogo. Diferente do que foi o primeiro tempo. O domínio foi do Aster. Mas agora o Aster tem uma grande chance na bola parada. Murilo Vitor autoriza. Vem cobrança de falta na perna direita, bateu direto pro gol, colocou por cima da meta do goleiro Lucas Furtado. É tiro de meta pro Flamengo, ó. Daqui a pouquinho a gente vai colocar as opções do craque da partida pra você de casa escolher. A gente vai colocar lá no Instagram oficial da Copinha, ó. Wellington, Iago ou Gustavinho, pra você, qual dos três é o craque da partida? A gente tá esperando então o seu voto lá no Stories, no Instagram oficial da Copinha. Então não perde tempo, vai lá, vota, que no final a gente vai trazer aqui o resultado para descobrirmos quem é o craque do jogo, na sua opinião. Dieguinho já recebe essa bola de chapa, chamou lá na frente o Patrick. Ele corta para dentro, perna direita, bateu pro gol. Lucas Furtado, bem posicionado, faz a defesa. Já faz a ligação com o Daniel Rogério. Tem ninguém ali para trabalhar com o Daniel Rogério, né? Teve essa dificuldade. Agora quem veio buscar foi o Felipe Lima. Mamute. Yara Fantoni. O Bahia ia mexer, pediu para segurar e o auxiliar veio para ele para perguntar se ele ia realmente mexer. Ele não fala comigo, de tão concentrado que ele tá, ele não quer escutar ninguém. Pá, que é isso? Ele suco de maracujá concentrado no final do jogo, hein? Mas atenção, 956 mil aparelhos conectados nesse momento. Você imagina um mundo de gente acompanhando nesse momento a Cazé TV, né? Milhões de pessoas acompanhando Flamengo e Aster aqui. Pelo jeito está indo para os pênaltis. Ali você viu, né? O Rafael Bahia não está nada tranquilo na área técnica, Marcos Carvalho. Não, está bem agitado. Está sentindo o nervosismo do jogo, né? É um jogo tenso. Agora, ainda mais agora, 34 minutos. É aquela fase que o jogo está se encaminhando para se decidir. Não tem como ficar normal. A gente percebe ali a torcida, né? Do Aster ali, todo mundo quietinha, paralisada. Chegou agora os 35 minutos. Agora é ver, né? Que esses dois clubes aí gostam de marcar gols no final e é uma característica importante. Olha o Felipe Tereza, na perna esquerda colocou o Alacian. Bola bate na marcação. Fica pro Aster.
Vem a chance agora do contra-ataque. São quatro jogadores do Arsenal, agora contra cinco do Flamengo. Olha o chute, Lucas! Deu rebote, o Galo tá ali na sobra. Tem a chance ainda do Aster, jogadores do Flamengo pedindo ali, levantando o braço. O Galo tenta balançar, bateu pro gol, o Lucas defende novamente. Bola toca ali no Patrick, o Galo vai tentar chegar ali para recuperar. É disputa normal por espaço, melhor para o Felipe Lima. Ele dá um tapinha na bola, vai carregando a marcação. Olha só o corredor que ele encontrou pelo lado esquerdo. Felipe Lima no X1, deu um tapa na bola, passou mais uma vez. Acabou caindo, se desequilibrou o Felipe Lima. Agora faltou algum companheiro encostar ali do lado do Felipe Lima para trabalhar essa troca de passe com ele. A descida do Flamengo era muito boa. E como conseguiu quebrar as linhas com inteligência e com muita malemolência ali o Felipe Lima, né? É uma aproximação ali, poderia ser fatal. Né, pro Aster, no caso, né, já que o Felipe Lima conseguiu levar muito bem essa bola, progredir vários metros em pouquíssimos segundos, né, muita velocidade e habilidade dele também, protegendo bem com o corpo, né? Ó, caminhando para 1 milhão de aparelhos conectados, a galera toda ligada com a gente. Já já o Marcos vai trazer mais participantes do nosso chat. Vamos lá com a Yara Fantoni. Vai mexer o Flamengo, vai entrar o 43, Menegatti, em campo no lugar do Caio Garcia, camisa número 8. Finalmente o Bahia escutou e falou, agora faz a substituição com mais calma. Então vai tirar o Caio Garcia para colocar o Cauã Menegatti. Já já essa mudança no Flamengo, já já a gente passa pela galera rapidinho também, lembrando que tem votação lá no perfil oficial do Instagram da Copinha. Você vai lá no Stories, três jogadores para você escolher o craque da partida. O Wellington do Flamengo, que fez o gol de empate. O Iago, zagueiro do Flamengo. E o Gustavinho, né, jogador que acabou saindo machucado nesse segundo tempo aí na equipe do Aster. Estão lá para você escolher. E no final a gente vai trazer o resultado de craque da partida. 37 minutos. Se esticou todinho, evitou a saída pelo lado de campo, Bruno Moreira. Gabriel recebeu de canhota, levantou, colocou na área. O Galo vai tentar chegar. Antes dele, o Jean Carlos. Gira batendo pra frente. Tira essa bola dali. O Wallace Yan coloca no chão. Felipe Lima. Tá muito participativo o Felipe Lima. Tentou a inversão de jogo e colocou pra fora. Tinham dois jogadores do Flamengo, mas nenhum ali na direção. Ó, o Johnny, nosso coordenador. Quantos aí aparelhos? 988 aparelhos. Rapaz. Ó, 995 mil aparelhos conectados nesse momento. Alerta de pênaltis, hein? Já compartilha falando isso. Alerta de penalidades aqui na Cazé TV. Onde você vai vendo aí o Cauã Menegatti já em campo pelo Flamengo. Entrou no lugar do Caio Garcia, o número 8. Aí um detalhe pra você ali, o Menegatti. Ligado com a gente, o Clóvis Barros, o Júnior Bambambam também tá por aqui. Torcendo pro Flamengo, tá na expectativa, tá apreensivo. O jogo vai indo pros pênaltis. Só o Flamengo vai tentar buscar o seu quinto título na Copinha. O Aster é o caçulinha da competição. Tem menos de um ano de fundação essa equipe de Itacoaxetuba. E já chegando longe na Copinha. Saiu na frente, inclusive. Olha só o lançamento, vamos ver quem aparece. Só a defesa do Flamengo na cobertura. Sai do gol Lucas Furtado. Mais ali para sua grande área. Em próximo dele o João Cunha. O que faz? Trabalha curtinho com os pés. O goleiro do Flamengo chama o zagueiro João Cunha. Aí tem o Menegatti ali mais próximo. Preferiu a abertura com o Felipe Braz. Encosta a marcação do Aster. Aí tentou girar para sair jogando o Felipe Tereza. Acabou saindo com bola e tudo. No final das contas o Bruno Moreira. Já posicionado, cobra arremesso lateral. JV. É com poucas opções, toca lá na última linha. Vamos. Sou Vitor Almeida. Chamou, falou. Tem uma característica importante. É um milhão, hein? Agora. Um milhão. Oh. Um milhão de aparelhos conectados aqui na Cazé TV, acompanhando Flamengo e Aster valendo vaga nas semifinais. É recorde aqui na Cazé TV. Muito obrigado, torcedor do Flamengo. Muito obrigado a você, torcedor do Aster também. E você, apaixonado por futebol, está conectado na Cazé TV, acompanhando a Copinha. Mais de 1 milhão de aparelhos conectados na Cazé TV. Que dia histórico da Cazé TV. Vamos chegando aqui na casa dos 40 minutos. O Luiz Fernando vai completar a informação dele. É só ver agora. O Felipe Lima encarando a marcação, tentou levar no fundo, foi de carrinho o Caio Santos para tentar recuperar.
Essa bola vai ficar lá na frente no setor defensivo do Flamengo. Vai lá, Luiz Fernando. Agora, para completar, né? Tem a galera do caos que tá chegando agora e tá nos ajudando a completar 1 milhão aí simultâneos. É, vale lembrar, tá? É, o Marcos tinha falado, né? É um clube que tem menos de 1 ano, um clube que ainda não sabe o que é perder desde a sua fundação. Por outro lado, a gente tem o Flamengo que não perde em jogos oficiais desde a semifinal da Copa do Brasil Sub-20. Então, assim, alguém vai ter que perder hoje, mas é o jogo dos invictos. Vamos lá, 40 minutos e meio do segundo tempo. Aparece para dominar essa bola o Júlio César. Bota para frente, não tem ninguém, só o Jean Carlos. Grande Alan ligado com a gente também. Um abraço pro Alan Cometa. Galera, torcida do Flamengo invadindo em peso as redes sociais da Cazé TV. Olha só essa chegada do Felipe Tereza, ele tenta ali contornar a marcação do Bruno Moreira, chama por dentro o Daniel Rogério, esse é o Menegatti, foi no pé de ferro, acabou caindo ali o Menegatti, mas foi tudo certo, né? Júlio César chegou na bola. A tentativa de chegada agora foi do Felipe Lima. Fazer aquele convite para você novamente. Amanhã tem Paulistão aqui na Cazé TV. Amanhã, a partir de 5 da tarde, tem Botafogo de Ribeirão e Santos. Jogão que você vai acompanhar com a gente. No domingo, Novo Horizontino e Palmeiras. Dois grandes jogos do Paulistão para você conferir no final de semana aqui na Cazé TV. Lembrando também que ainda hoje você vai conferir Olimpíadas de Inverno da Juventude aqui na Cazé TV. Um programa especial trazendo tudo que de melhor está rolando nas Olimpíadas de Inverno. Você vai ter esse programa todos os dias no final da nossa programação. Você já fica ligado por aqui, porque tem brasileiros, são 17 brasileiros nas Olimpíadas de Inverno. A gente vai trazer também o perfil desses brasileiros para vocês. Então já sabe, logo depois de Flamengo e Aster, você confere o que de melhor aconteceu hoje nas Olimpíadas de Inverno. É João Vitor Cunha, Felipe Praia. 42 minutos, hein? A panela de pressão começa a chiar em Osasco, aí no José Liberati. Felipe Braia ali posicionado para cobrança. Jogador do Flamengo que veio do SKA Brasil, né? Chegou no ano passado no Flamengo. Daniel Rogério ficando ali na posição que antes era do Caio Garcia. Felipe Lima. Passar em cima dele na marcação, Caio Santos. Tá levantando o braço, pedindo do outro lado o João Cunha. A bola chegando ali, o João Vitor Cunha. Nesse momento, o Aster todo fechado no seu campo de defesa. Vai observando ali, muito preocupado com essa tentativa de investida do Flamengo. Mais uma vez, voltando essa bola lá atrás. Esse é o Jean Carlos, ó, tá centralizado o lateral esquerdo do Flamengo. Ele que aparece como opção, olha o cruzamento, bola para aí, o Emanuel apareceu, tocou de cabeça pela linha de fundo. Tinha endereço porque o Wellington, ele estava muito bem posicionado para esse cruzamento. Estava no lugar certo para receber, né, esse cruzamento. Poderia, de fato, fazer o gol da virada, mas muito atenta à zaga do Aster. Vai ser um duelo muito interessante de jogadas aéreas agora nesse final, tanto de um lado quanto do outro, né? 43 minutos, hein? E daqui a pouquinho vou fazer um pedido muito especial para vocês que gostam, acompanham a Cazé TV. Vamos ver essa cobrança de escanteio. Tá confusão ali, o Murilo Vitor tá chamando a atenção. Mais 6 minutos, segundo Yara Fantoni. Vamos ver essa cobrança de escanteio lá no miolo. Subiu mais alto a defesa do Aster. Sobra do Alacian. Ele vai tentar a batida. Vem no pé de ferro, vem na disputa. Travou por baixo. Melhor pro Aster. Aí dispara na direita o Flamengo mais uma vez. Menegatti. Pé na direita, acabou colocando para fora. Olha só o detalhe, hein? Tá faltando 10 mil inscritos apenas para a Cazé TV atingir 10 milhões e 600 mil inscritos aqui no YouTube. Então a gente pede essa moral para a gente bater esse novo recorde de 10 milhões e 600 mil inscritos aqui no canal oficial da Cazé TV e se tornar o maior canal de esportes do Brasil no YouTube. Estamos aí contando com a sua ajuda, com a sua participação. Eu sei que tu é brabo, bora dar aquela moral pra gente. Somos mais de 1 milhão nesse momento, 1 milhão de aparelhos conectados acompanhando a Cazé TV. Dá aquela força pra gente, tô contando contigo, hein. Olha o Patrick, levantou na área, mata no peito, tentou ajeitar o Galo. Vamos ver se ele consegue, o Gabriel agora fica com a sobra.
Flamengo fica com um buraco ali, né, da sua linha defensiva até os jogadores ofensivos, que no caso ali era o Wellington e o Wallace Ian, estavam posicionados um pouquinho mais na frente, os outros jogadores todos ali próximos à linha da grande área. 45 minutos, prometeu até 51. Amorite. Fala, Marquinhos. Rapidamente, a gente está chegando na fase mais aguda do jogo aí, né? A gente vê os times trocando golpes de uma maneira até um pouquinho mais cuidadosa, né? Não estão arriscando tudo, porque sabem que qualquer erro agora pode ser fatal, né? Vamos ver o Aster chegando aí. Olha só essa chegada do Aster! Bom, caiu antes, né, o Patrick. Aliás, nem era o Patrick quem caiu ali, mas o árbitro do jogo falou para seguir, falou que o lance foi normal. Depois tivemos o cruzamento do Bruno Moreira, que acabou colocando para fora, por cima da meta do goleiro Lucas Furtado. Patrick tá aí, tá aparecendo na tela agora. Se quiser completar, fica à vontade, tá, Marcos? Agora é hora de saber medir, né, o que fazer. É arriscar no nível certo, é se segurar no nível certo. Essa hora, às vezes, a emoção vai falar mais alto que a razão, né? Então, é saber dosar isso para não se precipitar e perder a classificação no último instante. Ó, teremos mais uma mexida e Yara Fantoni daqui a pouquinho vai trazer pra gente. Vamos ver essa cobrança de falta por aqui. Tem torcedor gritando, eu acredito. Falta favorecendo o Aster, 46 minutos e meio. Você vai acompanhando o jogo que vale vaga na semifinal da Copinha 2024. O Aster, que eliminou o Palmeiras, o atual bicampeão da competição. O Flamengo, que tem 100% até aqui na Copinha. O Flamengo venceu todas as partidas na Copinha. Vamos ver essa cobrança de falta, colocou lá dentro da área, vai passar por todo mundo e sair pela linha de fundo. Informação na voz de Yara Fantoni. Número 42, Lucian, vai entrar em campo no lugar do 34, Wallace Ian. Mudança no Flamengo. Então, ó, Wallace Ian vai sair, não é isso? Isso, vai entrar o Lucian. Vai tirar o Wallace Ian, que é um jogador aí agudo no Flamengo, né? Será que já tá pensando em pênaltis ali o Rafael Bahia? Pediu pra segurar aqui. Ó, mandou segurar, hein? Ligado com a gente também, o Rafael, o Henrique Foguete e Rafael Geleia também. Pô, adorei os apelidos, né? Henrique Foguete e Rafael Geleia. Galera acompanhando aqui a Cazé TV. Eu sou Leandro Mamute, então tô aí no time também do futebol raiz, meu irmão. Olha só o Felipe Lima, né? Muito habilidoso o Felipe Lima. Chama ali a participação. Tentou passar o Daniel Rogério, acabou não conseguindo. O Felipe Lima, que no último jogo falou que um membro da comissão técnica do Flamengo falou que quando ele foi entrar, falou: ó, você vai fazer o gol da vitória. Ele confidenciou isso depois para Yara Fantoni. E foi um predestinado realmente. Olha o Caô Menegatti, tentou ali brigar pela posse de bola. Foi falta no lance ali, não, Marquinhos? Daqui a pouquinho o Marquinhos vai falar. Olha a escapada do Flamengo. Felipe Tereza, ele encara a marcação, cortou pro fundo, rolou. Olha o Flamengo no chute! O Wallace Ian, a bola bate ali na marcação. Volta ainda pro Flamengo. Menegatti tem toque de cabeça, ela fica viva na entrada da área. E o Aster consegue afastar. A sobra ainda é rubro-negra. Jean Carlos no cruzamento, pegou mal na bola, né? Um cruzamento muito ruim. Deu tempo ali. Ficou tranquilo para a defesa do Aster tirar. Felipe Tereza tentou um chapéu. Felipe Tereza para cima do JV. Olha o Flamengo de fora da área. E a defesa do Chacon. Dando um pouquinho de tranquilidade nessa reta final para o torcedor do Aster. Um Flamengo, um para o Aster, hein, Luiz Fernando? O Flamengo já tentou pelos lados. Já tentou também a bola aérea. E agora a catimba, né? A catimba em Osasco. Né, o árbitro ele vai percebendo, mas é importante falar para o pessoal que está chegando agora, foi um primeiro tempo e um segundo tempo totalmente diferente, né? No segundo tempo a gente tem o Aster perdendo um pouco capacidade de resistência física, mas fez um primeiro tempo muito bem, né? E como eu falei no primeiro tempo, nessa fase não existe mais complexo de inferioridade, não tem nada disso. O Aster vai fazendo um segundo tempo aguerrido, tá? Muito mais defensivo, digamos assim, mas vai fazendo um segundo tempo bastante aguerrido e resistindo. 1-1 Flamengo e Aster, mais de 1.100.000 aparelhos conectados nesse momento. E a gente pede para você dar aquela moral, né? Faltam menos de 10 mil inscritos para batermos aí 10 milhões e 600 mil inscritos no canal oficial da Cazé TV aqui no YouTube. E solta o like. Ó, então já somos o maior canal de esporte na internet brasileira. A gente está contando para a gente aumentar ainda mais essa soma. Vamos lá rapidinho com a Yara Fantoni. O
Lucian vai entrar, só que ele mudou. Agora vai sair o 25, Daniel Rogério. Então mudou aí, ia sair o Wallace Ian, vai sair o Daniel Rogério. Então saindo o Daniel Rogério, entrou o Lucian, né, que foi titular no último jogo. O Daniel Rogério parece um pouquinho mais desgastado mesmo, né? Até num lance agora recente ele tentou fazer uma jogada, faltou perna. E, né, você ir um pouco desgastado para cobrança de pênalti não é bom negócio também. Estamos indo para os pênaltis, hein? O Flamengo escapou das penalidades no apagar das luzes contra o Botafogo de Ribeirão Preto com o gol do Felipe Lima. Nesse momento tem a paralisação ali do Murilo Vitor. 50 minutos e meio, prometeu mais 6, então até 51. Estamos nos últimos segundos do que prometeu, né? O Murilo Vitor. Mas esperando ali um copo de água, que eu acho que está na mão do árbitro, para a gente dar sequência nesse segundo tempo. São as emoções da Copinha Sicredi 2024 aqui na Cazé TV. Aí esse lançamento, a bola vai ficando viva, vai ficar lá nas mãos do Lucas Furtado. Ainda hoje você vai conferir o que de melhor aconteceu nas Olimpíadas de Inverno da Juventude. Enquanto aponta para o centro do gramado, Murilo Vitor, fim de jogo no José Liberati. Haveremos penalidades, meus amigos, entre Aster e Flamengo. Solta em o sapo. Osasco, hein? Eu ia falar solta isso agora. Sapo, damas e caballeros, es de mi agrado informarles que há definição por penales. Você, torcedor do Flamengo, você, torcedor do Aster, espalha para todo mundo, porque toda a corrente positiva agora é bem-vinda. Então, compartilhe o link de transmissão da Cazé TV, porque chegamos naquele momento. É o momento que mais aumenta a audiência nas transmissões. Agora vai estourar. O momento das penalidades, né? Todo mundo para assistir. Bom, o que você achou desse segundo tempo, Luiz Fernando? Flamengo melhor, né? Flamengo melhor fisicamente também, atacando mais. Basicamente, assim, até os 30 minutos do segundo tempo, deu só o Flamengo. E depois também. Só que dos 35, mais pra frente, o Aster começou a atacar. Mas deu pra perceber que o Aster também foi cansando bastante, marcou bastante durante o segundo tempo. O que não resume a campanha do Aster, por exemplo, nesse jogo. Fez um belo primeiro tempo. Em alguns momentos até teve perto de fazer o segundo gol, quando tava 1-0. Aí depois tem o gol do Flamengo. O Flamengo empata já no começo do segundo tempo. E dá pra perceber por essa imagem, né? Como é o cansaço físico desses jogadores, lembrando, né, na Copinha a gente tá tendo jogos de dois dias, basicamente, também. Então, assim, pro Aster chegar agora nessa disputa de pênaltis com o Flamengo, agora é desfrutar, né? Porque, assim, cara, eliminou o Palmeiras, né, bicampeão da Copinha, invicto a 22 jogos, 19 vitórias consecutivas. E agora pode ser que derrube, né, quem sabe, o Flamengo, que não perde desde junho do ano passado. Eu imagino a mente desses jogadores, o sonho que eles carregam, inclusive, e dos familiares que estão assistindo eles, né? Imagina o coração dos familiares dos jogadores do Aster e também do Flamengo. Bom, concentração ali dos jogadores do Flamengo nesse momento. E agora a penalidade. É técnica, é emocional. Isso é um turbilhão de coisas ao mesmo tempo, né, Marcos? Muitas coisas ao mesmo tempo. E deu pra gente ouvir ali a galera do Aster falando, olha, vamos fazer os três primeiros porque o Chacon vai pegar dois. Né? Então tem isso também, tem a motivação. Né? Há pouco tempo atrás a gente perdeu o Zagallo. E foi muito lembrado aquela final, a semifinal de 98, onde ele chega pro time e fala, nós vamos ganhar. Pô, aquela imagem é sensacional, cara. Né? Ele fala com o Taffarel ali, com o Ronaldo. Então, assim, esse fator também é muito importante. O pênalti tem a questão da técnica, mas a confiança, né? A tranquilidade, ela precisa estar ali, até para que você consiga executar aquilo que você treinou, executar aquilo que você pensou na hora da cobrança. Então, é um desafio para esses meninos, né? Significa muita coisa, né? Num chute, né? Um chute mais para a direita, mais para a esquerda, pode definir o destino do time deles na competição. Mas é o futebol. E a gente tá aqui vendo essa disputa. A galera tá acompanhando aí. Inclusive, passa pela galera rapidinho. Vamos tem lá. Muita gente acompanhando aí. Vamos aproveitar para enaltecer essa galera que faz a Cazé TV ser esse grande foguete, esse grande canhão no cenário nacional aí. Trazendo muitas transmissões, conectando o torcedor ao esporte que toca, que balança o coração dele. Aqui, ó, Lu Ferreira tá aqui, o Johnny Almeida, tem a galera falando que ô, seja Johnny, feita a vontade de Deus. Ó, Alice Santana tá aí também. Humberto Luan Neto. Luan Mendonça, Gabriel Castro também. Luan Nóbrega. Humberto Neto. Ó, com a gente também o Wellington Mago, o Wilton Gomes também.
É uma turma boa aí acompanhando, hein? Alex Elias. Também mandar um abraço aqui para Fernanda, Lúcio e Miguel, que estão vendo lá, flamenguista. Mandar um abraço também para o Marildo, nosso cinegrafista aqui também, né? Olha lá, ó. Marildo, o homem que mais trabalha na Casa TV, né? O homem que mais trabalha. Marildo tá sempre aqui. Ó, posso mandar um feliz aniversário rapidinho? Marquinhos DJ, que tá com a gente aqui fazendo o som. Isso também. Aí, um abraço. O cara é brabo. Toda equipe, né, cara? Equipe braba. É a Casa TV para a galera. Entrega com essa qualidade. O momento agora é de tensão, mas de esperança também. Corrente ali dos jogadores do Aster. E a gente... Lembra, né? Uma equipe jovem. Esse Aster de Itaquá, que foi uma parceria desse grupo com a prefeitura de Itaquaquecetuba, né? Tem menos de um ano. E já vão chegando aí em uma fase muito aguda da Copinha, porque quartas de final são as 8 melhores equipes de 128. Ou seja, 120 equipes ficaram para trás. E existe um projeto ambicioso do Aster, né? Estão montando aí já 8 campos em Itaquaquecetuba, para captar os jovens mesmo do lugar, né? Os jovens também de origem humilde, para projetar esse pessoal para o futebol. O Aster já conseguiu levar 23 jogadores para Portugal, né? Eu conversava com o pessoal do Aster e já conseguem isso. Então, assim, o quanto essa copinha, por exemplo, não vai projetar esses garotos e outros que virão depois. Então, assim, o Flamengo não está enfrentando qualquer time. É um time focado em categorias de base, né? Tem um projeto muito ambicioso nessa área das categorias de base. Ó, dá um refresh aí pra gente ir. Se passamos de 1.200.000 aparelhos conectados aqui na Caseta. Ó, 1.142.000 nesse momento, aparelhos conectados aqui Mamute. Na Caseta TV. E Yara Fantoni trazendo a informação pra gente. Os times, eles não têm obrigação de divulgar a lista, é aleatória, mas eu consegui pegar aqui do Aster, a sequência vai ser Dieguinho, Júlio, Patrick, Emanuel e para fechar, Gabriel. Vou tentar do Flamengo aqui, mas esperar só aqui respeitar que eles estão em roda, fazendo toda a concentração. Ó, para você tá na enquete, quando você viu que a Yara trouxe pra gente os batedores, né, do Aster, ó, tá rolando na enquete a pergunta de quem vai vencer nas penalidades, hein? É você quem escolhe aí. Ainda hoje a gente vai trazer também o resultado craque da partida. Depois a gente conta com vocês para o nosso mutirão também, para invadir o perfil desse novo talento do futebol brasileiro. Bom, teremos as penalidades, a torcida toda acompanhando. Nosso chat está bombando nesse momento, não dá nem para ler. Né, doutor Diego Gadelha, direto lá da Paraíba, acompanhando com a gente aqui também, está na torcida. Patroa tá acompanhando também, né, Marquinhos? Com certeza. A patroa tá na audiência. Com manda certeza. Aquele beijo, momento inclusive, romântico. Um beijo pra minha patroa, que ela, inclusive, é torcedora do Flamengo. É? É torcedora do Flamengo. Então, e o meu cunhado, irmão dela, tá fazendo 17 anos hoje. Deve estar acompanhando isso, também. Pô, feliz parabéns, aniversário, Matheus. Cunhado não é parente. Mas ele é gente boa. Isso. Felicidades aí, Matheus. Eu tinha um cunhado meu que falava isso pra mim. Cunhado não é parente. Vou falar na brincadeira, né? Eu não sei se tinha um fundo de verdade. A minha mãe tá acompanhando também. Opa! Ela disse que acompanha em 2 aparelhos, para dar mais audiência. Bom, ali o Lucas Furtado e o Vinícius Chacon, o momento do Murilo Tarrega Vitor, né, com o árbitro de 29 anos. Passar as orientações para os dois goleiros. Enquanto você vai vendo aí posicionado o Dieguinho, né, vai ser o primeiro a cobrar a penalidade. Flamengo e Aster. Uma vaga apenas para as semifinais, que será decidida nas penalidades. E você confere aqui na tela da Casé TV. Está aí o Lucas Furtado. Ele que é natural de Muqui, no Espírito Santo. Uma cidade de 15.000 habitantes. Tem só 18 anos o goleiro do Flamengo. Se posicionando para a cobrança o Dieguinho. Dieguinho nascido em 2003. Jogador que na temporada passada foi emprestado para o Serra. Jogou o futebol profissional defendendo o Serra no Espírito Santo. Disputou o Campeonato Capixaba. Agora tem aí essa possibilidade de abrir o marcador para o Aster contra o Flamengo. É a história do Aster sendo escrita ao vivo na Casé TV para você. Do outro lado, o Flamengo sempre um grande formador de grandes goleiros. Lá na meta do Flamengo, Lucas Furtado. Autoriza o Murilo Vitor. Uma distância o Dieguinho. Uma muita distância o Dieguinho. Vem o Dieguinho para a batida. A perna dele boa é a direita. Partiu o Dieguinho. Bateu o Lucas! Sensacional! Esse garoto é brabo demais, hein? Lucas Furtado evitando o primeiro gol do Aster.
Defesa de cinema, hein? Olha a defesa. De cinema. Iago vai abrir. Iago vai abrir pro Fla. 1.250.000 aparelhos conectados na Cazé TV simultaneamente. Um mar, um mundo de audiência para você. E o Flamengo, com o goleiro Lucas Furtado, pega a primeira penalidade. O capitão Iago chamou a responsa, vai ser o primeiro a abrir as batidas pro Flamengo. Tá, e muito obrigado. Muito obrigado você que está acompanhando a Cazé TV. Graças a vocês, batemos aí 10 milhões e 600 mil inscritos, caminhando para 10 milhões e 700 mil inscritos agora. Bora. Se inscreva aí no nosso canal, dá aquela moral pra gente. Só vocês, hein? Só vocês, a gente conta com vocês. É a nossa parceria. A gente vai esperando aí o Iago. O Aster bateu a primeira e perdeu. Essa espera deve ser uma agonia. Primeira cobrança rubro-negra. No gol, vem Vinícius Chacon, aniversariante da noite. Está completando 21 anos hoje o Vinícius Chacon, autorizado capitão do Flamengo. Vem o Iago para a bola, também na perna direita, bateu Iago, gol do Flamengo. Iago bateu muito bem e coloca o Flamengo na frente, Marcos. Com que tranquilidade, tirou o goleiro totalmente da jogada, da foto, e mandou no outro canto com muita facilidade. Iago não sentiu a pressão, teve uma espera ali. Isso deve ser uma agonia para quando você quer bater o pênalti. Mas ele estava tranquilo, concentrado, focado. Bateu muito bem, Flamengo na frente. 1.300.000 aparelhos conectados nesse momento na Cazé TV. Quando você vai revendo o gol do capitão do Flamengo. O gol que vai colocando o Flamengo na frente em Osasco. Região metropolitana de São Paulo. Esse estádio é um estádio muito aconchegante. Estádio Municipal Prefeito José Liberati. Júlio César para a cobrança. Júlio César na cobrança, a informação da Yara Fontoni. E Júlio César autorizado, perna direita, bateu o gol do Aster. Deslocando o Lucas Furtado, o Júlio César deixa tudo igual no placar, hein, Luiz Fernando? E lá é difícil de pegar, né? Bateu muito bem da melhor maneira possível, né? Na bochecha ali, ó. Não tem como pegar, muito bem batido. Aí deslocando o Lucas, né? Batendo no canto direito o goleiro. O Lucas caiu para o lado esquerdo, deixando tudo igual. Na segunda cobrança do Aster, o Júlio César consegue converter. E agora o Flamengo vem para a segunda cobrança. João Vitor. João Vitor na bola para o Flamengo. É o zagueiro João Vitor, número 56. É o João Vitor Cunha. O torcedor dá uma pressão ali no jogador do Flamengo. Atrás do gol, só a torcida do Aster. João Vitor na bola, está autorizado no gol. Tem o Vinícius Chacon. Olha o João Vitor, bateu! Gol do Flamengo! Muita personalidade do João Vitor, que a pressão era grande ali, Marcos. Muito grande, a torcida pressionando muito. Ele consegue bater, o Chacon foi na bola, né? Ele, se não me engano, ele toca ele na bola. Ele bateu muito forte. Mas né? O Júlio César tomou forte. Amarelo, gente, por provocar. Foi provocar o adversário, tomou amarelo. Então aí, Yara Fontoni trazendo o detalhe. Depois, ali na comemoração, meteu ali aquela comemoração na frente da torcida, deu aquela provocada, né? E levou o amarelo, mas faz parte do show. Faz parte do jogo. Patrick. Patrick na bola, Patrick Kister. Jogador que já tem um gol aí na copinha. Vem para a terceira cobrança do Aster. No gol tem o Lucas Furtado. Partiu o Patrick, perna direita, bateu! Gol do Aster! Deslocando o goleiro Lucas. Bateu bem aí o Patrick Kister. Deixa tudo igual para o Aster nesse momento. Dois para o Flamengo, só duas cobranças do Flamengo. Dois para o Aster na terceira cobrança do Aster. Ele tem personalidade, tá? Olha, olha aí, ó. A passada que ele dá, ele olha quase na cara do goleiro e manda do outro lado. Muito bem. E já chama a torcida, né? Porque agora tá um cenário legal ali, o goleiro. Então, tá chamando a torcida da casa ali após o gol. Uma galera toda ligada aqui com a gente, o Daniel, Guilherme, Andrei, Luiz Bilula, todo mundo acompanhando aqui a transmissão na Cazé TV. Toma a distância o Jean Carlos. Ele é de perna canhota. Autorizado o Jean Carlos. E o Flamengo para a terceira cobrança. Jean Carlos bateu! Gol do Flamengo! Jean Carlos! E agora quer ouvir a torcida ali, o Jean Carlos também, né, Marcos? Tá provocando de novo, bateu muito bem. Pênaltis muito bem batidos. Até o que o Lucas pegou também, né? Muito bem batido. É, fez a diferença ali o Lucas. O Chacon também indo bem na bola, né? Dessa vez.
Mas tá aí, Flamengo na frente. E rapaz, essa torcida atrás do gol aí vai dar caldo ainda, hein? O jogador Emmanuel. Do Flamengo. Aí, o jogador do Flamengo provoca, o Duaster pede incentivo. Vai ser muito legal essa torcida aí. Tá aí o Emmanuel, que foi campeão mineiro em 2020 pelo América Mineiro, já defendeu o Atlético também, agora vem pra cobrança no Aster, é a quarta cobrança. Emmanuel bateu, gol do Aster! Quarta cobrança da equipe de Itaquaquecetuba, terceiro gol, até que perdeu a primeira apenas o Aster, conseguiu converter as três seguintes. O Flamengo converteu as três, Luiz Fernando. Os dois zagueiros, né? Tanto o Aster quanto o Flamengo batendo de eterno, né? Canhotinha. Quem disse que canhoto bate mal o pênalti, tá mentindo. Tem que se depender aí do zagueiro, Tereza, do Aster. Tereza pra cobrança. Tereza. Agora, enfim, todo canhoto bate mal o pênalti. Eu sou contra canhotos. Eu sou a favor do canhoto bater pênalti, inclusive, porque eu sou um canhoto. Olha só, Felipe Tereza na bola. Jogador nascido em 2006, né? Jogador que veio do Azures em 2022. É ele quem vem pra cobrança. Tá na linha da grande área o Felipe Tereza. Perna esquerda, batida! Gol! Do Flamengo! Felipe Tereza faz o quarto do Flamengo. O panorama agora é o seguinte. Se o Aster perder... O Flamengo está nas semifinais da Copinha. Se o Aster converter, o Flamengo precisa fazer o último gol para avançar. Caso perca, iremos para as alternadas. Isso aí. E que batida. Ou seja, agora o Mamute... Mamute, agora o Rafael levantou. Ele estava em silêncio, paralisado, não falava nada. Agora ele levantou, soltou aquele palavrão, falou com os jogadores e sentou de novo. Quase 1,5 milhão de aparelhos conectados nesse momento acompanhando a Cazé TV. Vem cobrança de penalidade. É a última do Aster. Gabriel, perna esquerda, bateu! Lucas! Lucas! O Flamengo está nas semifinais da Copinha Sicredi. O Flamengo está classificado e mantém as chamas acesas. O sonho vivo para buscar o quinto título da maior competição de base da América Latina. Lucas Furtado, o nome das penalidades, pegando dois pênaltis e garantindo o Flamengo nas semifinais. Novamente para você, a cobrança do Gabriel e o Lucas Furtado no canto direito, fazendo mais uma defesa importante, só 18 anos de idade e já vivendo esse momento mágico com a camisa rubro-negra. O Flamengo vai caminhando para tentar buscar o seu quinto título na competição, hein, Luiz Fernando? E que história do Flamengo nessa Copinha, né? Um clube e um elenco que começou com boa parte dos jogadores que agora foram convocados para jogar o Carioca. E aí, um elenco muito bem equiparado, um elenco com uma qualidade absurda. E aí, um outro elenco, digamos que alternativo aos que estavam sendo, em boa parte, titulares, agora foram jogar essa fase mata-mata pelo Flamengo e não sentiram medo. Tiveram a mentalidade que é ser Flamengo, jogar com raça. Hoje não foi um grande jogo? Não tem problema. Aqui é Flamengo e mentalidade de Flamengo tem que ser vencedora. Lucas Furtado pegando duas penalidades. Marcos Carvalho, um jogo com duas histórias diferentes. Uma no primeiro, outra no segundo tempo. Vamos lá com Yara Fantoni no gramado. Vamos falar aqui primeiro com o Dieguinho. A gente sabe da história do Aster, como chegou aqui, como é tudo muito novo. Fica um legado. O que fica para vocês disso tudo? Fica aprendizado, né? Desde o começo do trabalho, nós soubemos da dificuldade que ia ser, né? Por ser a zebra do campeonato. Mas nós nunca deixamos abalar. Continuamos trabalhando. Graças a Deus foi nos abençoando até aqui. E vida que segue. Não é essa derrota que vai nos abalar. Somos novos, temos uma trajetória muito grande pela frente. É pegar essa derrota como aprendizado e seguir em frente. Aquela vitória em cima do Palmeiras vai ficar guardada na sua memória? Com certeza, né? Tipo, todo mundo desacreditou da gente. Ninguém imaginou que nós ia ganhar do Palmeiras. Mas como eu falo, nós trabalhou, Deus nos abençoou, graças a Deus. Parabéns por todo o trabalho. Nosso parabéns aqui da Cazé TV para todo esse time do Aster que fez história nessa Copinha. Voltem com vocês. Sensacional aí, né? O Aster tá de parabéns, é para ser aplaudido de pé por tudo que fez na Copinha. Vou lembrar para você de casa, na competição, na Copinha,
No início, são 128 equipes distribuídas em 32 grupos. O Aster, na sua primeira participação, uma equipe com menos de um ano de fundação, chegou entre as oito melhores da competição. Vamos lá com a Yara Fantoni. Olha, eu não sei se eu deixo ele respirar primeiro, se eu faço a pergunta. Fala um pouco, o que que passa nessa sua cabeça e o que passou naquelas defesas? Primeiramente, boa noite a todos. Quero agradecer muito a Deus pelo momento que eu estou vivendo. Acredito que isso é fruto de muito trabalho. Chegamos aqui com a intenção de bater na final e nós vamos bater na final. E a sensação de classificar, ainda sendo protagonista, podendo ajudar tanto na partida quanto nos pênaltis. O meu time é classificado dessa maneira. Para mim é sensacional, meu coração está pulsando de alegria agora. Dá pra batimento aí, estaria quanto? Oh, 220 no mínimo. Muito feliz, graças a Deus. Como é que é? Conta pra gente aquele segredo da escolha do lado. Que lado que você pula, você vai antes, como é que é? Então, hoje eu optei por sair antes em alguns lados, mas também esperei as duas cobranças que eu peguei. Eu optei um pouco mais por esperar, induzi o atleta deles a bater no lado em que eu estava mais confiante para cair e consegui realizar a defesa com sucesso. E aí você ganhou o nosso troféu aqui de craque do jogo. O que que significa isso para você? Manda beijo para a namorada, para quem você quiser. Só agradecer a Deus por tudo, agradecer a minha família que está em casa, todo mundo que faz parte disso aqui. Agradecer a todas as pessoas que são importantes para mim, todos os meus treinadores, colegas de equipe, meus amigos, que estão comigo até o final e a gente vai bater na final e nós vamos ser campeão. Vamos lotar o estádio, vamos gritar campeão bem alto, se Deus quiser. Se você pudesse olhar para o Lucas lá pequenininho, que começou no futebol, está aqui na copinha levantando esse troféu aqui, defendendo dois pênaltis, o que você diria para aquele garoto, mais garoto que o garoto de hoje? Eu acho que é um primeiro passo para a realização de um sonho ainda maior. É óbvio que é muito bom ganhar, ser decisivo, só que eu ainda não estou nem perto de realizar o meu maior sonho, que é jogar no profissional com o Maracanã lotado e fazer aqui, e fazer lá, perdão, o que eu fiz aqui hoje vai ser muito gratificante para mim, mas com certeza estou realizado e sigo realizando os meus sonhos. Quem quer ser o maior ídolo no futebol? O meu maior ídolo no futebol hoje está aposentado, é o Peter Cech, ex-goleiro do Chelsea, mas nós temos ótimos exemplos no Flamengo também, como o Cunha, como o Rossi, que está aí e está fechando tudo lá em cima. Chama a torcida do Flamengo para seguir acompanhando. Vambora, rapaziada, todo mundo aí, todo mundo de São Paulo, rapaziada, família, amigo, quer vir? Vambora, vamos lotar estádio porque nós vamos bater campeão nessa porra aqui, valeu? Só antes, você ganhou um mutirão, dá seu arroba para a galera te seguir, acompanhar seu trabalho, porque é só o começo aqui. Meu arroba no Instagram é Lucas1Furtado, só acessar lá. Lucas1Furtado? Isso, Lucas1Furtado. Vai ensinar a defesa pra galera te seguir? Vou, mas só nas férias, agora tô trabalhando muito já. Beleza, deixa ele comemorar com a galera. Minha família e pra todo mundo que assistiu aí, prestigiou. Tamo junto, obrigado. Volto com vocês, é isso aí. Só nas férias, galera, só nas férias que ele vai mostrar isso nas redes sociais. Ó, vamos lá, vamos dar uma força que ele pegou dois pênaltis, arroba Lucas1Furtado. Nesse momento o Lucas tá com 10.700 seguidores no Instagram. Ah, pera aí. Pô, vamos fazer isso estourar, né? Vamos, mais de um milhão de pessoas acompanhando, aliás, de aparelhos conectados acompanhando na Cazé TV, essa rapaziada toda que tá acompanhando aí. Vamos lá, ó, já tô seguindo aqui, é Lucas1Furtado, tá aí na tela, arroba Lucas1Furtado aí, ele merece. Tô seguindo aqui também, ó. Pegou duas penalidades, né? Essa aí foi a primeira que ele pegou. Foi uma defesaça, hein? É, na batida do Dieguinho, lá no canto, ó, se esticou todinho, evitou esse primeiro gol, que foi a primeira do jogo aí, na disputa por pênaltis, né? Já foi uma cobrança que ele defendeu, que deu moral pro Flamengo nessas cobranças, e aí depois defendeu essa segunda também, né? Duas penalidades defendidas por ele, só 18 anos, mas a gente percebe, né? Que é um atleta ali que, além de chamar a responsabilidade, que eu sempre falo que isso é importante, é o cara que se posiciona muito bem. Ele falou, ó, nós vamos chegar na final, vamos ser campeões. Então, o cara que está sentindo a vontade ali, apesar de ser um Flamengo que perdeu metade do seu elenco, mesmo assim, jogadores do Flamengo seguiram em frente ali e chegam numa semifinal histórica. Agora, que jogo, hein? Que jogo. Um jogo com dois tempos. Um primeiro tempo de um jeito, com o Aster dominando o jogo. Segundo tempo, com o Flamengo totalmente diferente. E eu chamo a atenção para esse trabalho do André Bahia também. Verdade. Nesse intervalo de jogo no vestiário, conseguir reconectar e fazer os jogadores enxergar o que o Flamengo precisava aí nesse segundo tempo. Melhores momentos na tela. Dessa vez, Marcos Carvalho começando com a análise. Isso aí, cara.
Que jogo, realmente, né? O Aster no primeiro tempo criando mais, mais dominante. O Flamengo até chegava, mas muito desorganizado. O Flamengo não conseguia se conectar enquanto você tinha um Aster mais organizado, né? Tentando com mais consciência, muito perigoso nas jogadas aéreas. O Gustavinho fazendo um inferno ali por aquele lado dele, né? E o Aster consegue chegar ao gol nesse belíssimo chute, né? Do Gabriel, no caso, né? É, o Gabriel, né? O Gabriel de fora da área ali, batendo Gabriel, no canto esquerdo. Bateu muito bem, tirando do Lucas ali. Abre o placar. 31.200 seguidores já. Caraca, nesse momento, o Lucas não, um Furtado. Arroba Lucas um Furtado, hein, pessoal? Ele tava com 10.700. Pô, vamos tentar bater pelo menos 50 mil aí? É, pedir é essa pouco, força, hein? Pra galera. Pode, mas vamos, ó, lá, 50, primeira meta. Primeira meta, 50 mil. Vamos lá. Vamos lá. Arroba Lucas um Furtado. Continua aí, Marquinhos. E aí, sim, o Flamengo, como a gente disse, tentava chegar, mas muito desconectado, muito desorganizado, ainda assim levava perigo. Vem o segundo tempo e a coisa muda de figura. O Flamengo acelera, vem mais ligado, consegue o gol e emenda uma sequência onde o Aster sente o jogo. Era um Flamengo que no primeiro tempo deixava muito espaço, né, Marquinhos? Exatamente, muito espaço. O Aster trabalhava com calma, mas no segundo tempo não. A gente vê um Flamengo mais coeso e mais vibrante para participar do jogo, né? E isso fez toda a diferença. E eu acho que isso tem muito a ver com o fato de o Flamengo conseguir chegar onde chegou, mesmo com todas essas mudanças. Eu conversava com o pessoal do Flamengo e falava assim, ó, essas mudanças vai ser o quê? Chegar onde dá? E aí tá o cabeceio do Wellington perfeito, né? Sem chance pro goleiro do Aster. E aí ele falou assim, não. O Flamengo entra para ganhar todas as competições. A mentalidade aqui é essa. A gente vai entrar para ganhar. E tá aí, cara. Ah, passou nos pênaltis. Ah, teve um primeiro tempo ruim. O Flamengo tá chegando. E na cabeça desses jogadores é isso. Não, pô, a gente vai chegar. A gente vai chegar na final. A gente vai ser campeão. Por que não acreditar? Né? Porque foram outros jogadores. Porque perderam alguns jogadores. Porque só tinham 5 opções no banco de reservas. Nada disso foi capaz de parar um time que teve vontade de vencer no tempo normal e nos pênaltis. Flamengo merecidamente na semifinal e chega grandão na semifinal para enfrentar ou Coritiba ou Cruzeiro. Vamos ter um belíssimo, momento, exatamente, né? Vamos ter um belíssimo jogo de semifinal, hein? Ó, você tá revendo aí as duas defesas do Lucas, né? Corre lá, Lucas um Furtado, para você dar essa moral aí para esse jovem goleiro do Flamengo, só 18 anos e muita personalidade. Luiz Fernando, diz aí, Luiz Fernando, o que você enxergou desse jogo aí? Como é que foi a sua análise final? Um jogo muito emocionante, né? Cara, eu fiquei nervoso nesses pênaltis, assim. O torcedor fica nervoso e quem colocou pra assistir aí mesmo, até a galera do caos, fica nervosa também. Porque o pênalti, por mais que não seja o pênalti do teu time, tu fica nervoso. Mas assim, foi um jogo que premiou as duas equipes, cara. Porque assim, não tem como a gente chegar nessa fase da Copinha e dizer que o Aster necessariamente é um perdedor. Um clube que não existia um ano atrás, por exemplo. Um clube que não tem um ano de fundação. Então aqui nós estamos falando de sonhos, de meninos. O Aster é um clube que está formando desde o Sub-9 até o Sub-20 e vai crescer muito, ainda mais nessa região com torcedores aí da cidade, que eu não vou falar, que senão eu vou errar, tá? Não, fala aí, errar aqui o Luffy, né? Um grande amigo que eu tenho, falou: ó, você chamou o Rafael Bahia de André Bahia. André Bahia era um zagueiro do Flamengo, né? É, exatamente. André Bahia de antigamente lá, era um zagueiro do Flamengo. Rafael Bahia, né? Me referindo ao que o Rafael Bahia falou nesse intervalo de jogo. Ó, final de semana tem Paulistão aqui na tela da Cazé TV. Estarei na audiência, inclusive. Sabadão tem esse jogo, ó. Tá aqui embaixo do Marquinhos, aqui, ó, na direita. Vem comigo. Botafogo de Ribeirão e Santos. É o Peixe enfrentando a Pantera, garoto, aqui na tela da Cazé TV, às 5 da tarde. Chama aí, chama pra esse jogo. Venha. Como é que é, Marcos? Vem, venha, vem, vem. Venha. Oh, e domingão, ó. Domingão. Opa. Tem Novo Horizontino e Palmeiras, 3 da tarde. Pra galera conferir aqui na Cazé TV os dois jogos com a narração do Luizinho, Luiz Felipe Freitas. Tem mais? Ó, não, tem esses dois. Paulistão, esses dois. Agora, ó, depois aqui da nossa transmissão, a gente vai se despedir agora ou não? Não, vamos segurar mais um pouquinho. Mas depois da nossa transmissão tem isso aqui, ó. Vou pegar o papel pra você ler aqui. Olimpíadas de Inverno da Juventude. É, pode falar mesmo aqui. Pode deixar aqui comigo. São 17 brasileiros. Atenção. 17 brasileiros. 17 brasileiros. 8 modalidades diferentes. Exatamente. E no programa a gente vai trazer tudo o que de melhor vai acontecer no dia dessas Olimpíadas de Inverno, né? Hoje já começa a estreia do programa. Daqui a pouquinho terminou aqui. Já tô de moletom aqui.
Tá, por isso. Você já veio na vibe, porque vai esfriar demais aqui. Vai esfriar demais nos estúdios da Cazé TV. Você vai conferir um programa que estreia hoje, trazendo, inclusive, um pouco mais sobre esses brasileiros que estarão disputando, que já estão disputando aí das Olimpíadas de Inverno. É na sequência com uma turma muito boa, trazendo cada detalhe pra galera. É só hoje ou... Não, todos os dias, enquanto estiver rolando as Olimpíadas de Inverno, então você prepara esse molho. Ô, Cazé, Casimiro, faz um moletom pra mim aí. Peraí. Me deram vários aqui, mas nenhum serviu. Pô, tem que fazer um plus size pra mim, né, meu irmão? Senão pronto, não dá. Já tô aí preparado, meu amigo. Mas eu já tenho meu cobertor natural aqui. Luiz Fernando, satisfação, obrigado, meu irmão. Satisfação foi minha. Mais, hein? Venho mais, tamo junto. E, ó, dá pra fazer só um mechanzinho do nosso jogo amanhã? Claro, vai lá, pô. Amanhã tem RB Leipzig e Bayer Leverkusen. Que... Isso aí. Então, olha só, estaremos juntos meia, aqui, inclusive. Estaremos aqui juntos, hein? 1:30 da tarde, tá? 1:30 da tarde, hein? Voltando, né? A Bundesliga, futebol, né? Voltando daquele jeito. Mas agora eu quero passar frio, meu irmão. Eu quero mergulhar nas Olimpíadas de Inverno. Meu irmão, você vai curtir o que de melhor aconteceu e vai conhecer mais esses brasileiros que estarão em disputa. São os novos talentos. É uma competição sub-17. Tô indo nessa. Obrigado, Marquinhos. Valeu, meu irmão. Valeu, já tô protegido. Tamo junto. Vai pra Urucânia. Manda um abraço pra turma lá. Luiz Fernando também. Eu tô indo nessa, mas já tô de volta por aqui. Muito obrigado pela audiência. Fique com o melhor das Olimpíadas de Inverno a partir de agora. E, ó, beijo do gordo, hein? Tchau, tchau. A Copinha na Cazé TV é um oferecimento. Tá falando da elite. Na Estrela Bet, o brilho não para. Agora com um site novo. Estrela Bet, jogou, brilhou. E aí, você sabia que a Estrela Bet foi eleita a melhor do Brasil? E aqui, mano, o brilho não para. Agora com um site novo. Muito mais fácil de usar, né? Seus esportes favoritos, os melhores jogos e muito mais emoção. As odds, mano, estão incríveis. E o atendimento aqui funciona de verdade. E detalhe, tá? O site aqui não trava, não. O saque aqui é rapidão, pai, sem enrolação. Na Estrela Bet, o brilho não para. Estrela Bet, jogou, brilhou. Eu levo meu sonho no pé, eu chego aonde eu quiser. O moleque só quer jogar bola. Olha pra mim, eu sou jogador. Sempre com fé na vitória. Ninguém vai poder duvidar do que a gente sonhou. Olha pra mim, eu sou jogador. Volto pra minha memória. E pode avisar lá em casa, a copinha chegou. Essa transmissão é um oferecimento de... Tá falando da elite. Hellmann's. O sabor irresistível da verdadeira maionese. Seja muito bem-vindo a uma nova era, um novo momento, Cazé TV abaixo de zero. É, meu amigo, começa, você já sabe, a gente fala sempre, começou o ano olímpico, começou o ano de Jogos Olímpicos de Paris e começa aqui, começa na Coreia do Sul, começa com os Jogos Olímpicos de Inverno da Juventude e todo mundo a caráter, hein? Todo mundo bem arrumadinho do meu lado. Beli Soares, como é que tá? Tá difícil de gostou? Dar oi. É, muito complicado, que isso, né? Hein? Daqui a pouco a gente tira porque tá quente. É, tá quente. A gente não está na Coreia do Sul, é sempre bom lembrar. Tem isso também. Bom lembrar pra galera. Fala Folha, fala Gabriel. Galera que tá coladinha com a gente aqui na Cazé TV. Estamos caracterizados, não é à toa, né? O ano olímpico começa e começa muito bem. E a gente vai falar um pouquinho sobre essa competição que às vezes as pessoas não conhecem. Mas a Cazé TV faz tudo e traz pra galera também informações sobre os Jogos Olímpicos de Inverno da Juventude. Se você estava se perguntando onde você vai poder acompanhar, saber o que está acontecendo com os brasileiros, ver melhores momentos dos dias de competição, achou a resposta, né? Cazé TV. E deste lado, se temos jogos e se temos jogos que talvez não sejam tão comuns aí pra galera de casa, temos um especialista. É óbvio. Gabriel Gentili, tudo bem?
Tudo ótimo. Acertei o nome e sobrenome? Acertou. Quer corrigir pro pessoal de casa? Tá tudo certo, tudo certo. Pode avisar que você não tem nenhum parente famoso pra ninguém não, mandar nada, pedir coisa não, pra não você. Não sou primo da Fernanda Gentil, nem do Danilo, nada, tá? Beleza. Então fique tranquilo. Prazer ter você aqui, cara. Muito obrigado pelo convite. Vamos aí, né, com mais de quase 15 dias aí de Jogos Olímpicos de Inverno aqui na Cazé TV. Antes da gente começar a falar sobre nós, eu preciso perguntar uma coisa pra você, porque foi a pergunta que me fizeram aqui na Cazé TV durante o PAN. Da onde surgiu esse amor, carinho ou a curiosidade pelo esporte olímpico, especialmente o esporte olímpico de inverno? Assim, eu sempre gostei, né, de esporte olímpico, assim, desde criança. Então, ali, a primeira Olimpíada que eu vi ali foi os Jogos de Atenas. E daí depois, assim, quando vi pela primeira vez os Jogos de Inverno, assim, achei muito legal também, assim, então... Que é. E é muito legal demais. Muito maneiro. É loucura. Você vê ali, pô, os caras ali descendo a neve a 100 km por hora, assim, é muito legal. E, ou também os carinhas lá varrendo uma pedrinha no gelo também é legal muito de assistir. Muito maneiro. Sensacional. O curling é um esporte, talvez o mais conhecido pro público geral. Uhum. E temos coisas muito interessantes, porque essa é uma delegação diferente. A maior delegação da história do Brasil, Belly? Pois é, a gente está fazendo história, né? Isso é muito bacana, porque a gente vai aumentando aí a participação de mais atletas, cada vez mais atletas. Isso é muito bom para mostrar para a galera que, sim, temos espaço, apesar da nossa temperatura, somos um país tropical, mas temos também atletas que performam bem em temperaturas baixas e em esportes específicos de neve e de gelo. Dá para pensar no Rio como sede dos Jogos Olímpicos de Inverno? Ainda não. A gente tem que falar com o Eduardo Paes antes para ver calma, se dá certo, calma, né? Vamos daí... na boa. E deixa eu te fazer uma pergunta. A gente vem crescendo, né? A delegação brasileira vem crescendo ano a ano. É isso mesmo, a expectativa é essa, o Brasil cada vez maior. A gente ainda não ganhou medalhas, né? Temos uma previsão? Olha, medalha é difícil, não sei se tá, vai sair bom. Alguma é bom. Agora aqui bom saber. Em 2024, mas é uma coisa assim que a gente vê que há uma evolução, há investimento do Brasil, do Comitê Olímpico Brasileiro, das confederações de esporte de gelo e de neve do Brasil, para melhorar o desempenho do Brasil em esporte, nesses esportes, né? Então, talvez não venha uma medalha agora, mas talvez aqui uns 10, 15 anos, pode ser que vinha. Para quem não está acostumado, é assim mesmo, é um processo, você vai evoluindo e a gente tem visto esse resultado. Falando nessa delegação que cresce no Brasil, vamos conhecer esses atletas, vamos conhecer Bora os 17 brasileiros que representam o Brasil lá na Coreia do Sul. Pode colocar para gente, olha ali, começamos com ela, Júlia Gentili. E vou dizer, também não é parente. Não é? Que isso, hein? Não, não é possível. Uma hora a gente acha. Não, a gente vai encontrar um parente com toda talvez certeza. Talvez seja uma prima perdida, assim, que a gente ainda não descobriu, né? Vai saber. Exatamente. Bom, a Júlia é uma das representantes. Lembrando, né? Sempre bom avisar. Nos Jogos Olímpicos de Inverno da Juventude, os atletas têm que ter entre 15 e 18 anos completados até dia 31 de dezembro deste ano. Então, a gente está falando de atletas muito jovens. Tem até atleta um pouquinho mais novo ali, com 14, né? Até a gente vai ver, daqui a pouco, você vai ver cerimônia de abertura, a gente vai falar, ver tudo. Mas, vamos falar mais um pouquinho da Júlia primeiro. Não, e assim, você já falou da modalidade favorita dos brasileiros. Perfeito. Nos Jogos de Inverno, que é o curling. E a Júlia, ela é atleta de curling, ela que é original de São Paulo, mas vai representar a gente aí nessas Olimpíadas de Inverno da Juventude, nessa modalidade que a gente tanto curte. Eu, pelo menos, me amarro. Eu sou fã. O curling é sensacional. E curling é, e assim, é meio febre, assim. A galera, quando tá passando curling, a galera para ver. Isso é muito bacana, é um esporte que realmente acabou popularizando do Brasil, apesar da gente não ter, né, o melhor clima para isso, vamos falar Exato. Assim. Na verdade, até é uma curiosidade, assim, agora a gente tem possibilidade de ter curling aqui no Brasil, né, que a gente tem lá em São Paulo, tem o centro de treinamento da Confederação Brasileira, tem pista ali tamanho oficial, assim, já tentei jogar, não deu muito certo. É difícil, né? É difícil, dificílimo, é dificílimo. Né? Porque ali fazer aquela pose assim, que eles fazem, assim, meio que ajoelhado, assim, para deslizar no gelo e jogar pedra, é muito difícil. Você vê ali, parece assim, ah, isso aí, qualquer... Até pessoa ali mais velha, assim, de 70 anos, consegue fazer. Não consegue. Oh, daqui e a é uma pouco... pedra de 20 quilos também, que então é isso? Muito pesado, é difícil mesmo. Daqui a pouco a gente vai falar mais um pouquinho sobre algumas modalidades. A gente preparou muita coisa para vocês, mas... Já que a gente está falando do curling, Rafaela Ladeira, também atleta brasileira do curling, para esses Jogos Olímpicos de Inverno da Juventude. Mais uma, ela que é de BH, mineirinha, mas mora no Canadá e também vai compor aí a equipe de curling do Brasil nessa competição. Isso é uma coisa que a gente tem visto bastante, né? O Brasil
representado vários estados, várias cidades, e muitos atletas acabam morando fora do país exatamente para poder se desenvolver como atleta, né? É, no caso, por exemplo, né, você falou, a Rafaela, ela mora no Canadá. A gente tem uma comunidade brasileira no Canadá que é muito engajada no curling ali, né? Então, vários atletas que competem na seleção brasileira, tanto no juvenil quanto já na seleção adulta, eles são ali formados ali nas comunidades canadenses do curling. Canadá, que é uma potência na modalidade. Bom, vamos conhecer mais um atleta brasileiro. Tá aí o Guilherme Melo, que também é atleta do curling. A gente está conhecendo a nossa equipe de curling. Ele também, você vê pela cara, né? Já se acostuma, viu? Pela cara, você vai ver. São jogos da juventude, então, atletas muito jovens realmente. O Guilherme, que junto da nossa equipe feminina, vai disputar aí os jogos da Coreia. Não, é um neném, né? Nascido em 2008, galera. Eu não sei nem fazer essa conta para não ficar chateado. Nascido em 2008, então, assim... Mas isso é bacana, ver essa galera mais jovem também, porque eles têm objetivos dentro da própria Olimpíadas, né, da juventude, de inverno, e também dos Jogos Olímpicos de Inverno para os adultos, né? Então, exatamente. E completando o nosso time de curling, fechando nossa equipe de curling, o Pedro Ribeiro, que também, você vê, né, um garoto e que já estão trilhando esse caminho. E esse é um caminho natural, né? As Olimpíadas de Inverno da Juventude são um passo para você tentar chegar, para você continuar a sua trilha para os Jogos Olímpicos de Inverno. Exatamente, né? O Brasil já, dos Jogos Olímpicos adulto, né, digamos assim, ainda nunca participou do curling, por exemplo, é mais difícil de se classificar, mas os Jogos da Juventude já tem aí um histórico de participações recentes. Quem sabe aí essa galerinha mais nova aí não vai se desenvolvendo na modalidade e daqui a alguns anos sejam lá nos Jogões. Jogões. Jogões, é isso aí. Então, ó, lembrando que teremos Jogões Olímpicos aqui na Cazé TV. Vamos dar uma olhada, conhecer mais atletas? Tá aí, Ian Francisco da Silva. É isso aí, o Ian, que é atleta da nossa equipe de ski cross country, né? Que... Só dá uma explicadinha rápida. É, que, assim, o cross country é aquele lá que é tipo só andar com ski normal, assim. Não é aquele que desce a montanha, é aquele que vai andando no reto. Correndo no assim. Reto. Isso. De ski. De ski. Fácil. Tá, moleza? Molezinha. Já fez? Não, óbvio que não. Perfeito. Tá, eu também não, mas beleza. Deve ser difícil pra caramba. Vamos dar uma olhada, conhecer agora o Gabriel Santos, que isso, também... Gabriel também, colega de equipe do Ian, os dois competindo juntos ali no ski cross country. É... Tá fácil não, tá? Não, é. Mas isso é muito maneiro, né? Pra gente realmente... Além da gente conhecer os nomes e os rostinhos... Conhecer novos esportes também, porque tem muita gente que não conhece, não acompanha. Perfeito. Fez uma explicação aqui rápida sobre o que é o ski cross country e aí a gente vai falando cada vez mais. Bom demais. E falando em atletas do ski, a Mariana Silva também... Compete no biatlo. No biatlo, é. Exato. Olha aí. E o que é o biatlo? O biatlo ali é assim, você junta ali o ski cross country, a pessoa vai fazendo ali a corridinha de ski... E também tiro. Então a pessoa vai lá, dá uma volta ali no circuito, depois para ali, dispara uns 5 tiros ali, sai andando de esqui de novo, volta para tirar, e é isso. Pô, mas é desafiador pra caramba, né? Porque o esqui, ele te força a ter uma atividade, né? O seu coração bate mais rápido. Então, sim, você tá ali descendo na pressa. E quando você tem que atirar, o seu coração tem que, né, dar uma diminuída nas batidas. Parar, aquela acalmada. Acalmar. Assim, pra... Muito desafiador. Esse daí eu não conseguiria fazer, não. Eu não conseguiria fazer nenhum, mas tudo bem. Temos a Júlia Reis também. A Júlia, no caso aí, ela é só cross country também. Não, não tá no biatlo. Perfeito. Mas tá aí competindo junto com a Mariana no ski cross country. Bom, já que você falou, vamos para o João Teixeira. João, nosso atleta aí do snowboard, né? Ele compete aí no Halfpipe, que é, acho que é a modalidade do snowboard que mais parece com o skate, por exemplo. Perfeito. Sabe aquele skate vert lá? Perfeito. Que é como se fosse ali, o meio cano, também, né? Halfpipe, o pessoal chama de Halfpipe também. Então, é bem próximo, assim, do skate. Até tem uma galera, assim, que às vezes compete no skate, também vai pro snowboard de vez em quando. Mais um atleta brasileiro. Vamos dar uma olhada, Alice Padilha. A gente vai falar mais dela um pouquinho mais pra frente, mas dá um panorama pra gente. Carioca. Pronto. Carioca. É isso? Só isso. Tá bom pra você? Só carioca, tá bom? Beleza. Ó, ela mora nos Estados Unidos e também vai representar o Brasil no esqui alpino. Então, bom pra gente ficar de olho também. Vamos conhecer mais um atleta, que é o Arthur Padilha. Aí sim, parente.
Ele é irmão da parente. Alice. Temos parentes. Agora sim. Apesar de você não ter nenhum irmão na delegação, temos irmãos. Os Padilhas estão aí representando o Brasil. Exatamente. Maravilhoso. É, nossos dois jovens talentos aí do esqui alpino nos jogos aí na Coreia do Sul. Bora pro próximo, vamos conhecer mais um atleta que é o Luiz Felipe Seixas. Luiz Felipe Seixas do bobsled, né? O nosso, acho que é legal outro também. Queridinho dos brasileiros também. É, a galera Quem gosta. Quem aí não viu Jamaica Abaixo de Zero, Jamaica Abaixo né? de Zero, belo filme. Sensacional. E bom, depois do Felipe, vamos ver o André Luiz da Silva, que também vamos falar mais à frente na nossa transmissão, mas que é do... Também do bobsled. Do bobsled. Bobsled são equipes de 2 ou 4, correto? É, isso é no adulto, né? Nos Jogos Olímpicos, nos jogões, né? Que a gente tava falando. Tá. Nos Jogos Olímpicos da Juventude, tem apenas a prova do monobob, que é a pessoa ali pilotando sozinha. Ah, individual. Ah, mais fácil. É moleza. Filho. Molezinha. Bora conhecer mais um atleta nosso, que é o Cauê Miota. Ele que teve uma história curiosa, né? Foi convidado pra almoçar com o presidente do COI e foi um dos que mais falou na mesa, né? Menino já tá soltinho. Salvador, tá, Bahia. Já... É, tá já, como se fala, se entrosando ambientado, já. Com, não, só e, com os caras. Assim, Salvador Bahia, né? Brasilidade. Tem o molho, né? Tem, ele tem o molho. E conhecer mais um atleta nosso, quem é agora? Pra você, pra mim, pra. Esse aí, o desafio começa no sobrenome, tá? Eduardo Strapason. E complicado, viu? Porque. Strapason. Eduardo Strapason. Strapason. Boa. Exatamente. Então você de casa para, treina, Strapason. Beleza. A gente não falou ali no Cauê, os dois são atletas do Skeleton, né? Que é o primo, digamos assim, do bobsled. Aquele lá que você desce naquele trenozinho de barriga pra baixo. E o Eduardo também tem uma história interessante, né? Que, falando de família, né? Que o pai dele era atleta de Skeleton. Perfeito. É, já foi até presidente da Confederação Brasileira de Esportes do Gelo, o Emílio. Sem pressão. E agora tá... Não, beleza. Compete leve aí, Tranquilo. Filhão. E agora eu vou deixar esse nome pra você, porque você é o especialista. E eu sei que a quinta série do nosso chat vai enlouquecer. Vai enlouquecer. Não, o chat já tá cheio de mensagem. Beleza. Agora. Vai. Qual que é a pronúncia correta? Cu. Lucas Cu. Perfeito. É isso. Beleza. Coreano. Não tem erro. Não tem erro. É isso. Tá? Tenho o que fazer. Mas vivamos em frente, vamos ver. Vocês tiraram os apetrechos de vocês, eu vou tirar também? Tá calor, né? Tá calor. Porque não que eu tenha muito cabelo, mas já tá suadíssimo aqui. Deu uma rareada aí, né? Não, depois a gente fala sobre isso. Mas essa é a nossa delegação, como a gente já falou. Ah, não! Tem mais... Ah, o Zion! Zion Betônico ou Betônico? Betônico. Betônico, beleza. Né? Belo nome, hein? Não, muito maneiro. Ele que é original de Floripa, né? Então, vai competir também nesses Jogos Olímpicos. Faz todo sentido, né? Não, é muito bacana, né? A gente tá vendo vários nomes, o Brasil sendo pintado, Perfeito. De certa forma. Tem gente de vários locais. Então, muito maneiro e vambora, né? E você disse cima. Ele é de Floripa, né? E ele é atleta do snowboard, né? E lá em Floripa tem um pessoal que desce de sandboard, né? Que é aquele prancha na areia, verdade. Né? Então, ajuda pra treinar, talvez, não sei. Não sei. A gente... Vamos descobrir. Depois eu vou mandar uma mensagem pra ele e vamos descobrir. E é o seguinte, todos os Jogos Olímpicos têm um grande objetivo. A gente sabe da parte amizade, fraternidade, aprender o espírito olímpico. Mas, dentro dos ringues de patinação, dentro das... montanhas, o objetivo é um só, que é a medalha. Sim. Claro. Que é o objeto mais cobiçado dos jogos e a gente vai mostrar para vocês um pouco mais sobre essa medalha olímpica. Vamos dar uma olhada? Vai no telão ou vai entrar? Tem um saborzinho a mais. Tem. Foi feito um concurso. Sim. É, tivemos um sul-americano que ficou no top 3, uma colombiana que acabou não ganhando, mas a medalha é de um brasileiro, meus amigos. Então, o Brasil já ganhou a medalha! Calma. Não? Não, assim... É. Ele ganhou, eu vi, ele saiu, pô, que é isso? Não, ele fez a medalha. Não, mas o Dante, que Sim. é o brasileiro arquiteto, claro. Que fez a medalha... Ganhou um kitzinho com as 3 medalhas. Então, ele ganhou uma medalha. Ganhou 3? Perfeito.
esporte. Assim, eu acho que na base do clubismo, a gente tem que pôr no quadro de medalhas. Tá. Como ainda não teve nenhuma outra final, acho que tá ali Brasil em primeiro lugar no quadro de medalhas. Perfeito. Só tem que colocar isso ali, tá? Colocar ali. Brasil, um ouro, uma prata, um bronze. Mas, tirando as brincadeiras, é claro, ainda, mas é muito legal que tivemos um brasileiro escolhido como a medalha. E o Dante... Ele mandou um recado pra gente. Só pra gente. Só pra Cazé TV. E aí, pessoal da Cazé TV? Pô, tá maluco. É muita moral. Não dá. Roda aí, vamos ouvir o que o Dante falou pra gente. Olá, pessoal do Cazé TV. Tudo bem com vocês? Meu nome é Dante. Eu sou arquiteto brasileiro e sou vencedor do último concurso que teve pro design das medalhas dos Jogos Olímpicos de Inverno da Juventude, que acontece aqui na Coreia do Sul, na província de Gangwon. Essa medalha, ela tem um conceito muito especial, que é principalmente voltado para os valores olímpicos de respeito, de amizade e de excelência, você buscar sempre o seu melhor. Tem um jogo muito criativo de acabamentos e também a sua terceira dimensão. Eu estou aqui com o Ginga, que foi dado de presente pelo time Brasil. Eles também me deram vários presentes muito especiais e tive a oportunidade de conhecer os atletas que vão representar a gente nesses jogos. São pessoas muito, muito queridas e merecem todo o nosso apoio nesses jogos. Então é isso, espero que vocês acompanhem a gente, que vai ser com certeza muito legal. É uma participação recorde do Brasil em Olimpíadas de Inverno, então fiquem por aqui ligados. Muito obrigado. Pô, muito legal, o Dante foi super abraçado pelo time Brasil, tá fazendo parte. E você vê que ele fala, acompanha a gente, ele já faz parte. Claro que a partir de hoje, deste momento, somos todos time Brasil, estamos todos nessa corrente torcendo pelos nossos atletas que estão lá fora, não é isso? Com certeza. E o mais maneiro disso tudo é a gente ver essa proporção que tomou. Porque, realmente, a gente está falando de um cara brasileiro nosso que vai fazer a medalha que todo mundo que medalhar vai ter um pouquinho de Brasil consigo. Se você parar para pensar dessa forma, é muito legal mesmo. O conceito, ele explicando o motivo, né? Muito como legal. Ele pensou essa medalha. Putz, isso é sensacional. E fizeram muito bem de levá-lo para lá, entregar a medalha para ele também, que eu sou a favor de botar no quadro. Já falei, bom, pronto. Não, na verdade, a gente pode botar todas no quadro, né? E fingir perfeito. Que todas são do Brasil. Todas são do Brasil. É o seguinte, já que a gente falou de time Brasil, daqui a pouco a gente vai acompanhar os melhores momentos da cerimônia, mas eu ia pedir para a produção, a gente tem um trechinho só do time Brasil, só para dar uma provinha para a galera de casa, só para ver como foi a nossa entrada, a nossa chegada. É, você sabe que aqui na casa é diferente, então solta para a gente um pouquinho, só a entrada da equipe. Olha aí que beleza. Um aperitivo. E aí estão os nossos portas-bandeiras, que são Alice e o André. Exato. Muito legal, muito bacana. Alice, lembrando, né, do esqui alpino e o André do bobsled. E foram os escolhidos ali, até um pouco por conta dos seus respectivos temperamentos, tá? Né, a Alice que é um pouco mais tímida, o André que é um pouco mais solto, assim, um pouco mais da galera. Isso é bacana também de ver essa comunicação, porque mal ou bem eles vão ser, além de estarem juntos normalmente, né, nas rotinas de treino, etc., eles vão estar juntos durante os próximos dias. Então, essa integração é muito importante, até mesmo para dar força um para o outro, para mostrar que, poxa, é possível alcançar novos sonhos. Isso é muito bacana. Ainda mais porque são os Jogos da Juventude, né? Então, são atletas ali novos, então vão começando a desenvolver esse espírito de equipe, né? Que é muito importante no esporte. É o seguinte... Ali vocês viram os dois, né, que representaram o Brasil, mas o resto da delegação também estava lá. E aqui a gente foi fuçar nas redes sociais, dá uma olhada. A festa dos brasileiros durante a abertura. Curtindo aquele K-popzinho, né? E se você gosta de K-pop, fica por aí, porque daqui a pouco a gente vai ver, né, os shows, vamos dar uma olhada no que rolou. Mas muito legal, Beli, você falou sobre esse ponto, é um ponto que eu vou querer falar mais sobre, que é essa questão exatamente da interação. Mas, daqui a pouquinho a gente vai falar mais sobre isso, porque antes, o que tem antes? Exato. Um break, né? Ah, sempre ele. Ah, tem que sempre ter, ele, né? Tem que ter. Então a gente... Mas tem muita coisa pra rolar ainda hoje, a gente ainda vai falar sobre essa abertura como um todo. Vamos falar um pouquinho mais sobre alguns esportes. Tem alguns vídeos especiais explicando. Eu vou querer saber de você a diferença de esporte de neve, esporte de gelo. Mas tudo isso depois do break. Daqui a pouquinho a gente volta. Hellmann's, a maior e melhor maionese do Brasil. Muito sabor e
cremosidade para deixar tudo delicioso. É tudo de bom. Hellmann's, o sabor irresistível da verdadeira maionese. É, eu falei que era rapidinho, não deu nem tempo de preparar um lanche. Né? É? É? Mas estamos de volta e você sabe que a Zé TV é a casa dos Jogos Olímpicos em 2024, começando pelos Jogos Olímpicos de Inverno da Juventude. Rapidamente, me fala um pouquinho o que, que são os esportes de gelo e os esportes de neve. Qual que é a diferença, assim, rapidamente? O de gelo você faz no gelo, o de neve você faz na neve. Ele é gênio! Ele é gênio! Esse menino, pô, é espetáculo. Não, e a galera deve falar, pô... Óbvio, né? Talvez não tão óbvio, porque talvez as pessoas não saibam a diferença. A diferença de gelo e neve. É isso. Mas a gente preparou, a gente, na verdade, recebeu um conteúdo explicando um pouco sobre os esportes de gelo. E primeiro a gente vai começar com bobsled. Pode só... Bobsled ou bobsled? Bobsled, pode falar bobsled, brasileirado. Bobsled. Não, pronúncia consagrada, né? É, eu bobsled, gosto. É. Vamos dar uma olhada? Pode soltar. Vamos viajar no mundo do bobsled. O esporte nasceu na Suíça por volta de 1900, mas entrou no programa olímpico somente em 1924, na modalidade masculina por equipes, e em 2002, na modalidade feminina de duplas. As pistas medem em média 1.500 metros, que são percorridos por trenós de dois ou quatro lugares. É isso aí, o bobsled, que como a gente já falou, né, tem o filme Jamaica Abaixo de Zero. Você que talvez nunca tenha visto o filme, veja, porque é baseado numa história real. Quem sabe não teremos eventualmente o Brasil Abaixo de Zero, hein? Ah, o Brasil Abaixo de Zero já tá aí fazendo sucesso há muitos anos, né? É, mas só, né, complementando aí sobre o bobsled, né? É, ali o pessoal até brinca, né? Fórmula 1 do gelo, que realmente ali você pega ali, vai na descida, chega beirando ali 140, 150 km por hora, ali no ponto mais tranquilo, rápido da pista, tranquilinho, facinho. É, daí ali no caso ali, né, a gente tava vendo as modalidades olímpicas do bobsled, né? Que é a prova ali de duas e de quatro pessoas, legal, né? Nos Jogos da Juventude, apenas, né, como a gente comentou mais cedo, é só a prova, o monobob, né, que eles chamam, que é um trenozinho que é só uma pessoa ali, só vai pilotando sozinho, individual, isso. Legal, sempre bom lembrar. E você falou que tem um primo do bobsled, e ele tá na tela, que é o Skeleton. Vamos conhecer um pouquinho mais também sobre essa modalidade. É no que combina velocidade e adrenalina. É hora de falar do Skeleton. O esporte nasceu no fim do século XIX a partir do hábito das pessoas de utilizarem trenós como locomoção em regiões montanhosas no inverno. A primeira corrida foi realizada em 1884 na Suíça. 8 anos depois, o inglês conhecido como Mr. Shield apresentou um novo trenó semelhante ao esqueleto humano, o que teria dado nome à nova modalidade esportiva. Diferentemente do bobsled e do luge, o skeleton, tanto na categoria masculina quanto feminina, disputa apenas a modalidade individual. A estrutura da prova é semelhante ao bobsled. Na largada, o atleta corre entre 25 e 40 metros com o trenó antes de saltar sobre ele e completar a descida. Os atletas competem nas mesmas pistas utilizadas pelo bobsled, com percurso entre 1.200 e 1.600 metros. Vence quem completar a prova no menor tempo. No Brasil, o skeleton começou a ser praticado nos anos 2000, após o sucesso da equipe brasileira de bobsled nos Jogos Olímpicos de 2002. O país esteve presente nos Mundiais de 2011 com Emílio Strapasson e de 2015 com Gustavo Henk. No ano seguinte, os jovens Robert Barbosa e Laura Nascimento se classificaram e participaram dos Jogos Olímpicos da Juventude de Inverno. Acompanhe mais sobre o Skeleton no site da CBDG, www.cbdg.org.br. Olha... Tem que ter coragem. Se jogar de cabeça, né? É isso. É basicamente isso. Lembrando que o trenó pode atingir até 150 km por hora. É, o do skeleton tem um pouquinho menos a velocidade, né? Que o do bobsled, como vai mais gente no trenó, pega mais impulso, mais velocidade. Mais, é, né? Muita, mas é muita. Mas vai uns 130 por aí. É muita coisa. É muita coisa. É inacreditável. E agora vamos para mais um que é similar, tem semelhanças, que é o Lunge, ou Luge. Qual que é a pronúncia? Luge. Vamos conhecer um pouco mais do Luge.
Vamos descobrir os segredos de um dos esportes de inverno mais perigosos dos Jogos Olímpicos. É hora de falar do luge. Assim como o bobsled e o skeleton, as primeiras referências do luge são do século XVI, como meio de transporte em regiões montanhosas no inverno. A primeira corrida foi realizada em 1883, na Suíça. Contudo, a atividade só foi regulamentada em 1913, com o surgimento da Federação Internacional de Esportes de Trenó. O esporte fez a sua estreia nos Jogos Olímpicos em 1964, na Áustria, e desde então faz parte do Programa Olímpico de Inverno. O luge possui três categorias principais: individual masculino e feminino, duplas masculinas e revezamento por equipes. A modalidade é praticada nas mesmas pistas do bobsled e skeleton. As principais diferenças são na largada, em que o atleta começa já em cima do trenó, e na pilotagem feita de costas para a pista. O impulso é feito a partir de duas barras no topo do trajeto. Com elas, o competidor projeta seu corpo e utiliza luvas com microagulhas para apoiar no chão e ganhar velocidade nos primeiros metros. No Brasil, o luge começou a ser praticado ao lado do bobsled em meados dos anos 90. Ricardo Raschini e Renato Mizoguchi, dois pioneiros do esporte no país, estiveram presentes nos Jogos Olímpicos de 2002, nos Estados Unidos, e participaram do Mundial da Modalidade no início deste século. Mais recentemente, o Brasil participou do Circuito Internacional com Gabriel Bernardes. Guardadas muitas comparações, com muitas aspas, é, para o brasileiro é quase um carrinho de rolimã, mas no gelo, muito mais rápido, muito mais perigoso, é isso? É, basicamente isso, né? E só lembrando o pessoal que às vezes confunde com o skeleton com o luge, né? Que é parecido mesmo. O skeleton sempre é barriga para baixo, o luge, barriga para cima. Eu não sei qual que é pior. O luge, a gente não tem representante brasileiro. Não. O skeleton tem. Então, gosto mais assim, do skeleton. Não sei qual é pior. Eu não sei, porque eu sempre achei o luge pior, porque o skeleton, pelo menos, você está vendo o chão. O luge lá, se você se perder ali, você não viu nada. Já era. Bom. É, o luge me parece um pouco mais ousado. Bom, falando em ousadia, vamos falar do primeiro esporte em equipes que teremos aqui, mas que é o hóquei no gelo, que também deveras coragem para praticar, tá? E esse é maneiro também, né? Esse é maneiro. Vamos conhecer um pouquinho mais do hóquei no gelo. Conhecer um pouco mais sobre o esporte de inverno popular em países tropicais. É hora de falar do hóquei no gelo. Estima-se que o esporte nasceu no século XIX, no Canadá, como adaptação do hóquei no campo no inverno rigoroso do país norte-americano. Ainda no século XIX aconteceram as primeiras partidas. A NHL nasceu em 1917. E três anos depois, o esporte foi incluído nos Jogos Olímpicos de Verão. Com a criação dos Jogos Olímpicos de Inverno em 1924, o hóquei passou a fazer parte do programa olímpico. Uma equipe de hóquei no gelo é formada por seis atletas, um goleiro, dois defensores e três atacantes. Segurando tacos, os atletas conduzem um pequeno disco de borracha pelo gelo. O objetivo é fazer gols na rede adversária. Quem tiver feito o maior número de gols ao fim da partida é o vencedor. O hóquei no gelo é disputado em um rink de 30 por 60 metros. O jogo é dividido em três períodos de 20 minutos. Em caso de empate, acontece uma prorrogação de 5 minutos e, caso a igualdade persista, tem os pênaltis. No Brasil, o primeiro relato do hóquei no gelo foi na década de 60, no Rio de Janeiro. Até a década de 80, os atletas realizavam jogos e treinos em pistas de gelo localizadas em shopping centers. A partir dos anos 90, os competidores migraram para o hóquei inline. Já em 2014, o Brasil participou da sua primeira competição internacional no hóquei no gelo, com a criação do Pan-Americano da modalidade no México. No ano seguinte, a equipe conquistou uma inédita medalha de bronze. E em relação aos outros, é o mais disseminado aqui para o público brasileiro, né? Não, a Liga Americana. É, mas tem mais holofotes, assim, digamos. Né? A galera olha com um pouco mais de frequência. Ah, pode ser? Você está pegando na TV, às vezes aparece lá, ok. Perfeito. Exato. A famosa NHL. Mas agora vamos falar
do queridinho, do esporte dos olhos da Olimpíada de Inverno, que é a patinação artística. Acho que o que mais chama atenção, para mim, plasticamente, é um dos esportes mais bonitos de todos, mas que também é complicado. Vamos dar uma olhada. Vamos combinar esporte com arte? É hora de conhecer um pouco mais da patinação artística no gelo. Foi o primeiro esporte de inverno a participar dos Jogos Olímpicos, com a presença nas edições de 1908 em Londres e 1920 na Bélgica. Estima-se que a união entre patinação, música e dança tenha surgido no século XVIII, mas foi no século XIX que a modalidade se consolidou. Hoje, a patinação artística tem três categorias olímpicas: individual masculino e feminino, pares e dança no gelo. A nota dos atletas é obtida após duas apresentações, o programa curto e o longo. Cada uma delas é julgada de acordo com os elementos técnicos e artísticos. Até a década de 80, os competidores precisavam desenhar figuras no gelo. O Brasil possui uma grande comunidade de patinadores artísticos no gelo, com realização de campeonatos nacionais na década de 80. Contudo, o país estreou em competições internacionais na categoria olímpica apenas em 2007, com Stephanie Gabi, e desde então esteve presente nas principais competições internacionais, inclusive participando dos Jogos Olímpicos de 2014 com Isadora Williams. Se a gente falou que a patinação é o queridinho, o rock é o mais conhecido, o brasileiro tem um lugar especial no coração para um outro esporte de gelo. Tem. Que eu tô vendo no telão já, e é um esporte que acho que, cara, eu acho muito legal. A gente já falou da dificuldade, são 2 horas e meia em cima do gelo, tem que ter muita força, que é o curling. O curling, queridinho, né? Não, e envolve... Nossa bocha do gelo. Perfeito. E envolve vários elementos também, né? Isso é muito bacana. Vários elementos. São vários movimentos ali que tem que ser feitos e é um tempo considerável ali naquela pista de jogo de curling. Então, e a galera está acostumada. Bom, para quem quiser conhecer um pouco mais, existe o podcast das Olimpíadas, olympics.com, tem os podcasts. E falando sobre os esportes de inverno, convidaram uma atleta do curling, atual campeã mundial. E ela fala que o curling traz uma coisa muito legal, que é como os jogos demoram, às vezes você começa a bater papo, você até esquece que você está no jogo. Aí você volta, aí você fala. Então, assim, o curling é um esporte muito legal, que acho que tem várias facetas aí, várias possibilidades. E é um esporte que cativa o brasileiro, né? Ah, com certeza, né? Então você falou ali, né, da moça que fala que no meio do jogo ela começa conversando, até esquece de estar jogando, é aquela coisa, né, do rolê. Então, por isso que acho que atrai o pessoal também, né, pra ter toda aquela curiosidade, né? Bom, e já que a gente falou do curling, é um esporte que talvez o pessoal esteja mais familiarizado, a gente trouxe um momento inesquecível do curling. Quem viu, lembra. Eu e a Bela, a gente estava conversando antes. A gente estava falando antes, a gente lembrava, né? Por causa a gente lembra. É espetacular. Pode rodar, produção. Vamos ver de casa quem lembra deste momento. Isso aí foi na última edição dos Jogos Olímpicos de Inverno da Juventude, lá na Suíça, em 2020. Brasil... fazendo seu primeiro ponto ali na partida contra a China, com uma festança aí da torcida brasileira que estava lá no ginásio acompanhando o jogo, toda a galera do Brasil aí comemorando aí esse pontinho de honra na partida. É sempre bom lembrar, né? Um momento que eu confesso que eu fiquei ligeiramente arrepiado aqui. Se pra gente que assiste é um momento inesquecível, imagina pros atletas. Aí a gente acaba sendo contagiado pela alegria dos atletas também. Não deixa de ser uma conquista. A gente fala muito de medalha e tudo mais, mas cada passo é um passo. E a gente sabe, né, quais são os passos que têm que ser dados. Fazer esse ponto aí, eu lembro, eu tava vendo nesse dia. Eu tava vendo esse jogo. Então, assim, foi muito legal, muito bacana. E, assim, não tem muito... o que falar, Olimpíada, Jogos Olímpicos é muito legal por conta disso também. Ele te dá a oportunidade de conhecer novos esportes, conhecer novos esportistas
e torcer para o Brasil de qualquer jeito, né? É, você falando, né, de Jogos Olímpicos, de todas essas questões, como esse momento aí do Brasil, né? Às vezes, esses momentos especiais, assim, diferentes, de que não é um momento que vale a medalha, às vezes são mais lembrados até do que muitas Verdade. Medalhas por aí, né? É, e vai cativando a galera a assistir, a acompanhar. Isso também é muito legal. É, a gente viu isso com o beisebol aqui na Casa TV durante o PAN, né? Virou vivemos. Um... Vivemos aqui vivemos. Na pele. É o seguinte, a gente falou de todos os esportes, quase todos os esportes do gelo, né? Faltou a patinação, mas a gente sabe que a patinação tem a pista curta. É o mais emocionante? A patinação de velocidade e pista curta é a mais emocionante, sim. Porque tá ali os caras ali, tipo, pega aquele rink da patinação artística mesmo, bota uns conezinhos ali e os caras vão dando volta. Simples assim. Só que assim... É um negócio assim, eliminatório, assim, mata-mata, quem passa na frente ganha, o resto é eliminado. Então, o negócio vira uma loucura, assim, é um caindo, outro tentando passar o outro, assim, no meio da curva. É uma loucura, é um caos. Tô animado. Mas, antes disso tudo, tem abertura. Sim. Mas antes da abertura, tem quê? O quê? O break. É isso aí. A gente vai para um break e na volta, a gente vai acompanhar os melhores momentos da abertura que aconteceu hoje. Fica por aí. Hellmann's, a maior e melhor maionese do Brasil. Muito sabor e cremosidade. Para deixar tudo delicioso. É tudo de bom. Hellmann's, o sabor irresistível da verdadeira maionese. Como a gente já falou, as Olimpíadas começaram agora. E se começou a Olimpíada, tem abertura. Vamos acompanhar agora os melhores momentos da abertura dos Jogos Olímpicos de Inverno da Juventude. E a gente vai ficar por aqui comentando, vendo quem fez o quê, quem falou. Várias bandas rolaram. Pode colocar, produção, que agora é hora da gente curtir também. Nem só de trabalho vive o homem. Sim, a gente estava falando da patinação de velocidade, a gente falou da pista curta, aí no caso a cerimônia foi onde é o oval da pista longa, né, que é esse oval aí de 400 metros, aí onde o pessoal fica dando também as suas voltas ali na prova. Só que esse aí não tem empurra-empurra, não é tão legal. E a abertura rolou em duas cidades, né? É, no caso ali, tipo, porque eles usaram toda a estrutura ali dos jogos de 2018, né, dos jogões de 2018, que foram lá na Coreia do Sul, e foram baseadas em duas cidades, né, aí é Pyeongchang, né, que foi onde mais os esportes, assim, de montanha, digamos assim, uhum. E em Gangnong, que é outra cidade ali da província, que foi onde mais esses esportes de gelo, assim, que fica, tipo... que é a sede oficial agora. Exato. Né? E você falou muito bem sobre reaproveitamento de estrutura, né? E isso era um objetivo também do Comitê Olímpico, tentar fazer desses jogos algo mais econômico e sustentável, mas proporcionando aos atletas participantes a oportunidade de competir nos mesmos locais dos jogões, entre aspas, né? Então isso também é muito bacana, até para eles já irem sentindo um pouquinho do que é ser atleta de alto rendimento. A gente sabe que são atletas em formação, mas que já podem competir. Então, para eles também é muito bacana estar num lugar que já foi consagrado anteriormente. E da mesma forma que a gente fala, né? O sonho de muito jogador é pisar no Maracanã. O sonho de muito atleta que vai competir, seja no gelo ou na neve, é competir onde os melhores do mundo competem também. Então, uma oportunidade muito legal para esses jovens brasileiros, óbvio, porque a gente sempre fala do Brasil, mas para os jovens aí de todos os países. Falando em Brasil, ó, Brasil aí. Toma. Toma. Alice e André. Pra mim, merece medalha essa balançada de bandeira aí. Não, porque ele chegou com energia. Balançando a bandeira, a gente já venceu. Já você vê ali, porque... olha o cara de San Marino ali do lado. San Marino tá super desanimado. Tá, a Sérvia também não tá... Tá enrolando a bandeira. Se fosse carnaval, assim, a porta-bandeira perde ponto. Perdi a ponto. A gente tá muito melhor. E a Alice melhor. Andando firme, tá? Não deu uma escorregadinha. Tem que contar ponto também. Tem que. E aí, os donos da casa. Os donos, né, da casa. É festa, né? Aí não tem o que fazer. Torcida explode. A torcida e a delegação e o ginásio. Muito bacana, né? Coreia do Sul que tem, né, um destaque nos Jogos Olímpicos de Inverno da Juventude, né? Acho que é segundo melhor país na história dos Jogos, né? Muito pressionado pelo caos que a gente falou da patinação de velocidade de pista curta. Eles são muito bons nisso. E também outros esportes aí como o skeleton, o bobsled, onde eles também mandam bem. Coreia do Sul que fica atrás apenas e tão somente da Rússia. Tem 35 medalhas nos Jogos Olímpicos da Juventude contra 69 dos russos. É. E pensando assim, no número de ouro tá 22-21, né? Como 21. Não tem Rússia aí, esse ano... Opa!
Dá pra passar. Teremos um novo líder. A Alemanha completa esse pódio histórico com 20 medalhas de ouro, 57 no total. Estados Unidos, que normalmente é uma potência em tudo, 14º, tem 14 medalhas, fica na 5ª colocação. Protesto. Cara, por quê? Não, a galera vai fazer protesto. Não, tem que fazer protesto. Eu gosto. Não, eu gosto dos Estados Unidos tá legal. Jogar, tá? Não vou reclamar, não, mas a galera lá tem que fazer protesto. Agora, só um negócio assim, que eu acho muito legal, que o presidente do COI, ele sempre dá carteirada. Esse aí, o alemão, né, o Thomas Bach, porque os presidentes antigos, eles só anunciavam assim, o nome do cara, assim, presidente do COI, fulano. Ele não, porque ele é campeão olímpico, então toda vez que a Avenida anunciar, ele tem que falar assim, presidente do COI, campeão olímpico de esgrima. Não, e tem que falar mesmo, mas isso é muito bacana, né? A gente vê isso, até porque é a primeira edição dos Jogos Olímpicos da Juventude de Inverno que acontece no continente asiático. Então, também trazendo aí mais um holofotezinho para a Coreia do Sul. E ali o presidente da República da Coreia declarando abertos os Jogos Olímpicos de Inverno da Juventude. E agora também o juramento dos atletas ali, né, que eles sempre fazem, né, para estão prometendo que vão competir em condições de igualdade, sem doping e tudo mais. Tu entende coreano? Não. Ah, ficou devendo, beleza. É. Não, tudo bem. Não, só pra saber, vai que. E aí começaram os shows, né? Eu tenho a lista aqui das bandas, dos grupos. Tivemos Loon 8, que foi a boy band Loon 8, a girl band Triple S, os rappers Ash Island e Shangmo. Se eu errar aqui na pronúncia, me perdoem, viu, fãs do K-pop? Estou fazendo com o maior carinho possível, porque eu também sou um de vocês. Aí tivemos os dançarinos do Ambiguous Dance Group Company, Ambiguous Dance Company, a banda tradicional Lenauti no Gangwin U. Não, no caso aí é o nome do lugar. Rapaz, eu falei, esse aí me pegou. É a banda tradicional Lenauti. As cantoras Kim Taiwan e Hwasa, o rapper Ben Y, os dançarinos One Million Dance Studio e a banda filipina Horizon, que escreve com o 7. Estilo, né? Dá aquela diferenciada.
apresentação muito bonita. Vi uma entrevista com os atletas brasileiros que falaram que ficaram muito surpresos com o tamanho de tudo, né? Da grandiosidade. E claro, né? Muita representando aí a cultura coreana, K-pop, doramas, né? Que a cultura coreana cada vez mais presente na nossa vida. Isso é muito legal de observar, né? Porque é uma nação milenar, né, com uma cultura muito marcada, uma cultura, às vezes, não tão explorada aqui, mas chega pra gente de diversas formas. E a modernidade não deixa de ser uma dessas maneiras. Então, a gente costuma ver a galera ouvindo K-pop, enfim, se dedicando a essa cultura e elementos cenográficos. A gente tá vendo aqui um pouco de tudo. A gente teve dança, a gente teve canto, a gente tá tendo agora uma dança com elementos cenográficos, enfim. Tentaram fazer algo bem... Tentaram e conseguiram, né? Fazer algo bem completo e, como você disse, bem grande, dada a importância desse evento para a Coreia do Sul. E a Coreia do Sul é um país que tem investido bastante nessa parte cultural, né? Então, muito. Vocês falaram do K-pop, dos doramas, cinema coreano também muito forte. A gente teve Parasita, vencedor do Oscar de melhor filme alguns anos atrás, né? Então, eles têm investido bastante nesse lado, né? Então, aqueles negócios, né? A gente sempre fica assim, quando vai falar desses países asiáticos, assim, que mistura a tradição com a modernidade, mas aí tá mais a modernidade até do que a tradição. Acho que fazem uma leitura muito interessante. E a produção de conteúdo deles é espetacular. Eu sou um grande fã dos filmes e séries coreanas. Você vê que, diferente de outras aberturas, assim, geralmente é num estádio maior, né? Eles fizeram aí num ginásio que é um pouco menor aí, deve ter capacidade para umas 4, 5 mil pessoas. E tá bem feito, né? E tá, mesmo sem ter a grandiosidade do espaço de um estádio, conseguiram fazer um trabalho bem legal. Não dá sensação, né? A sensação que eu tô tendo aqui é que realmente foi num lugar muito, muito, muito grande, né? A gente tá vendo, enfim, uma cerimônia muito bacana. Pô, vários jogos de luzes ali também acontecendo. Isso é muito legal, né? Isso é muito bacana. Na hora que você falou, a gente tá vendo, eu falei, se a Belly descrever exatamente o que a gente tá vendo... Pô, aí... Loucura, tá? Aí você estaria exigindo demais de mim. Mas... tentando interpretar... Parecem bonecos de neve. Tinha um vídeo ali antes, a menina mexendo no celular, parece que ela meio como um celular, entrou no celular, é assim. Perfeito. Tá no, no universo digital ali, tá no metaverso, sei lá. Bom, tão importante essa parte digital que temos uma pira digital, né? Que foi acesa também do lado de fora do estádio e que vai ficar acesa durante toda a duração do evento. E cada vez mais a gente caminha para isso, né? Para essa digitalização maior do esporte. A gente está vendo isso aqui acontecer agora na internet, por exemplo. Perfeito. Então, quem diria, né? Pois é. Então é a forma que a galera tem de acompanhar os Jogos Olímpicos da Juventude de Inverno que estão acontecendo do outro lado do mundo, mas está todo mundo, de certa forma, conectado e acompanhando aí, não só o Brasil, mas outras delegações também. E olha, eu vou dizer uma coisa aí. O look desses dançarinos aí tá no estilo, hein? Tá, fizeram no capricho. Você sairia com essa roupa? Pô. Só uma pergunta sincera. Pra onde? Pra dar um rolê. É porque assim, o clima do Rio de Janeiro, ele não tá muito... Se você tá lá na Coreia, em Gangwon, faz sentido. Se tiver um friozinho, acho que rola. Essa roupa de astronauta me pega. Maneiro, essa é maneira. Me pega essa, muito. Essa eu gosto. Você sairia com essa roupa, Folha? Muita coisa. Muita coisa. Muita coisa. Isso aí deixa pra quando a gente fizer os jogos lunares na Casa TV. O apresentador da Miss Universo não usar essa roupa é loucura, né? Não, é uma insanidade. E olha como é que a gente tá vendo mais uma vez o show de luzes também nas arquibancadas do ginásio, né? Não só onde tá acontecendo efetivamente a apresentação, mas eles estão utilizando toda a estrutura em prol da cenografia. Isso é muito legal de ver. Cena agora há pouco,
os atletas estavam quase com uma medalha de luz ali, né? Que piscava, e eu acho que é isso que eles estão usando para fazer. Eles estão usando os próprios atletas. Como... Será que o Dante também fez essa aí? Não, essa aí. Acho que é essa não. A gente falou muito do Brasil, né? Que o Brasil tem sua maior delegação, mas é também os Jogos Olímpicos de Inverno de Juventude com o maior número de atletas. São 1.900 atletas, superando os 1.728. Mesdames et messieurs. Vamos dizer que é 28. Acho que são 1.700 e... Alguma coisa. Dos últimos 1788. Jogos. 88, errei por 60. Tá bom. Não tem problema, tá bom, chegou bem perto. E aí, agora a chama olímpica entrando no ginásio, né? É, esse atleta aí foi campeão no Skeleton nos Jogos de 2018 lá na Coreia do Sul, né? Então, o herói local aí que ganhou o ouro em casa. Foi um dos fenômenos dos Jogos, né? Torcida ia à loucura com o atleta da casa. E é um caso assim de atleta assim, que a vitória dele deixou um legado, né? Porque a Coreia tem aos poucos se desenvolvendo cada vez mais esses esportes de trenó, né? É, ele foi o primeiro asiático campeão olímpico nesses esportes de trenó e tá deixando aí frutos aí. Quem sabe a gente também não tenha medalhas da própria Coreia do Sul agora nos jogos da juventude, nas similaridades, né? No Skeleton, no Bobsled e no Luge. Et Park Ha-eun, deux sœurs, championne nationale de parapatinage de vitesse sur piste courte 2022-2023. Park Ha-eun and Park Ha-eun, two sisters. São as duas irmãs campeãs nacionais de parapatinagem em pista curta 2021 e 2023. Legal aí, né, ver que esportes novos, né, porque, por exemplo, a gente tem as Paralimpíadas de Inverno, a patinação de velocidade ainda não está incluída no programa, né, quem sabe para daqui a alguns anos esteja e as duas irmãs coreanas consigam competir. Ficaria muito nervosa de carregar a tocha olímpica. Carregar a tocha olímpica. Sobre lâminas. Speed skating. 2014 Sochi Olympic Champion. Campeã olímpica de pista curta em Sochi. Sochi. A gente falou mais cedo, né, que a patinação em pista curta é, acho que é o melhor esporte de inverno da Coreia do Sul. E a gente? Aí todos os craques aí da patinação provavelmente foram chamados aí para esse grande momento. Estão ostentando, né? Não, é um equilíbrio, é um balanço corporal que eu realmente fico assim, impressionada. Já tentou? Patinar no gelo? Uhum. Já. Não, isso aí pra ela é aquecimento, não, assim, tipo, é o básico, né? Nem isso. É tipo, acordei, levantei da cama. Entrei. Escovar o dente. É isso. Botei meu patins. Eu vou muito bem na patinação. Cara, muito bem eu não vou, não. Tanto que eu tenho aquela mureta que eu posso ficar segurando ela e eu dou a volta bonitinho. Não, eu dou a volta, eu também, assim, não caio. Perfeito. Eu acho que é isso, eu acho que é o objetivo principal, né? Mas aí se tiver uma tocha olímpica para carregar, aí eu não garanto, não. Esquece. Lee Jong-min, ski acrobatique, participant aux Jeux Olympiques de la Jeunesse d'Hiver de Gangwon 2024. Lee Jong-min, freestyle skiing. E aí, o Lee Jong-min, atleta de 17 anos, que vai competir no esqui estilo livre cross. E aí, é esperança de medalha para a Coreia? Ah, um candidato aí. Falar, né? Mas... É, no caso aí, né, a gente falou esqui estilo livre cross, é a versão nos esquis do snowboard cross, que a gente vai ter o Zion, por exemplo, competindo. Então, vamos ver se o coreano consegue medalha também no esqui cross. Recebeu com uma responsabilidade gigantesca aí o coreano, né? É.
porque só campeão entregou ali, foi passando a tocha até chegar nele. Mas, como a gente falou, né? Muito bonita a cerimônia. Sim. É uma cerimônia realmente muito grandiosa e que trouxe elementos da Coreia que a gente podia esperar, elementos mais tradicionais, mas não. Veio pro lado moderno, veio pra música, veio pro cinema, veio já pra uma coisa que eu acho que é o que a gente tem visto cada vez mais da Coreia do Sul. Ah, com certeza, né? E a gente vai falando de jogos da juventude especificamente, conversa muito com o pessoal que vai competir, né? Perfeito. Não só as pessoas, né? A galera que vai competir, mas também quem acompanha, porque é uma forma também de você cativar essa moçada a praticar novos esportes, por que não? E é o seguinte, você já sabe, começou as Olimpíadas, começou, e aqui, a partir de hoje, você já acompanhou os melhores momentos da abertura, e a partir de amanhã, você acompanha os melhores momentos dos jogos, tudo que vai rolar, a gente vai sempre trazer um apanhado do dia, e claro, resultados dos brasileiros, a gente vai falar com, tentar falar com eles, vamos ver o que a gente consegue, claro, para manter você informado sobre o que está acontecendo com o time Brasil durante esses Jogos Olímpicos de Inverno da Juventude. Gabriel, tá preparado? Preparadíssimo. Prazer ter você aqui. É, vamos botar nossa roupinha de inverno aqui de novo? Vamos. Pra gente encerrar em grande estilo. Bora. E eu já deixo, enquanto você vai se colocando, eu estou mais parecido com Rainha Elizabeth no inverno ou com Jamiroquai? Eu deixo essa pergunta aí para vocês. É. Se você não sabe quem é Jamiroquai, joga aí no Google. Se você não sabe quem é Rainha Elizabeth, é loucura. É, aí vamos. É, deixa eu te cumprimentar antes de botar a luva, porque com ela fica meio complicado, né? Muito obrigado. Eu que agradeço, sempre. Começamos, um prazer. Hein? Começamos, o ano olímpico começou. E começou bem demais. Começou bem demais. Então, eu aguardo vocês aqui amanhã na Cazé TV, porque 2024 é ano de Olimpíada e ano de Cazé TV. Até amanhã, tamo junto. Essa transmissão é um oferecimento de... Tá falando da Elite. Hellmann's. O sabor irresistível da verdadeira maionese.